Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Yeah! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 quanzas, o make é todo teu! <laughs> Com 200 quanzas tens um gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sei caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 quanzas dou um giga e meio a todo o Vem sem demoras, tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 coisas o mic é todo teu. Um dia, um giga, um giga, um dia, um, um dia, dia, um dia, um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa a tua amiga. Big Net, um GB por 500 Coisas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já hoje, um entra Unitel e carrega o teu plano Big Net, um gigabyte por 200 Coisas, Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 Coisas, o Mike é todo teu! Com duzentos quanzas, tens um gigabyte Isso é algo muito raro Essa é a única vez em que o barato não sei caro Calma, que eu não fico para trás Com 500 quanzas, dou um giga meio a todo gás Round Relaxa, tudo que é bom Vem sem demoras, tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 quanzas, o um Mike é, é todo teu. Um dia, um giga, um giga, um dia um, um, dia, um dia, um dia, um dia, um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa a tua amiga. Big Net, 1 um por 500 coisas a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já um ao Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 um gigabyte por 200 coisas Unitel. Bem-vindos a... comunicação. Calma, Eu calma, não, não faria. Mas pela assista... Pela Saudações, família! Sejam todos bem-vindos ao Fly Podcast, este que está programado para ser o episódio 179. Uh, e nós, por hoje, temos um grande objetivo. E penso que você que está aí do outro lado uh, vai gostar imenso do, do nosso propósito do programa de hoje, partindo do princípio que o Fly Podcast, além de ser um programa de entretenimento. É também um programa onde a gente partilha o conhecimento, é também um programa onde a gente, uh, por norma, informa uh, e traz aqui assuntos que podem, de algum modo, agregar uh, mais valências no teu dia a dia e no teu modo de vida, não é? Bem, uh, eu não vou deixar de partilhar convosco uma inquietação que nessa altura paira sobre a minha cabeça. Nós atrasamos o programa e peço desculpas, mas uh, também acabou por ser um bocadinho estratégico. Porque, infelizmente, hoje é um dia uh, que os vizinhos ao lado estão a comemorar, infelizmente para nós, óbvio, infelizmente para eles, que é um dia de alegria, alguém fez anos, completou mais um ano de vida, e isso no final do dia é muito importante. Mas, uh, para quem conduz um programa como nós, aqui no, no terraço, que é um espaço aberto, uh, é, de certa forma, um incômodo. Eu não sei se, se vocês conseguem ouvir... Não, não estão a ouvir, não é? Não, não, vá lá, põe, põe um ruído, põe, põe, tira, tira, isto para o pessoal sentir. Exato. Uh, talvez podem... Não, não, só só rapidinho. Uh, talvez conseguem ver um pouco o semblante no meu rosto, que não é habitual, nós começamos o programa com muita alegria. Esse não seria uh, diferente. Mas lá está, né? há coisas que para um espaço como o nosso não conseguimos ter controle. Uh, e há muita gente que diz: Ah, mas devias mudar o espaço porque depois tens as condições climáticas e uh, coisas do género. Mas não, nós adoramos estar aqui. Repara, tem uma vista maravilhosa, né? é? Por quem tem o privilégio de fazer um programa com a Assembleia aqui atrás? Acho que ninguém. Então, queremos ser os únicos nesse quesito, queremos tirar proveito o máximo do espaço que nós temos. É o que nós temos nessa altura e é óbvio que se existir aqui uma oportunidade melhor, nós iremos abraçar aqui com muito amor porque isso é o que nos caracteriza. Mas deixa-me também mandar um abraço a quem está aí do outro lado. Talvez o Jurelson Gustavo, o Gex Production, a Eva Maria, a Tamara Moço, um, o Gildo, o Junilson, a Claudina, o Evanil de Santos, a Duelma, o Eliseu Toliua, o Gideon Silva, o canal Repetroep, o, Adel o Adelino Sadraque. O Paulino Guidione, a Evânia Pereira, o Santiago Mumboca, o António Temor, o MC Kennedy, o Benjamin. Temos, temos aí muita gente a assistir. Partilha esse conteúdo. É importante que mais pessoas estejam cá. A Tamara diz que é de Benguela. Benguela está na casa. Um abraço ao Moisés, também deixa aqui um sinal. Um... Vamos já fazer aqui uma introdução do programa, mas alertar-vos que. Na quinta-feira vamos ter a batalha da RRPL. Nós teremos o Mafia contra o Mil Gigas, um grande clássico. Fizemos há pouco a semifinal e quem esteve lá testemunhou mais uma vez o que aconteceu, porque a RRPL é um programa único, não há igual. É com maior satisfação que eu encontro-me ali a fazer as batalhas sempre que é possível. Alto, Eu, eu, eu acho que eu estou a ficar velho porque eu estou a ter problemas graves nas costas e às vezes estou aí no palco por ficar de pé durante horas a tentar hidratar-me, sentar um bocadinho. Este foi o meu pior ano no que toca conforto dentro do palco. Eu amo aquilo e vocês sabem, mas honestamente falando, eu tinha que me ajeitar de todas as formas. Nunca me senti assim. Eu não sentava no palco durante nove anos. Eu não sentava no palco. Eu estou a sentar. Tenho tido consultas, né? Porque estou preocupado, óbvio. Mas a paixão, o amor, nos traz teimosia. Tem é um gajo apaixonado, né? É, ele é teimoso. Então diz: não vai aí, está a te fatigar. Ele, é. ele continua lá. É a paixão. Tu não tens controle. Não é sobre ti, é sobre os teus sentimentos. Então, isso é sobre os meus sentimentos. Um, um abraço ao Jadigar Amazonas a Anas, Nasus, desculpa a Nasus, que diz eu te amo, obrigado meu irmão, obrigado pelo carinho eu estou só aqui a pegar o meu telefone para partilhar, façam o mesmo né? vamos já iniciar o programa, é um programa importante então, conclusão, amanhã 21 horas no canal da RRPL, já lançamos o trailer há pouco, 21 no canal da RRPL estaremos em, em direto não, desculpa em direto é aqui, e a cores estaremos a lançar a primeira batalha da semifinal, a grande semifinal dos réis do rompimento. Máfia versus Valdemar. M mil gigas aí, estou tonto já. É o som que está aí do outro lado. <laughs> ah, o som é terrível. Já tiraste o ruído, não é retórico? Apareceu a música do Confi no programa, pá, direitos do autor. Mas não tem ninguém na festa que parou para ver o programa? Só para dar um recado aí, olha. Vocês estão a incomodar a Moniga Fly Squad? Diminuam isso. Eu posso medir. aqui o Make Money, o Make Money, a dizer uns pagos aí. Ainda lembras do Make Money, né? Nice. <laughs> <laughs> então, vamos lá. É um programa de saúde pública. Você que está aí do outro lado, seja bem-vindo a um dos programas mais importantes que a gente tem, porque isto é um alerta, como é de conhecimento público, eu preocupo-me sempre com a saúde, em todos os aspectos, física e mental, e até financeira também, dos meus seguidores ou aqueles que nos rodeiam. Então a intenção de dar informação, de dar a conhecer aqui algumas coisas que provavelmente não estão sob o nosso alcance, acaba por ser uma pauta do Fly Podcast. É importante que você, do outro lado, esteja atento, que absorva a informação que será dada e não seja egoísta, Partilhe com mais pessoas porque é extremamente relevante. Este é um momento especial de reflexão e conscientização no mundo que abraça o rosa para combater o que é tão desafiadoramente cinza. Entenda, eu estou de rosa e é a marca que as pessoas adotaram para representar esta luta. Logo, é outubro, é o mês que a, que a cor rosa acaba por ter destaque porque nós nos vestimos apenas com uma cor e sim uma promessa. Uma promessa de que juntos podemos iluminar as sombras que o câncer da mama lança sobre vidas e famílias. Este é o mês que celebramos a força, a coragem e a resiliência de sobreviventes e reacendemos a nossa luta incansável por um amanhã livre de câncer de mama. Convido-vos a vós, juntarem-se a nós, nesta jornada de conscientização e ouvir as histórias inspiradoras, a aprender, a se envolver e a questionar. Senhoras e senhores, deixam-me então dar as boas-vindas aos meus convidados de hoje. Vou... Cumprimentar aqui a minha convidada, a primeira vez que se encontra aqui, Lusmira João. Seja bem-vinda ao Fly Podcast, Lusmira. Boa noite, Fly. Obrigada pelo convite que uhum. foi formulado. E boa noite a todos os seguidores. É um prazer ter-te aqui, Lusmira. É o um prazer é todo meu. Vamos também virar aqui, não é? A, a primeira vez, penso que é a segunda, a, o nosso grande convidado, o poeta dos pés descalços, o escritor Ângelo Reis. Nós estamos, uh, mais uma vez, Fly, gratidão pela. Pela oportunidade, né? porque uhum. esse nível de consciencialização uh, devia ser não só por parte de, da pessoa que é o Flash Squad e a sua equipe, mas uh, é um nível de consciencialização que todos os de uma forma geral, devíamos ter. Né? E infelizmente. Não está ligado, só. Pois, uh... Aqui está tudo... pois dizia, dizia eu que é importante que haja, que haja este nível de consciencialização, não só por parte do Fly Squad, né? mas por parte de todos os angolanos. E acima de tudo não é só a questão da consciencialização, mas da passagem da informação. Porque informação é poder, não é? Eu, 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 eu agora fico um pouco curioso, Ângelo, quando tu uh, realças que este nível, uh, e aqui há é dois termos que penso que é uma questão de região: consciencialização e conscientização, não é? Uhum. Pois também podemos abordar isso nessa na vertente linguística. Mas eu fico curioso, dizia eu, uh, o facto de fazeres a referência de que não devia ser apenas nós, mas sim uma sociedade. E a pergunta que vai é: não há essa consciência por parte da sociedade em falar sobre assuntos do género? Eu eu, eu eu ao falar nessa vertente eu tenho que olhar para uma angola uh, limitada de crenças padrões uh, tradições e uma uma olhar para uma sociedade muito conservadora e uma sociedade patriarca e ao mesmo tempo um tanto ou quanto machista perdoem-me aqui falar desta desta maneira né mas eu venho de uma de uma família de machistas e geralmente é-nos ensinado que os homens não choram, que os homens devem manter o pudor e o segredo, e isso depois é passado de geração em geração. E obviamente que, se tivermos que falar, por exemplo, em assuntos tão pertinentes quanto o câncer da mama, uma verdade, e verdade se diga, que apesar de todas estas campanhas de conscienciatização e consciencialização que vão sendo feitas em torno. Das várias, uh, várias organizações, uh, pouco ou quase nada se sabe sobre o câncer da mama. Uhum. Ainda é um, tabu, é um tabu. Não só no seio das mulheres, vou repetir, porque muitas vezes nós associamos as doenças a fatores regionais, a fatores tradicionais e a crenças. Então uh, nós temos que separar aqui, uh, de uma certa forma, o joio do trigo, não é? uhum. Então. Ainda há muitas limitações no ponto. Também sentes isso, Luzmira, a nível de limitações. Sim, sinto, uh, sinto uh, particularmente porque sou ativista e enquanto ativista eu lido diariamente com esta com este grande desafio. Uh, infelizmente, tudo o que o Ângelo esteve aqui a dizer faz algum sentido, aliás, faz muito sentido. Uh, infelizmente, fatores que deviam ser influenciadores positivos uh, no combate àquilo que é que é a doença, que é a patologia em si, o câncer da mama, uh, acabam sendo muitas vezes posto de parte porque as pessoas, acreditam que por falta de informação... Uh, questões culturais, uh, questões de religi religi religiosidade, as pessoas acabam cometendo uh, um erro muito grande. Eu, em particular, fui diagnosticada com cancro da mama aos 29 anos, hoje tenho 41. Passaram-se 12 anos. Tu não pareces ter 40 anos? Tenho, tenho 41. Permitam-me que lhe diga isso. Obrigada, ah. vou encarar como um elogio. Obrigada. Muito nova, sim. E muito bonita também, diga-se passagem. Muito obrigada, uhum. muito obrigada, pai. E então o que que acontece? Quando eu fui diagnosticada com cancro da mama aos 29 anos, estava, uh, claro, na flor da idade, com muitos sonhos, planos e projetos. E hum, era uma estudante universitária na altura, uh, estava a fazer o curso de engenharia de eletrônica e telecomunicações já no terceiro ano. Uh, trabalhava numa empresa de telecomunicações, no setor de telecomunicações, uh, e foi um desafio muito grande assim de repente aos 29 anos receber um, um diagnóstico de câncer. Primeiro, porque a sociedade eu, primeiro, eu não estava preparada para aquilo, uh, porque sabemos que o câncer é aquela doença muito invasiva e muito associada à morte. Uhum. Toda a informação que eu tinha naquela altura estava de alguma forma ligada à morte. Todos os casos que eu acompanhava, com exceção do caso da Ana Maria Braga, que é atriz brasileira, com êxito, eram casos que no final acabavam em morte. E fora isso, eu tenho um fator oncológico na família e já tinha perdido pessoas com cancro. Não o cancro da mama especificamente, mas outros tipos de cancro. Então, isso para mim foi o. Um foi horrível, foi péssimo uh, e foi preciso ter uma estrutura muito forte e com um suporte psicológico muito grande e todo o apoio da minha família, em particular, que fez toda a diferença, porque também temos que chamar aqui esse fator: o envolvimento das pessoas que estão ao nosso redor uhum. neste processo. Muitas vezes as pessoas só não, só não vencem esta luta porque de facto não têm esse suporte da família uhum. e muitas vezes a família só não dá o devido suporte porque também não têm informação, não sabem como lidar com esta uh, situação. É uma doença que, como sabemos, uh, afeta de várias maneiras as, as pessoas uh, que a cometem eu, eu peço desculpas em cortar. É assim, nós iremos perceber aqui e fazer uh, menção a quem está aí do outro lado, uh, que o facto temos aqui dois convidados que, a nível de formação, não são especialistas na área. Mas, como sabemos todos, o Fly Podcast tem uma característica que é fundamental expor aqui. Que são as experiências? Nós trazemos cá pessoas que viveram coisas, uh, que podem nos falar uh, como foi o processo e essa experiência muitas das vezes deve ser relatada num espaço como esse. Então, Ângelo uh, e Lusmira, enquanto convidados, podem falar na primeira pessoa o processo, até porque foram vítimas desta doença, é uma doença, não é? é doença. Exatamente, foram vítimas da doença e, e sobreviveram ao cancro da mama, portanto, uh, mas nós iremos compreender aqui essa péssima experiência uh, entre as causas, as soluções, um pouco mais lá para frente. Mas eu quero fazer aqui uma, um rastreamento sobre, e a pergunta vai servir para os dois, uh, sobre o que é propriamente o cancro da mama. Deixa-nos vir a falar. Prontos. Uh, dizer que, no geral, o cancro recebe o nome do órgão que ela comete. Na verdade, o cancro propriamente é uma espécie de tumor maligno. Existem dois tipos de tumores: uhum. os tumores benignos, que são aqueles tumores uh, que podem crescer muito, que, são, que, dão, que dão dores, são uh, doloridos e que, quando diagnosticados e tratados, eles têm uma cura definitiva e que não necessariamente passa por, por uma amputação. O cancro é o tumor maligno, é aquele tumor que tem a particularidade de disseminar para outros órgãos. Ou seja, ele de forma inicial acomete um órgão, no caso a mama, uh, e por isso ele ganha o nome de cancro da mama. Uh, mas tem a particularidade que se ele não for diagnosticado precocemente e ter um tratamento adequado, então uh, disseminar uh, para outros órgãos é o crescimento anormal das células. Como sabemos, o nosso corpo é constituído por vários elementos, entre eles as células. Essas células, por algum motivo, que pode ser eh, genético ou outras causas, uh, então de repente passam a se desenvolver de forma desordenada. Uhum. A partir do momento que as células começam a crescer de forma desordenada, ele cria este tumor e que ganha o nome de tumor maligno. Uhum. Acontecendo na mama, automaticamente ele ganha o nome de cancro da mama, ou seja, o cancro é o crescimento anormal ou proliferação das células, causando um tumor uh, que tem a particularidade de ramificar outros órgãos. Uhum. Ok, Ângelo, quer acrescentar também alguma informação sobre isso? Uh, se calhar as pessoas devem estar um bocado céticas e atónitas do outro lado da, da linha, se perguntado, mas por que é que um homem. Está uh, num programa a falar sobre o câncer da mama. Uhum. Porque 10% dos homens a nível mundial, apenas 10% dos homens, contraem o câncer da mama. Uhum. E, obviamente, eu estou aqui na primeira pessoa para testemunhar que eu fui vítima, uhum. permita-me aqui o termo, de um câncer maligno. Uhum. Uh, assim como a minha companheira guerreira aqui do lado. Uhum. E, de uma certa forma, nós temos que. Mais uma vez, consciencializar e conscienciatizar os homens de que existe uma realidade que é uma realidade ambígua, que é uma realidade feroz, é uma realidade mortal e que existem homens e mulheres morrendo por causa desta patologia. Muitas vezes, em função daquilo que é o desconhecimento e a falta de comunicação. Embora, embora. Se fala todos os santos anos sobre o câncer da mama, principalmente no mês de outubro. Mas uhum. aqui está, a consciencialização e a passagem da informação deve ser feita não somente em outubro, mas durante o ano todo. O ano todo. Porque uhum. se nós usarmos o rosa apenas no mês de outubro, o que é que vai acontecer? Calma. Durante eu... o resto do ano vão morrer milhares de pessoas. Ah, eu, por causa eu, da eu, eu, eu naturalmente Exatamente. tinha que preparar aqui questões que fossem de acordo com aquilo que é. Uh, o nosso objetivo hoje a nível do programa, uh, dizer-vos, que o Ângelo sabe bem que nós, por norma, eu não sou de seguir padrões. Eu não sigo padrões, não é? Mas existem assuntos que têm uma extrema sensibilidade. Então, um vem informar aqui as pessoas com substância. Logo, eu sinto a necessidade de dar sequência a um misto de perguntas que existem para tentar ilustrar quem está aí do outro lado. Uh, e não são poucas pessoas. Uh, no sentido de uh, torná-las bem esclarecidas sobre isso. Eu fiz uma primeira questão e a Luzmira respondeu muito bem. Uh, então, ia partir agora para a segunda, a uh, tentar perceber aqui quais são os fatores de risco para o câncer da mama. Prontos. Então, eu ia começar por dizer que o cancro na verdade, é uma doença multifatorial. Ele depende de muitos fatores. O único cancro que tem uma causa provável é o cancro do colo do útero uh, e que é desenvolvido por causa ou através do, do vírus do HPV, que é um vírus de transmissão sexual, mas que também é prevenível através da vacina do HPV, que é uma vacina que não faz parte do nosso sistema de saúde pública, mas existe e que toda mulher ou toda criança, a partir dos 9, dez anos, deve fazer como forma preventiva. Uh, agora existem N fatores que levam ao surgimento de um cancro. O primeiro fator de risco para o surgimento de um cancro é ser um ser vivo, é ser pessoa. Qualquer ser vivo pode desenvolver um cancro. Associado ao, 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 ao ser vivo uh, existem fatores genéticos, existem fatores hereditários, existem fatores ambientais: o uso excessivo de álcool, o sedentarismo, uh, o uso de estereo, estrogênios. Uh, a obesidade, uh, a primeira menarca, ou seja, uma menarca precoce, uma menarca precoce é quando o primeiro período menstrual aparece antes dos 12 anos de idade e a menopausa tardia, ou seja, meninas que hum. tenham o seu período menstrual, o primeiro período menstrual, a primeira hum. menstruação antes dos 12 anos de idade, são potenciais hum. candidatas a desenvolver o cancro da mama. Sim. Mulheres que tenham uh, a menopausa depois dos 55 anos de idade, também são potenciais candidatas a desenvolverem o cancro da mama. Mulheres que fazem uso de anticoncepcionais uh, durante muito tempo, cinco anos seguidos, 10 anos seguidos, também são mulheres potenciais candidatas a desenvolverem o cancro da mama. Maternidade tardia, aquelas mulheres que, por Enes motivos vão adiar da maternidade não eu quero me formar não eu quero ter uma uma, uma carreira profissional sólida e então uh, tenham a primeira maternidade ou seja o, o primeiro filho depois dos 30 anos também acabam sendo uh, mulheres com um potencial risco de desenvolver o cancro da mama mas face também a esta situação do, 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 do daquilo que, que são as causas existem os métodos de prevenção ou uh, aquilo que nós podemos chamar de prevenção e e existem tratamentos Pode... também que deixa, fazem toda a de diferença. deixa só, para depois não perder o, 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 o raciocínio. E uh, as miúdas com 12 anos... A partir dos 9 anos de idade. Dos 9 anos. Antes de terem a primeira relação sexual já começam a menstruar, é um potencial. Ah, pronto, as meninas que começam o período menstrual antes dos 12 anos de idade, entre os 10, 11, infelizmente são candidatas a desenvolverem um câncer da mama, segundo a literatura. Uau. Exatamente. E então, não tem como impedir isso? Ah, uh, pronto, na verdade o que ela vai fazer é prevenção. É prevenção é evitar associar a este fator genético outros fatores. Como o sedentarismo, ou seja, a obesidade, uh, o uso excessivo de álcool, exposição à radioatividade. Uh, todos esses fatores, quando nós já temos um fator uh, patente, devem ser evitados de modo a, a cautelar uh, o possível surgimento da doença. Estar atento, mais do que tudo, vigiar, conhecer o nosso corpo, uma vez que o nosso corpo é, é, é todo um sistema em é interligação de vários elementos que conversam entre si logo, quando alguma coisa no nosso sistema não está bem, ele tem a capacidade de gerar um alerta. Uhum. Esta alerta em medicina ou em saúde, nós podemos entender como sinais ou sintomas. Uhum. Sinais é tudo aquilo que nós vemos, como alteração da mama, que pode aparecer em forma de casca de laranja, o surgimento de um nódulo, a saída de secreções mamárias para uma mulher que não esteja amamentar, ou seja, uma mulher que não esteja amamentar não pode deitar nenhum tipo de secreção na mama. Não importa se a cor do líquido, ou da secreção é branca, é da cor d'água, é da cor do sangue, ou é da cor do pus. Não é normal uma mulher que não esteja a amamentar uh, ter qualquer tipo de secreção. É um sinal de, é um sinal de alerta, uh, é a indicação de que alguma coisa não está bem. Uh, esses nós vamos considerar cientificamente como sinais, aquilo que nós conseguimos ver. Uh, e para aquilo que nós não conseguimos ver, nós vamos sentir o cansaço excessivo sem que haja uma causa provável, uh, maus-estares constantes sem que haja uma causa provável, poderão ser sinais de alerta, não necessariamente para o surgimento de um cancro, mas para outros, outras patologias também. Deixa-me só virar a audiência e dizer o seguinte. Eu vejo aqui muitos rapazes, você que é homem, provável, provavelmente não, todo homem tem uma mulher ao lado. Uma irmã, a mãe, uma tia, um, uma prima, uma amiga, a namorada, a mulher, uma filha. Portanto, preste bem atenção no que está a ser dito aqui. Se a tua a companheira, se a mulher com quem tu convives, é, com laços sanguíneos ou não, não está a ver o programa, você vai passar essa informação, você vai alertar que os fatores estão aqui. Nós vamos tentar compreender e vos dar. Eu acho isso muito importante. Aliás, e se não tiverem, peguem esse link, partilhem, espalhem as vossas mulheres, os vossos homens, uh, aqueles que vocês conhecem, não importa o grau de relacionamento, partilhem com o objetivo, com o objetivo de terem a informação. Olha aí. O Evanildo diz que nunca soube que existia cancro da mama para os homens. E essa pergunta vai para o Ângelo. Ângelo, os fatores de risco para os homens. Oi são Pô, são, quero um café. são precisamente os mesmos os que, mesmos para as mulheres atenção que uh, eu eu comecei a perceber que estava com um tumor numa coisa de dois anos ainda durante a pandemia aliás naquela altura quando eu vinha ao programa eu já tinha um nódulo na mama esquerda eu tinha um uma espécie de uma bola que tinha era muito pequenina na altura tinha uma coisa de um centímetro mas depois começou a crescer a crescer e em 2022 essa mesma bola, ou esse, tumor, esse tumor ficou com 3 cm de diâmetro. E eu comecei a sentir realmente todos esses maus uh, sonolência muito grande, uh, dor de cabeça, uma fadiga física enorme. E o que é que acontece? A, a bola ou o tumor começou a ficar avermelhado. Embora nunca tenha deitado nenhuma secreção nem nenhum líquido dava realmente muitas, muitas dores. E foi nessa altura que eu fui ter com a com a cirurgiã, né? E disse: Olha, Sr. Doutora, na altura o que me tinha sido dito é que eu tinha um tumor benigno. Uhum. Não era um, um não era um tumor maligno. Entretanto, eu marquei a data para a operação, e na, na altura da operação, a médica olhou e disse: Não, olha, Sr. você está aí com um tumor muito grande e vamos ter que lhe amputar a sua mama esquerda. Uhum. Tanto que me foi amputada a mama esquerda, isto no dia 8 de novembro do ano passado, não é? E no dia 28 de novembro, depois de terem levado o tumor para ser analisado, foi-me dito, pela mesma médica que me operou, que eu estava com um câncer maligno. Maligno? Então, câncer maligno. Então, Ou um tumor é um tumor maligno. Um tumor maligno. Uhum. Então, na verdade, aquilo foi como. uma maligno, então tu não tens hipóteses, né? Não, o maligno é aquilo que eu expliquei que tem a particularidade de, de ramificar outros órgãos. Exatamente. E é assim, por assim isso que ele do toma corpo. O nome, assume o nome de cancro, porque tem a particularidade de, se não for diagnosticado e tratado devidamente, diagnosticado precocemente e pois tratado é. devidamente, então, disseminar para outros órgãos. Pois Aí é. este processo é que normalmente chama-se de metastização, é quando o tumor primário uh, acomete um outro órgão. E, na verdade, a ver, falar isso para mim foi como um balde de água fria, porque, uhum. apesar de eu ser uma pessoa informada, permita-me aqui o termo, eu tive que estar a fazer pesquisas a nível do Google, e, infelizmente, mesmo a nível de informação primária na internet, nós não temos uh, uma informação concisa que nos permita, por exemplo, uh, determinar qual é a cura do câncer. Nós não encontramos. Então, oh, vamos chegar aí. Vamos chegar então, aí. automaticamente aquilo alterou. Uhum. Toda eu tô a minha vida, estrutura. Né? Eu tô... imagino. Completamente. Olha, uh, eu, eu, pronto, uh, a, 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 a Luzmira estava a dar continuidade, depois de ter falado sobre os fatores, presumo que ela tinha mais uma informação a acrescentar relativamente a isso, uh, a não ser que eu possa fazer aqui a uh, próxima questão. Pode fazer a né? próxima questão. Uh, como a, det a detecção de precoce pode uh, melhorar as taxas de sobrevivência? Prontos, uh, faz toda a diferença uh, que o tumor seja diagnosticado no estadio muito inicial, porque na verdade o, o campo tem quatro estadios, vai de um a quatro. Uh, e quando nós estamos no um e dois, nós estamos na fase inicial da doença. Significa que o tumor ainda é muito pequeno e tem menos probabilidade de ramificar outros órgãos. Quando já está num estadio mais avançado, do tipo 3, 4, o 4 é, é, é paliativo, o 4 é aquele caso em que, em que não existe hipóteses, uh, cientificamente não existe hipóteses, ou seja, a hipótese de cura é muito mais reduzida. Porque quando diagnosticado precocemente o cancro da mama em particular, tem até 95% de cura. Uh, mas quando já está num estadio muito avançado, como o estadio 4, que já é um estadio paliativo, o tratamento já não é curativo. O tratamento é simplesmente para paliar, é para ajudar que a pessoa tenha mais algum tempo de vida e com alguma qualidade de vida. Mas a, associado a isso, tem um elevado risco do tumor já disseminar para os outros órgãos, fazendo então que a pessoa fique muito debilitada uh, e que tenha um tempo de vida mais curto. Mas quando diagnosticado precocemente, como foi o meu caso uh, uh, em particular, Uh, nós temos uh, muito tempo de vida e com qualidade. É aquilo que eu disse que eu fui diagnosticada há 29 anos, em 2011. Hoje estamos em 2023 e eu estou com 41 anos de idade. Uh, eu, quando fui diagnosticada o cancro, não, não tinha ainda tido filhos. Uh, mas depois de todo o tratamento, todo o processo, porque inicialmente eu fiz uma cirurgia conservadora, porque o tumor estava no estado inicial, foi-me retirado o primeiro quadrante da mama. Em que estava alocado o tumor. Uh, mas depois eu tinha indicação para fazer, então, oito ciclos de quimioterapia e radioterapia. Uh, fiz os oito ciclos de quimioterapia, que é o processo mais sofrido, Você é o processo risa, que mais. Uh, com o impacto mais negativo um, na fase da doença, uh, isso também varia de pessoa para pessoa, porque para algumas pessoas o processo mais difícil é quando passas por uma amputação. Então, para mim, que já tinha perdido a mama, já tinha saído de uma amputação, ter que passar por aquele processo de quimioterapia, perder o cabelo, cair as unhas, ficar toda queimada, tu ficas completamente queimada com o próprio tratamento, escureces. Uh, Uh, a pistanas, as pestanas, as pestañas, as tudo cai tudo e uh, então isso afeta é muito a, base, a autoestima. É, a base, é a base de comprimidos, não? Né? É, não, não é a base de comprimidos. Depende, porque na verdade o tratamento Varia também com o estadio em que a doença foi diagnosticada. Quando a doença é diagnosticada no estadio inicial, independentemente do tipo de tumor, porque existem vários tipos de cancro da mama, só para o cancro da mama existem outros subtipos. Existem uns que são mais agressivos e outros que são menos agressivos. E o tratamento varia também em função do tipo de tumor e o estadio em que a doença foi diagnosticada. Eu, por exemplo, pronto, como estava a dizer, fiz a cirurgia conservadora. Uh, mas depois verificaram que já havia uma invasão intradutal, ou seja, o, o tumor já tinha, já tinha mais 21, além do nódulo na mama, eu tinha mais 21 gânglios nas axilas, ou na axila, e isso então fez com que uh, me, fosse, me, me fosse de facto feito aqui uma, uma como é que eu digo... Uma outra cirurgia na sequência, que foi a remoção total da mama, no caso, a mama que estava cometida com, com o cancro. Ou seja, primeiro fiz uma, uma cirurgia conservadora, uh, depois fui, tive que fazer uma mastectomia, e seguida de oito ciclos de quimioterapia. O ideal, para o meu caso, era fazer radioterapia, que na altura era um tratamento indisponível em Angola. Uh, então, pronto, mandaram-me juntamente cá para Portugal para fazer o tratamento de radioterapia, só que. Foi um processo muito burocrático entre tratar os documentos e tudo mais. até chegar ao Portugal, eu já tinha perdido o critério do tratamento, porque entre um tra tratamento e o outro por serem tratamentos coadjuvantes, eu, eu perdi o critério e isso fez com que eu levasse o risco de uma recidiva. Uma recidiva significa quando o tumor volta no mesmo local. Independentemente de amputarem, quando se trata do câncer, ele tem essa particularidade. Amputam uma, o membro, uh, mas se já houver, então, aí ramificações, o tumor volta no mesmo sítio. Uh, então, o que é que se faz quando ele volta? Desculpa. E o que é que se faz quando ele volta? Vai ter que passar por toda outra vez por todo o tratamento e, em função da resposta do organismo, uh, então. Ou tu vences, uh, ou então o, o final é. é aquele que nós já sabemos, que normalmente nem todos os tumores, uh, pronto, nem todas as pessoas saem vitorio, vitor, vitoriosas nesta luta, né? Hum. Uh, e é basicamente isso. Ok. Um, eu também quero entender aqui uh, quais são os métodos eficazes no autoexame uh, da mama. O, o autoexame da mama faz toda uma diferença. Hum. É um exame físico que toda a mulher. Homens e Homens mulheres, e ter, porque é aquilo que o Ângelo esteve a dizer exatamente. Vamos ouvir os vamos, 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 dois lados, aqui, não é? Sim. Uh, por exemplo, a, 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 o Ângelo foi, foi na altura, pouco depois de ter passado aqui por nós. Uh, foi, naquela altura eu já estava com. com já estava. Já, já sentia um nódulo na mama esquerda. A Lusmira foi em 2011. Em 2011. Ok. O que vos levou. A fazer esse autoexame, era alguma desconfiança ou desconforto? Na verdade, no meu caso particular, foi um desconforto, porque eu comecei a sentir um carocinho estranho, e ainda me virei para a minha esposa e disse: Olha, mulher, eu, eu estou a sentir algo diferente na, na mama esquerda. É, pá, eu sentado entediado em frente à televisão, mas depois disse: é, pá, Isto não deve ser nada. Só que depois de seis meses, aquilo que era uma coisita pequenina começou a crescer, e foi aí que me preocupou. Porque depois a esposa estava sempre a dizer: tens que ir ao médico, tens que ir ao médico. Mas eu fui atenuando até uma determinada altura, que ficou com dois centímetros. E eu disse: Espera aí, isto não. algo não está. algo de, de errado não está certo. Permita-me aqui a redundância do termo. Uhum. E foi assim que, que eu descobri que tinha um tumor. É exatamente aqui no lado esquerdo, é isto? Depende, há pessoas Depende. que sejam. Ele pode na... ser no. no, no... Esquerdo ou direito e também pode ser bilateral, pode ser nas duas mamas. Nas duas? Em simultâneo ou de forma. Uh, uh, como é que eu digo? Faziada. Uh, no meu caso em particular, eu, eu descobri de forma involuntária. Uh, eu ainda não tinha consciência da existência do autoexame nem da sua importância. Mas do câncer consciência. Eu sabia que existia câncer, mas assim muito, um vias, muito, né? vagamente, é. É. muito vagamente. Muito uh, vagamente. E o que é que aconteceu? Eu fiz a palpação de uma forma involuntária porque na verdade eu também já tinha aquele hábito de, de olhar para o meu corpo. Uh, eu gostava sempre sempre me achava sempre me achei muito bonita e, a, e, a, e as minhas mamas de facto eram muito bonitas uhum. e então eu tinha aquele depois do banho enquanto tivesse a me vestir me olhar no espelho olhar para a minha mama e tocar e palpar e naquilo de palpar a minha mama de verde, eu percebi que tinha de facto um nódulo mas também muito pequeno quase que não se sentia e então fui palpando, o primeiro dia estava ali segundo dia estava ali uma semana estava ali logo depois de uma semana eu comecei logo a comentar com as pessoas oh, eu tenho estado a, palpar a minha mama, mas sinto que tenho um caroço e falam, ah, isso é normal, isso não é nada e tudo uhum. mais mas um mês depois eu comecei aquilo começou a me despertar muito a curiosidade e fui investigar, naquilo de investigar eu cheguei até o cancro que o um nódulo podia ser um tumor benigno como também podia ser um, um cancro e isso despertou muito a minha atenção e fez com que eu recorresse logo ao hospital só que na altura, quando eu fui à procura dos serviços, na altura no, no, no centro de Oncologia Uh, eles disseram-me que só recebiam casos confirmados de cancro uhum. e que não podiam, não podiam me dar nenhum nenhum tratamento mas pediram que eu fizesse uma ecografia mamária porque também por causa do fator de dado pensavam que era impossível desenvolver um cancro da mama não tinha critério para fazer para fazer uma mamografia que era um exame mais específico ou uma biópsia e, e, qual, e então... qual é o da mamografia nisto? Então, na verdade, eu fui para fazer a ecografia mamária, e quando fiz a ecografia mamária, o médico, os médicos disseram-me que era um tumor benigno, também como o caso do anjo, e pediram-me que voltasse seis ecografia meses. Ecografia mamária depois. é a mamografia? Não, ecografia mamária é um exame, é mesmo uma ecografia, que é feita com base, em um estudo que se faz para poder. Verificar alguma, alguma anomalia. Uhum. A mamografia é o mais profundo. Uhum. A mamografia já permite verificar o, o tumor e o tipo de tumor. Uh, com então, o, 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 associado a uma biópsia. Que é o exame mais concreto, no caso para o cancro, que, que permite determinar se de facto é um tumor maligno ou benigno e que tipo de tumor é, porque eu já disse que o cancro tem subtipos. Uhum. Uh, e então depois uh, de três meses. Eu já tinha feito a ecografia mamária, disseram que era uma coisa benigna e que estava tudo bem, e que eu voltasse seis meses depois. Mas, como aquilo fazia-me muita confusão, três meses eu vi que aquilo continuava aí, eu voltei outra vez a ir à procura de um médico e já tinha levado comigo o resultado da, da, da ecografia mamária. Logo o médico verificou o resultado da ecografia mamária, que dizia que era um tumor benigno, e papou a mama e viu que já, havia, já tinha um crescimento muito grande de, de, em três meses e achou que não era normal. Então pediu que fizesse uma biópsia, que é o exame específico que, que permite determinar se é cancro, ou seja, se é um tumor maligno ou benigno, e que tipo de, de, de no caso de ser maligno, que tipo de cancro é. Foi assim que eu, que eu fiz esta, esta biópsia e 15 dias depois tive o resultado que era um tumor maligno e depois foi para aquele processo todo do tratamento que eu já expliquei uh, cirurgia inicialmente depois quimioterapia depois devia ter feito a radioterapia mas era um tratamento indisponível no país não fiz fui para Portugal para fazer o tratamento e perdi o critério neste processo uh, porque estava em idade fértil eu estou ainda em idade fértil tinha aquele fator hormonal então, eu tive que fazer um tratamento para bloquear os hormônios, um bloqueador hormonal, que é uma terapia coadjuvante, uh, ou seja, uma hormonoterapia, e que eu tinha prescrição para fazer durante 5 anos. Ou seja, eu tinha prescrição para fazer a quimioterapia durante cinco anos, e aos 30 anos, então, em consequência do tratamento, fui submetida a uma menopausa. Uh, tudo porque, na altura em que aos foi 30. feito o meu, aos 30. Porque na altura em que me foi feito o diagnóstico, Angola não tinha disponível os exames de monostequímica, que permitia fazer o um estudo dos meus receptores tumorais, se eram positivos ou negativos. Então, por uma questão de segurança, eles puseram-me a fazer a quimioterapia durante cinco anos e induziram-me a uma menopausa. Mas um ano depois deste tratamento, eu voltei a investigar durante aquele tempo todo e descobri que era possível, mesmo já passando algum tempo, reavaliar a peça tumoral e descobrir se os meus receptores eram positivos ou negativos. Eu, como queria muito ser mãe e acreditava na maternidade, então fui atrás deste desafio. Fui para o Brasil, estando no Brasil, uh, pensei que podiam fazer esses exames através do sangue. E estando lá, disseram que não era possível para fazer uh, esses exames. Eu precisava de levar a peça tumoral, ou seja, o tumor que foi extraído da mama para o estudo. Uh, tentei entrar em contato com a Angola, a Angola dizia que não liberavam por questões por política... Através do, de quem tentaste entrar em contacto? Tentei contactar o hospital, ou seja, os meus pais foram até o hospital uh, uh, a ver se conseguissem uh, que liberassem esta peça tumoral sem êxitos. Então eu tive que voltar para Angola sem poder fazer esse exame e sozinha fui procurar pelo diretor do da Oncologia, uh, conversei com ele, expliquei a minha situação e pedi que ele liberasse simplesmente a peça tumoral. E ele foi acessível, uh, fez-me uma prescrição, mandou-me para uh, criar condições para poder fazer o estudo fora e que depois eu tinha autorização para levar a peça tumoral para fora. Eu fiz esse procedimento todo, quando consegui criar condições financeiras, voltei à oncologia, foi liberada a peça tumoral, fui para Portugal para fazer o estudo patológico ou dos receptores tumorais e verificaram que os meus receptores eram negativos. Uhum. E assim então cancelaram toda a medicação, que na verdade não, não devia ter feito, já aquela, aquela medicação coadjuvante. E de lá para cá eu só faço segmentos oncológicos. Inicialmente fazia de 3 em 3 meses, depois de 4 em 4, depois de 6 em 6 e agora faço de 1 em 1 ano. Ok. Ah, Ângelo, hum, a genética uh, influencia uh, no risco de ter o câncer, o câncer da mama? Com certeza que sim, claro. uh, Se nós tivermos algum parente, quer seja. Primeiro temos que olhar para os parentes de primeiro grau, né? Uhum. Que é pai, mãe, uh, uh, tio, tia, depois os avós. E se em algum momento algum deles tiver algum câncer ou, ou se alguém já tenha passado pelo processo, existe uma probabilidade de 99,9% de nós contrairmos um câncer. Mas atenção, nós também temos a olhar aqui para um fator que é a questão da gestão das emoções. Nós estamos a falar sobre a, a, a doença, né? e em algum momento as pessoas estão do outro lado devem estar em pânico. Mas nós nós temos que olhar para os fatores de dualidade. Como é que estão a gestão das nossas emoções? Nós sabemos que os, os cânceres têm esse fator genético e influencia por causa dos nossos parentes. Mas como é que nós, os angolanos, hoje estamos? Como é que são os nossos síndromes? O SR, o síndrome da reclamação. O SPA, o síndrome de, do, do. O SPA é o síndrome de, do, do processo acelerado. Nós estamos sempre muito acelerados, passamos a vida a reclamar. E nós temos que perceber que se, se a nossa, as nossas emoções não estiverem bem, em algum momento isso vai influenciar naquilo que são as doenças que nós contraímos. Portanto, por exemplo, uma pessoa que deliberadamente assalta um banco e ela sabe que está a assaltar um banco, 10 anos depois, se ela contrair um câncer, ela terá contraído -a em função daquele ato que ela tomou de, de forma deliberada. Então nós temos que perceber que a questão emocional também tem um impacto bastante importante sobre o bem-estar físico, moral, psicológico e espiritual do ser humano. Porque veja, veja bem, Flay. Uma faca é uma faca. Uma faca tanto serve para espetar alguém, para matar alguém, mas também serve para barrar a manteiga no pão. Uhum. O indivíduo que descobriu a fissura do átomo, do, da mesma forma criou a bomba atômica, não é? Então nós sabemos que a dualidade está em tudo. O bem, o mal, a saúde e a doença. Nós temos é que ter todo esse cuidado e essa empatia de tentarmos nos preparar para os dias de doença. Exatamente. Porque... Existe aquele ditado árabe que diz que quando amanhecer, não esperes que anoiteça. E quando anoitecer, não esperes que amanheça. Adquire da tua saúde a tua doença e da tua vida a tua morte. Portanto, isso é, isso é, isso é um fator estritamente de, do fórum. Mais do que as questões do fórum uh, uh, familiar, genético, nós temos que olhar para a gestão das emoções. Exatamente. Quanto é que nós reclamamos pela, por estarmos em vida? Como é que nós olhamos para o nosso próximo, o bem que nós fazemos? E eu não sei se o Fly se lembra, na, na altura, nós falamos, por exemplo, sobre a questão das quatro tipos de costura de ser humano: uhum. o vitimista, nós temos o angolano vitimista, nós temos o angolano observador, nós temos o angolano corrupto, mas depois temos o angolano super-herói. Então, eu olho, por exemplo, para, para a minha uhum. companheira Lourdes como. Uma super, super heroína, uma heroína como tantos super-heróis que nós temos no nosso país, que em função daquilo que é o seu bem fazer, por exemplo, tu és um super-herói, e se em algum momento uhum. uh, tu olhas para, tu, para ti próprio e dizes assim: Eu acredito que eu me posso curar, nós temos a cura para todas as nossas doenças. Exatamente. Sabe porquê, Flei? Porque nós somos co-criadores da nossa existência. Exatamente. Nós temos, todos nós temos dentro de nós um eu crístico que nos permite tanto curarmos como nos uh, nos afundarmos exatamente. porque é, é, é assim eu se perguntar assim, fly esquadro o que é que tu queres? a primeira coisa que vai acontecer é o fly de dizer aquilo que não quer ah, eu não quero ficar doente, eu não quero morrer agora eu não quero ser pobre, não a questão não é aquilo que você não quer é aquilo que você quer então esse síndrome de, de reclamação acompanhado por, por, esse, por esse pela preocupação porque nós nos preocupamos com coisas que nem sequer vão acontecer connosco. Sim, então, nós temos de ter aqui algum cuidado e alguma empatia a passar a informação, por formas a não, não assustarmos de, de, de forma, eh, permita-me aqui o termo, perversa, quem estiver do outro lado. Porque se nós os dois conseguimos nos curar, o primeiro fator que nos permitiu ter a cor foi, foi a nossa mente. A nossa mente, uhum. E a Monja Coa tem um ditado particular onde ela diz assim. Uh, a mente humana é mais poderosa do que cobras venenosas ou salviadores vingadores. Sim. Portanto, muito cuidado com a tua mente para tu não manipulares ninguém nem seres manipulado Imagina, por ninguém. E, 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 e no meio desse processo, nós também temos que olhar para uma questão que são os nossos pés programadores. Quem são os pés programadores? São todas as pessoas que de forma uh, envolvendo, mas numa envolvência positiva, nos ajudam. No processo da cura. Padres, pastores, palestrantes, professores, eh, nosso cônjuge amoroso, nossos irmãos, pessoas que estiverem à nossa volta e que nos ajudem a superar da doença. O que é que acontece? Por exemplo, ontem, ontem eu estive com uma guerreira, faz parte da, da Semana Rosa Angola, onde ela eh, deu o testemunho dela e disse que o marido, quando se percebeu que ela tinha câncer... Fugiu. Fugiu. Basou. Basou. Literalmente foi-se embora. Porquê? Sim. É possível. Porque você vive... nós vivemos numa sociedade onde a informação não é passada como deve ser. Oh, eu, eu me pergunto, Fly, quantos homens, porque desses 10% de homens a nível mundial contraíram um homem, eu não quero acreditar que em Angola eu seja o único que tenha contraído o câncer. Mas quem é que venha à tona dizer que eu tenho câncer? Olhe para o silêncio abismal dos homens. Porquê? Porque nós fomos ensinados na nossa sociedade, que o homem não deve falar sobre determinados aspectos. Porque nós somos muito machos. Por Por causa destas crenças. Olha uma crença. Dinheiro não cai do... É. Por que é que você repetiu isso? Porque está programado na nossa mente saber que existem esses fatores que nos condicionam até no processo da própria cura. Sim. Porque se você... No meu caso particular, quando eu percebi que estava com câncer uh, de mama... E fui evacuado posterior, Os mantras que eu fui emitendo, a, a fé que eu depositei na minha cura, é que me salvou. Veja as palavras de Cristo: Homem, a tua fé te salvou. Cristo, para, Cristo Jesus, para além de dizer aos seres humanos que os salvava, ele dizia sempre: Homem, a tua fé te salvou. Uhum. Porque tu podes estar com uma dor de cabeça muito grande, fly, e eu te dizer assim: Olha, tu tens este, medica este medicamento, tu vais tomar este medicamento. E tu vais ficar bom no stand. Na verdade, o que tu vai curar nem é o um medicamento, é a mas é a fé e a mentalidade que você vai depositar na cura. Quando estavas com a doença, tiveste um processo do género? Eu estive num processo não tão drástico, nem tão ambíguo como o da, da, da minha parceira, mas eu também sofri muito. Sofri porque fui vítima de um erro médio. Hum. Partilha connosco essa experiência na primeira verdade, pessoa. Para onde é que foi feito o tratamento? Foi feito cá. Numa primeira, primeira fase, eu fui operado cá e, e depois de ser operado, porque eu sabia que tinha um tumor benigno, foi o que os médicos disseram. Benigno. Benigno. Mas depois da operação e o tumor ter sido levado para ser uh, avaliado, avaliado, avaliado. Né? avaliado. No, isto foi no dia 8 de novembro, dia 28 de novembro de 2022, eu não me esqueço dessa data, foi-me dito que eu estava com um câncer maligno e tive que ser evacuado para exterior. Quem, quem disse? A médica que. Donde? Está aqui? Médica, cá. Mas atenção, Fly, hum. é, há aqui uma perspectiva e uma espada de dois gumes muito grande. Hum. Porque diz o ditado e muito bem que há males que vêm por bem. Hum. Talvez naquilo que é essa travessia pelo deserto, pelo qual eu passei, pelo qual a guerreira passou, Deus tivesse um propósito maior Exatamente. nas nossas vidas. Porque aí vem o um, um processo de metamorfose é, transformação. Exatamente. Atenção. Toda ação tem uma reação e toda a causa tem um efeito. Até o bater das asas de uma borboleta pode provocar um tornado do outro lado do mundo. Eu vou lhe dar aqui um adagem em particular que fala sobre esse aspecto. Havia um indivíduo que eh, estava para sair de casa porque tinha que ir trabalhar. Acontece que ele acordou, acordou tarde e chegou tarde ao trabalho. Ao chegar tarde ao trabalho. Ele foi despedido pelo patrão porque o patrão disse: olha, não é a primeira vez que isso acontece. Ao ser despedido do, tra do trabalho, ele saiu dali e a meio percurso do caminho teve um, um, um acidente. Nesse acidente ele encontra uma pessoa que era uma pessoa que ele já não via há muitos anos, uhum. que lhe dá uma oportunidade de emprego e ele vai trabalhar para uma empresa. Nessa empresa ele teve que ser, teve uh, que ir trabalhar para um outro ponto. Do, do, do país, ao fora do país uhum. ao chegar ao aeroporto ela atrasa-se e perde o voo uhum. o mesmo voo que ele perdeu foi um voo que explodiu no ar matando toda a gente menos a ele então veja bem aqui como é que a metamorfose ou o efeito borboleta acontece na vida dos seres humanos e isso nos reconecta a podermos ter a oportunidade de hoje, diante de todos estes dilemas música alta do outro lado da linha. Nós nos conectarmos e falarmos sobre um tema tão importante quanto pertinente como o câncer da mama. Hoje aqui, particularmente na tua casa, dia, companheira. 25 de outubro. 25 de outubro foi a altura em que eu me estava a preparar para ser operado. Então, ei, ei. Dia 25 de outubro do ano passado. Atenção porque eu depois dia 9 sou operado. Então existe todo esse processo. Novembro. Exatamente. Atenção, esse processo da dualidade, da vida, da morte, da saúde e da doença. Anjo, que... não, deixa-me só perceber. Uh -huh. Tu estavas a te preparar no dia 25 de outubro do, foi, ano, passado, passado, foi, foi a... do ano passado, isto. Do ano passado. Para ser operado. Foi a altura em que eu vou ter com a médica e a médica marca a operação para dia 9 de novembro. No dia 25 de outubro. Dia 25 de outubro. É assim. Então nada acontece por acaso. Não, não, deixa-me fazer aqui o um enquadramento. Uh -huh. Lembras que nós falámos sobre isso há algum tempo? No início do mês. Já. Yeah era suposto fazermos isso no início do mês Exatamente. e não aconteceu Exatamente. e curiosamente ontem te liguei para saber se estava disponível para fazermos isso hoje e, eu, eu, e, e atenção é importante quem estiver do outro lado perceba que nós não estamos aqui por uma questão de aparecer no, no, na live do Fly Squad nem por uma questão de, de nos tornarmos mais ou menos conhecidos mas é por uma questão de conscientização e consciencialização porque o câncer existe, o câncer está aí e de 2020 a 2023, infelizmente, não existe uma, um estudo de quantas pessoas de facto existem no país com câncer da mama. Mas eu, eu estive a falar com o médico oncológico e em 2020 haviam 1920 mulheres com câncer e hoje existem mais de 7 mil mulheres com câncer da mama. E estamos a falar daquelas que se declararam. Porque existem aquelas que ainda têm receio de vir à tona, porque pensam que se calhar aquilo é, é um feitiço, é um problema de família, é algo e depois vão escondendo. Você acredita, Fly, que desde que eu apareci na mídia a dizer que estou com, que tive câncer e venci, eu tenho tido mais mulheres a virem ter comigo e a me perguntar sobre o assunto uhum. do que homens? Nunca nenhum homem veio ter comigo e falar sobre o assunto. Porque os homens fazem um silêncio e têm um silêncio abismal em torno desse assunto. Pois. E, e é aqui que nós uh, entramos com o objetivo de dar a informação, tanto Exato. a homens como mulheres. E a minha pergunta à Luzmira uh, é a seguinte: quais são as opções para as mulheres de alto risco? Prontos. Uh, para as mulheres de alto risco, uh, as opções são: primeiro, manter um estilo de vida o mais saudável possível. Uhum. Uh, quando eu falo de um estilo de vida mais saudável possível, eu estou a falar evitar o sedentarismo, uh, evitar a obesidade, evitar o, o consumo excessivo de álcool, evitar os fatores psicológicos, porque como o Ângelo esteve a dizer e muito bem, toda, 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 toda doença, todo problema tem uma origem, tem uma causa e não é diferente com o cancro. Quando nós somos acometidos por um cancro, uh, é porque alguma coisa não está bem no nosso no organismo, trabalho. no nosso organismo, mas não só no nosso organismo, mas também na nossa mente porque a nossa mente é o motor, né? vamos considerar assim, é aquilo que faz, que, que vigia tudo e que tem aquele poder de, de depois nos alertar. Então, é importante que quando as pessoas primeiro descobram ou têm alguma suspeita uh, e na eventualidade de confirmarem essa suspeita de ser, por exemplo, um cancro, uh, as pessoas têm que parar para pensar por que, é que estou nesta situação. O que é que me trouxe aqui? É importante nós entendermos isso para poder aceitar o processo que vem para frente e superar. Porque está mais do que comprovado: o primeiro passo para superar qualquer obstáculo ou adversidade é a aceitação. E enquanto nós não aceitarmos uh, a, a condição que estejamos, uh, que nos encontremos, nós não vamos poder ter suficiente bagagem para poder uh, fazer face ao desafio. Então é parar para pensar, ok. Eu estou aqui e fui acometida por um cancro. Por quê? É importante nos fazermos essa pergunta. O que me trouxe a esta situação? Uma vez que é um problema que já está identificado, os médicos confirmaram, é um cancro, tentar perceber quais são as tuas reais possibilidades. Conversar com o médico, ter a coragem de perguntar, doutor, eu já percebi que, que tenho um cancro, por exemplo, o que é que eu posso fazer? Quais são as minhas possibilidades de cura? Uh, o que é que esse tratamento pode fazer? Tentar perceber todo o cenário envolvente uh, para poder também ter, ter uh, uh, propriedades suficientes para poder fazer face a esse desafio. E quando nós possamos a entender uh, o problema. Uh, o que é que nós estamos a viver? Por que é que nós estamos nessa situação? Então nós temos que depois criar um plano estratégico uh, para fazer face a este problema. Uhum. Ok, o problema está identificado. Quais são as soluções? Há uma possível solução? Há uma forma de mitigar? Se haver alguma solução. Uh, até que ponto eu posso atuar para chegar ao meu objetivo? Porque o objetivo de um doente é sempre chegar à cura. Ok, a doença está aqui, está identificada, os médicos vão conversar contigo e vão dizer que as possibilidades são essas. O pior é quando se diz que já não há nada a fazer. E mesmo até quando os médicos dizem que tens um mês de vida, já não há nada a fazer, nós não podemos deixar de acreditar na possível cura, porque também os milagres existem e acontecem. Então, cada pessoa. Cada pessoa que está a viver o problema deve ser a primeira pessoa a acreditar que é possível vencer aquele problema, que é possível se curar. Aquilo é o cônjuge uh, falava sobre a fé, né? Exatamente, sobre a fé. É importante e, importante isso, isso também é manter é a motivação. Muito, é muito, muito importante, porque a partir do momento que nós uh, recebemos o diagnóstico, aparecem vários dilemas. É aquilo, e agora? Tenho a doença, e agora? O que é que eu vou fazer? Onde é que eu vou me dirigir? Uh, como é que a, que a sociedade me vai encarar? Como é que a minha família me vai ajudar? Surgem N's perguntas. Mas antes que qualquer pessoa possa intervir para nos ajudar, nós devemos ser as primeiras pessoas a dar abertura para que as pessoas à nossa volta possam se envolver e fazerem também o seu trabalho. O médico, para atuar e, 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 e em conjunto com o paciente e os familiares chegarem ao objetivo da cura, uh, ele também precisa que o paciente dê abertura para isso. Porque nós temos também aquelas pessoas que estão com uma doença e mentalizam: pronto, tem um cancro, o cancro está associado à morte, vou morrer. Ali elas bloqueiam, uh, têm aquelas crenças limitantes, bloqueiam, uh, já mentalizam que fazendo o tratamento ou não, elas têm uma doença que está, está associada à morte e que então vão morrer. Depois, uh, vai, além disso, tem aquele fator também cultural, uh, além dos tabus. O fator uh, religião que muitas vezes interfere. Não, não, não. A eu, eu, religião... eu, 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 calma, calma, eu, eu vou querer abordar esse assunto. Vamos ainda tentar perceber aqui, eh, e vão entrando mais pessoas, e é bom que tenham essa informação. Um, Deixa-me perguntar-te o seguinte: é possível ter câncer, câncer, mesmo cancro, vamos usar o termo cancro, né? Mesmo sem sentir nada no autoexame? É possível, sim. O cancro hum. é uma doença silenciosa. Okay. O cancro tem aquela particularidade de ser silencioso. O cancro, quando começa a doer, quando dá sinal, é porque já está aí há muito tempo. Não é uma coisa de seis meses, é uma uhum. coisa de um ano, de dois anos. Então, ele tem essa particularidade de ser silencioso. E muitas vezes, quando as pessoas vão para o hospital, e, a, e às vezes a lesão pode começar com uma lesão benigna. Uhum. A pessoa pode ter um tumor benigno que, no decorrer do tempo, uh, por ter já algum fator de risco, esse tumor então. Uh, vira a ser um tumor maligno. Uhum. Então, é silencioso. Inicialmente, o cancro é silencioso. E quando o cancro começa a dar sinais, uh, quando começa a dar dores, uh, então é porque ele já está aí há algum tempo e já está, uh, até certo ponto, a avançar para outros estágios. Uhum. É importante que as pessoas saibam isso. O cancro é uma doença indolor. Inicialmente, ele não dá dores. Uhum. Uh, e isso faz com que muitas que vezes eu... as pessoas... Uh, Fiquem naquilo, e eu tenho aqui o um nódulo. Como não tenho nenhuma dor, acham que é normal? Ok, mas, mas, mas normal Mira, a principal suspeita é o nódulo, certo? Uh, pode ser o um nódulo, pode ser o um engrossamento da mama, ou seja, a mama ficar alterada como se fosse uma pedra. A pele da mama pode ficar transformada como se fosse casca de laranja, ela fica assim. Uh, parece que tens a pela arrepiada, como fica a casca de laranja, assim picadinha, uh, a secreção também para quem não está a amamentar, todos esses na verdade acabam sendo indicadores. Uhum. Ok, uh, vamos lá, eu particularmente, vamos colocar aqui uh, para tentar compreender. Eu nesse momento uh, não sinto nada do que tu disseste, certo? Infelizmente, certo. há suspeitas, uh, ou seja, as suspeitas ainda assim continuam continuam a partir do momento que todos nós somos na verdade candidatos a desenvolver um cancro. Todos qualquer nós somos, pessoa também. todos nós somos potenciais candidatos a desenvolver um cancro qualquer pessoa normal uh, pode em alguma fase da vida vir a desenvolver um cancro e agora pelos fatores também ambientais e estilo de vida que nós levamos uhum. muita ansiedade muita depressão uh, aquele que da vida que nós estamos sempre tudo isso altera a nossa constituição genética tudo isso faz com que nós estejamos expostos a a desenvolver determinadas patologias, uh, o câncer é uma doença crônica não transmissível, faz parte do grupo das doenças crônicas não transmissíveis. Do mesmo jeito que nós temos, por exemplo, o, as diabetes, uh, a hipertensão, que também faz parte das fazem parte das doenças crônicas não transmissíveis, nós temos as doenças crônicas transmissíveis. Eu quando falo de doença crônica estou a dizer que é uma doença que não tem uma cura total e definitiva. O que acontece para os pacientes oncológicos é que a pessoa, independentemente de ter aí o de ter aí o tumor maligno e, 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 e a doença está controlada. Uh, uh, que se diz que a pessoa esteja em remissão da doença porque não há ali presença do tumor nem de nada maligno no organismo. Uh, não significa que a pessoa esteja completamente curado porque é uma, é uma doença crônica. Uhum. Então é importante que as pessoas tenham atenção a, essa, a, a esse aspecto. Que muitas vezes também as pessoas dizem: Ah, não, eu estou curado. Eu já fui ao médico, os médicos fizeram os exames e está tudo bem, e então tenho alta e acabou. Uhum. O paciente oncológico. Não tem uma, uma alta definitiva. O paciente oncológico, uma vez por o paciente oncológico, somos sempre pacientes oncológicos. Nós temos que ser seguidos a vida toda. Periodicamente, nós temos que ir ao médico, fazer a nossa revisão, fazer o controle, para poder controlar se a doença está controlada, se o tumor está adormecido, porque acontece, o que acontece é que ela adormece. Ele fica aí quietinho, uhum. uh, mas se nós tivermos uma vida muito agitada, se nós tivermos um estilo de vida inapropriado, a qualquer momento a doença pode voltar e quando ele volta, ele acaba voltando muito mais agressivo porque ele já não vem sozinho. Por isso é que ele tem esse nome de maligno. Ele é mesmo mau. Ele diz já me tentaram eliminar uma vez, eu adormeci, agora vou me levantar, não vou ver sozinho, eu vou metastesar, eu vou ramificar os órgãos mais próximos à mão, eu vou ao pulmão, eu vou ao rim, eu vou, eu vou ao sistema nervoso central, eu vou a outros órgãos, e quando ele começa a cometer os outros órgãos, uh, a pessoa já não tem tanta força, e mesmo que hajam tratamentos muito uh, agressivos, uh, vai, cara, uh, que... também para poder uh, vencer a doença. Uhum. Olha, uh, quais são os grupos populacionais que têm maior vulnerabilidade em contrair o, o cancro da mama para a nossa realidade nós não temos dados muito específicos sobre isso claro. é porque sabe que, no, que nós também não temos assim a nossa questão do censo populacional bem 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 dirigida e por causa disso não há não existem estudos assim tão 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 específicos eu enquanto paciente oncológico tornei ativista. Uh, hoje trabalho com, para a Liga Angola contra o Cancro, sou ativista e sou presidente da Liga Angola contra o Cancro, então eu tenho, tenho uh, esta particularidade de, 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 de lidar com pessoas que vêm de, das diferentes províncias, todas as províncias, e mesmo porque só tem um único hospital público uh, no combate ao cancro em, em Angola que está centralizado em Luanda. Significa que todas as outras províncias do país, as pessoas quando são cometidas por um cancro, vêm para aqui para ter um diagnóstico, um tratamento e um segmento. Às vezes há pessoas que morrem ainda um número muito elevado, sem que cheguem a, a um diagnóstico, uhum. por causa de toda uma estrutura que não existe que, fa, que permita que essas pessoas possam chegar a tempo para ter um diagnóstico. Eu, por exemplo, enquanto ativista social uh, e presidente da Liga Angolana contra o Câncer, nas feiras de saúde que muitas vezes uh, são feitas uh, nas províncias, o que é que nós encontramos? Pessoas com, com, com um diagnóstico já de cancro confirmado, uh, através da biópsia, e que têm que vir para Luanda para fazer o tratamento. Mas o que é que acontece? Não têm dinheiro para trás Transporte para vir para Luanda, porque está lá no fundo da Kibala, então ele diz que eu vou comprar a semente do milho, eu vou semear o milho, eu vou colher o milho, vou vender o milho e quando eu tiver o dinheiro do milho que eu semeei, uh, deixei crescer, colhi e vendi, eu vou para Luanda. Só que neste processo de, de semear, de deixar crescer, de colher e de vender, a doença já evoluiu muito e quando chegam em Luanda já vem num estadio muito avançado da doença em que normalmente as hipóteses de cura são limitadas. Daí e, Fly, uh, reforçar aqui o que o Angelo estava a dizer no, no, no início, nós temos que falar mais seriamente sobre a situação do cancro em Angola. E... Eu, em particular, fico muito, fico triste enquanto paciente oncológica porque hum, uh, percebo cada vez mais que as pessoas ainda não entenderam que o cancro uh, não é um outubro rosa. Que o cancro que mata não é o cancro da mama nós temos que parar, não que vamos deixar de falar do cancro da mama, de, mas temos que parar de, de romantizar, hum, eu tenho hoje dificuldades de vestir rosa mesmo, porque eu passei a entender que agora isso virou um autêntico negócio e uma brincadeira oh, quando é, é, todos os santos dias tem pessoas a morrerem no Instituto grande de Controle do Câncer e cada vez mais, quando o sim começaram a romantizar começaram é a romantizar veio, chegou Outubro Rosa, que é um movimento internacional, as pessoas estão a fazer dinheiro com o Outubro Rosa. Só estão como a Fazer, assim fazer dinheiro, dinheiro? Estão a fazer dinheiro e eu vou, eu vou explicar como uhum. é que as pessoas estão a fazer dinheiro. O que é que acontece? Quando nós falamos de cancro, fly, todo mundo uh, se sensibiliza. Quem é a pessoa que não vai se sentir, sentir -se tocada quando vir a história de uma pessoa com cancro? Qualquer pessoa uh, nesta fase fica com aquela sensibilidade. quero ajudar. E o que que acontece? O movimento Outubro Rosa surgiu nos Estados Unidos da América, na cidade de Nova York. É um movimento que o mundo ganhou força no mundo e quando chega o mês de outubro, mais intensamente se se, se faz essa campanha de sensibilização uh, uhum. para as pessoas para a importância do diagnóstico precoce. É um reforço a nível do mundo. Nos outros países, em países desenvolvidos, fala-se do cancro uh, todos os dias, constante, ou seja, diariamente. Uh, fala-se do cancro porque o cancro hoje é um problema de saúde pública a nível internacional, a nível mundial. Hum. Nós estamos a dizer que estamos em Angola, num país do terceiro mundo, com todos os problemas estruturais à base do nosso sistema de saúde. Eu estou a dizer que existe em Angola um único hospital uh, público que faz o diagnóstico, o tratamento e o controle do câncer. Eu estou a dizer ao Fly que eu fui diagnosticada ao câncer de mama. Aos 29 anos, passaram-se 12 anos e eu não fiz uma radioterapia porque o meu país, Angola, não tinha disponível a, a radioterapia. Hoje, passado 12 anos, nós estamos com a mesma luta. A Angola tem um único aparelho para a radioterapia para todo o paciente oncológico. Quando nós vemos, a nível de Angola, hospitais sendo erguidos de raiz, hospitais gigantescos, com toda uma estrutura para tratar outros pacientes. Nós sentimos tristes os pacientes oncológicos uh, porque acabamos nos, nos sentindo enteados desta nação. porque Porque sabemos que o câncer é uma doença tão grave, é uma doença tão sofrida e que não tem, as suas não dão, o país não está dado o devido tratamento. Entendemos que requer muito recurso financeiro, mas é lamentável o número de mortes que se encaram naquele hospital e aí do tipo assim, ah, sinto muito, mãe, eu não posso fazer mais. E o pior de tudo, uh, convém aqui dizer, é que muitas vezes nós ouvimos a expressão tem coisas que, por exemplo, Luzimira não convém dizer. Falar, eu estou aqui neste programa, mas eu tenho consciência que tem muita gente que está a ver esse programa só para estar atento ao que a Luzimira vai dizer porque na mentalidade das pessoas é que politicamente eu, que sou uma paciente oncológica, antes de ser presidente da Liga Angolana contra o Câncer não posso dizer que nós podemos implementar uma vacina do HPV no nosso sistema de saúde pública e eu recebo chamadas de intimidação Luzimira, tu estiveste num programa de televisão ou foste fazer uma palestra e falar que temos que implementar o, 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 a vacina do HPV no sistema de saúde pública, tu não pode falar sobre isso. Eu recebo N chamada de pessoas que ficam atentas àquilo que eu publico, enquanto paciente oncológica e é ativista na luta contra o cancro, porque acham que não se deve falar que o hospital, o único hospital público que faz, aliás, público e mais, por coisa em Angola, o único local que de facto faz o diagnóstico, o tratamento e o controle do cancro, como deve ser. Com as limitações que tem, com as dificuldades que tem, eu estou em grande controle do câncer. E as pessoas me dizem inclusive, mira, tu não podes falar sobre isso. Fly, eu estou a dizer que não existe uma legislação de proteção para os pacientes oncológicos. Tem mulheres a fazerem quimioterapia e a serem obrigadas a irem trabalhar depois de uma sessão de quimioterapia porque as empresas não aceitam que um paciente oncológico não está em condições de trabalhar. Eu estou as a dizer não que temos isso. mulheres. Temos não, mu não, não há essa Não há em todas as empresas. Estamos a dizer que tem mulheres que estão a ser abandonadas pelas suas próprias famílias por serem pacientes oncológicas, porque dizem que é uma doença espiritual, que é contagioso, Eu fly. espiritual? Eu vi, ninguém me contou, nós, nós acompanhamos enquanto ativistas. Um, Caso de pessoas que venham das províncias porque é aqui que elas têm que ser tratadas. Uma jovem que veio do Namíba com 33 anos, 33 anos de idade, que era pai e mãe dos seus filhos, que era a primeira filha e que era um órfã. Eu não me esqueço desse caso porque foi muito recente. Teresa Mariano. Essa jovem veio para ser tratada em Luanda, foi acolhida na casa de alguns familiares. E que depois de um tempo, depois de seis, sete meses cá em Luanda, ela tinha um cancro do colo do útero. O cancro do colo do útero tem a particularidade de que é quando já está uh, muito avançado, ele tem um cheiro muito ativo. A mulher cheira mesmo. E se não se não haver cuidado, até bichos da pessoa, enquanto está em vida, deita. E o que é que aconteceu? Nossa. Ela dormia num colchão, e numa, na casa do familiar que a recebeu, e uma determinada altura ela diga para a minha vice-presidente, às uh, horas da noite, a chorar, madrinha peço desculpas mas eu hoje tive que estender a minha roupa para dormir no chão porque o colchão onde eu dormia foi queimado porque a minha prima que acolheu-me trouxe para cá a igreja e a igreja que devia ser que devia ser o primeiro a apoiar e ajudar põe na cabeça daquela família que aquilo era uma questão espiritual, hum. que aquilo era uma doença maligna, fizeram orações queimaram o colchão e a hum. jovem que já era paciente oncológica num estadio muito avançado da doença foi obrigada a dormir no chão Fly, nós tivemos que pegar, eu da minha própria casa, tirar toalhas a minha vice-presidente da casa dela tirar duas cadeiras, tirar pratos tivemos que arranjar condições de pedir aos parceiros e aos madrinhas que apoiam essa causa para alugarmos um quarto no Rocha Pinto que pagávamos 5 mil contas por mês para pôr esta pessoa, porque nós não temos uma casa de passagem para acolher os pacientes que vêm das demais províncias, Fly, Fly, e não se fala sobre isso. As pessoas que vêm das províncias, nós temos casos de tumores de cancro em, em, em crianças, existem os tumores pediátricos, e não são poucos casos. Quase nada se fala do fevereiro. Amarelo ou dourado, que são os tumores pediátricos. Nós temos muitas crianças a morrerem com cancro. Muitas dessas crianças vêm das províncias, até chegam no estadio inicial da doença com hipóteses de cura, mas porque não têm nenhum local para ficar, elas são obrigadas a desistir do tratamento, porque já não suportam serem maltratadas pelas pessoas que recebem Fly. Então, nós não podemos continuar à espera que chegue o Outubro Rosa para enfeitar as nossas empresas de balões cor-de-rosa e usar laço cor-de-rosa, quando todos os dias tem mulheres a serem maltratadas, mulheres a serem abandonadas, mulheres a, serem, a perderem os seis empregos por causa do cancro. Eu, eu, em particular, sofri discriminação. Eu já fui para uma reunião na minha empresa e, e perguntava: Ah, chefe, não, não consigo perceber só para o faz ter uma noção, indicação, estás a ver aquela, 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 aquela como é que eu digo, uh, colega que te chamam de chefe de, por zombaria, porque vão te, eles vão te, te nomear, né? Assim internamente não é responsável é chefe, não sei o quê, mas nunca vai sair nenhum despacho. E num belo dia eu entro para uma reunião e eu conversei com o meu chefe, perguntei chefe eu quero perceber o que é que se passa. E o chefe disse-me, mira tu sabes da tua condição, que minha condição ah, tu já sabes nós a tua condição e nós não sabemos até que ponto podemos contar contigo. Espera ali, eu não estou a entender. O que é que me está a dizer? Como assim? Ah, não, porque tu sabes da tua questão. Quer dizer, eu tenho competências, vocês podem me pedir tudo que vocês acham que eu podem pedir, mas eu não posso assumir uh, um cargo porque eu sou uma paciente oncológica e eu tenho, estou marcada pela morte. Será que neste mundo as pessoas não morrem? Será que só o paciente oncológico é que morre? Eu, do tempo que fui diagnosticada com câncer, até agora, quantas suas eu já vi morrer? Flay, eu quando fui receber o diagnóstico, éramos seis mulheres na, mesma, na minha idade e que éramos companheiras. Eu fundei um projeto, sou mentora do projeto Rosa Esperança, que é um projeto que apoia mulheres com cancro e começamos seis. Flay, éramos oito e seis dessas mulheres raparigas como eu novas que eram mães que tinham força que tinham vontade de viver que eram que tinham fé que queriam viver já não fazem parte deste mundo. E no nosso grupo de oito restamos duas, eu e mais uma que agora vive em Portugal, mas há dois anos que ela está outra vez na luta. Só para terem uma noção. Continua ainda continuas na, na empresa que sentes discriminação? Senti a discriminação. Continuas lá? Continuo na empresa porque é a minha fonte de rendimento. Melhorou o tratamento? Uh... Também sou muito acarinhada por muitos, não vou dizer que não. Os meus colegas, e, e agradeço muito porque fez uma diferença muito grande uh, quando perceberam do que eu estava passar. E mesmo até agora eu tenho aquela consciência okay, que eu sou... Era por falta de aquela... não, não era por falta de conhecimento. Algumas pessoas são mesmo maldosas. E isso acontece na empresa, na nossa família, até mesmo na nossa família acontece isso. Então com que são questões individuais, então, com que é a das pessoas. São questões individuais. Algumas pessoas têm essa... Eu não diria que é propriamente a empresa. Algumas pessoas têm essa característica Exato. e têm essa particularidade. Não têm sensibilidade é? e por causa dessa falta de sensibilidade elas não conseguem perceber até que ponto estão a matar. Porque às vezes o que nos mata não é a própria doença, são os desafios que a doença em si representa. E que é suposto ter o apoio de toda a gente. E precisamos de ter o apoio de toda a gente e de toda a gente é muito mal. Ah. Quando eu vejo aparecerem associações emergentes que aparecem no mês de outubro para espalhar laço, para enfeitar balões e para dizer que apoiam a luta contra o cancro. Usam imagem de pacientes oncológicas, aproveitam-se da vulnerabilidade dessas pessoas uh, para poderem ganhar. Prote... E são empresas, instituições de renome no nosso país que não precisam disso. Mas, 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 mas Luzemira, uh, nós, pronto. Uh... Entendemos que. E eu percebo as tuas preocupações e. e, e atenção, estou inteiramente atento ao que estás a dizer. Mas essas campanhas, essas. Por exemplo, o Ângelo, o Ângelo falou no início uh, da falta de comunicação, da falta de conscientização. Uh, nós estamos a fazer aqui a nossa parte e, e vou enquadrar-me nesse aspecto. Nós não falamos frequentemente de assuntos do género, mas sentimos a necessidade e importância também de abordar um assunto para espalhar a informação e fazer com que mais pessoas estejam atentas, até mesmo no caráter preventivo. Não é? Exatamente. Então, essas campanhas que aparecem em outubro não são, de algum modo, uma mais-valia, porque lá está, a vida dinâmica e, naturalmente, as pessoas têm as suas ocupações e, e, e prioridades para depois, no dia a dia, terem os seus retornos. Mas, a uma altura, é como o Natal, não é? onde as doações acabam por surtir mais efeito nessa altura. Se calhar é para um alerta que pode de alguma forma ter outras ramificações. Eu, particularmente, estou a receber aqui informação do teu lado, entrando na campanha, e estamos aqui a favor e na luta. Eh, os efeitos podem surgir amanhã porque estamos atentos a esse detalhe. Não achas que essas campanhas podem contribuir? Onde que, que eu Permita-me permita só responder aqui e dizer aquilo que Dalai Lama costuma dizer nos seus ensinamentos. Dalai Lama diz assim. Ao falarmos, nós apenas repetimos aquilo que já sabemos. Mas, ao ouvirmos, podemos sempre aprender algo de novo. E, diante daquilo que é o meu silêncio hoje, eu até não sou uma pessoa de ficar calada, eu gosto de, de falar porque a comunicação é o primeiro alicerce e a base das civilizações para o desenvolvimento. Desenvolvimento a todos os níveis, uh, uhum. espiritual, físico, moral... Intelectual, uh, uh, mas eu estou calado porque estou mais a observar e absorver do que propriamente exteriorizar. Mas uh, deixa-me dizer-te aqui uma coisa, uh, uh, Fly. Existe um processo que se chama efeito manada. O que é o efeito manada? O efeito manada é nós, por exemplo, estarmos todos num determinado recinto e de repente tu, Fly, começares a rir. Tu ao rires, tu vais desencadear um, um processo em cadeia. Porque a pessoa que estiver ao teu lado também vai começar a rir, o outro que estiver ao lado dessa pessoa vai rir e todo mundo vai-se começar a rir. É o um efeito manada. Uhum. Se tu estiveres agora aqui, de, de, de forma desalmada, saíres daqui a correr e desceres a escada, tu vais ver que todas as pessoas que estiverem à tua volta vão fazer a mesma coisa. Logo, a questão dos aproveitamentos são absolutamente normais, porque uns fazem com a intenção de fazer o bem e outros fazem com a intenção de fazer o mal. Uhum. É como as religiões. Tu hoje tu tens mil e uma uh, uh, religiões. A religião por si só não é mal. O que é mal é a, a maneira como as pessoas interpretam a religião. O, o, o processo do Rosa é um um processo pacífico, começou em 1990, depois foi, foi eh, aprovado em Senado 10 anos depois, mas obviamente claro. que o ser humano é aproveitador nato. Uhum. Não tem como. Exato. Por isso é que, eu, por exemplo, estou aqui hoje a, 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 a falar sobre o processo. A minha companheira também, ela está em nome da, da, da Liga. Uhum. Eu, de uma certa forma, tenho estado a apoiar. Uh, uh, o pessoal da semana, semana Rosa, Rosa Angola, Angola e desde já e oferece aqui ah, este aqui uhum. o que, é que temos aqui é, temos aí uma t-shirt e um hum. bonézito mas, mas é assim a questão é que, da é, cor consci... ser é parte de uma campanha é é, é uma organização essa fase do ano é uma organização não não, não não é uma organização tem fins lucrativos hum. que trabalha ao longo do ano todo assim como a liga mas, mas, a mas semana tem... Rosa Angola é semanal mesmo Atenção, isso é parte de uma campanha. Mas agora a pergunta é quantas ligas e quantas semanas rosa Angola existem no nosso país? Uhum. E quantas pessoas de boa fé e de boas intenções realmente doam? E, e, e até até bíblico doam 10% uhum. daquilo que é o seu rendimento mensal em prol da luta contra o cancro. Por isso é que Fly, ontem quando nós falamos, uhum. e nós sabemos que o teu programa é um programa remunerado. Mas já obrigado pela oferta. A é? por isso. Agradeço a, a, ao pessoal da Semana a Rosa a Angola. O, apesar de ser um programa remunerado, o que foi dito logo de antemão é: uhum. Fly, todo o dinheiro arrecadado em torno deste programa que vá para a Liga. Uhum. Porque ela, ela tem estado nessa luta. Então, a, atenção, quem estiver a ver esse programa, quem estiver do outro lado da linha, quem tiver alguma sensibilidade, quem tiver alguma espiritualidade, por favor, não, nós não estamos a pedir para vocês serem caridosos, porque isto não é uma questão de caridade, é uma questão de generosidade. Retorno, que já coloco o Iba na tela, eu e, já percebo o que, é que o anjo está a dizer e, e... É... e, sabes porquê, e é importante porque, isso, porque generosidade atrai generosidade, exato. Se existir alguém que, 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 que teria, por exemplo, apenas. Dois ou três meses de vida, certamente ao doar e a fazer um ato de generosidade, há de permitir que outras guerreiras consigam viver mais seis meses e depois de mais seis meses um ano e depois de mais um ano dez anos e depois de mais dez anos vinte anos. Porquê? Porque aí está o, o âmago da, da questão Clay. E sabes qual é o meu âmago da questão? Cognito ergo sum. Eu penso logo existo. Então, se eu penso e logo existo, aí está a, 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 a grande benevolência do William, William James, quando ele dizia assim, nós não somos seres humanos passando por uma experiência espiritual, mas somos, sim, seres espirituais passando por uma experiência humana. Ângelo, deixa-me deixa aqui, sem querer te acordar disto, já peço desculpas, deixa-me aqui fazer uma chamada de atenção. Uh, Fly, quando eu digo que, infelizmente, uh, há muito mais... Há muito mais... Como é que eu digo? Há muito mais aproveitamento, aproveitamento uhum. do que, na verdade, interesse, boa acusado. vontade ah, interesse okay. em, em ajudar. É assim. Ângelo, nós estamos a passar pela mesma situação, entre aspas. Cada sim, sim, sim. caso é um caso, cada Exato. cenário é um cenário, cada situação é uma, uma situação. Uhum. E cada um vive o seu problema em função daquilo que é, que é a sua essência, que uhum. é o seu eu. Uh, eu, se quiser ajudar, Flávio, se quiser ajudar, uh, vamos nos juntar. Sim. Eu sim. não vejo necessidade. Do, do, do Ângelo, eu, Luzimira, digo uh, já, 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 existe uma causa que é única, que é a contra o cancro e que eu costumo dizer que é uma causa que não é do é, governo é. de Angola não é uma causa do Ministério da Saúde, não é uma causa do, do, da Liga Angolana contra o Cancro, da Semana Rosa de qualquer outro movimento ou do IACC é Elas uma causa todos de todos angulares. porque é uma doença que nos ultrapassa a todos que ultrapassa as barreiras normais daquilo que é normal é uma doença muito democrática que não escolhe a quem a e que no final acaba atingindo a todos. Não só o paciente uh, que está a viver a situação na primeira pessoa, bem como também os familiares que acompanham esse paciente e até certo ponto transpõem para toda uma sociedade. Se nós quisermos fazer face a esta grande luta, nós temos que nos unir. Certo. Eu não vejo necessidade de flyer. Por exemplo, se nós notarmos, neste mês de outubro já houveram cerca de 20 marchas hoje todo mundo faz ou, uma ou, marcha ou, por, semana, que, as que, é uma lutar, por que, que as pessoas que estão a lutar por que as pessoas que estão a lutar pela mesma causa não se unem para fazer uma coisa como deve ser uma é, é uma, uma questão, questão que ia que colocar que a vocês hoje não é? Por exemplo, o Ângelo... A, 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 a Luzmira é presidente da associação de... Liga Angolana o Cancro. Liga Angolana com Mas Contucan. atenção, eu não tenho nada a ver com... Okay, mas com Não não, não, não tenhas a ver. Eu, eu, mas eu o Ângelo traz aqui uma outra organização com o nome... Tenho estado auxiliar. Com o nome Rosa Angola. Okay. São lugares diferentes. A, a união... Uh, em, uh, não, não sei das pessoas que lutam pela mesma causa. Uh, não devia ser evidente. Não devia ser apenas um único sítio Permite-me só, permite só responder. A eu, de hoje. eu vou responder em forma de adágio. Certa vez, um antropólogo americano uh -huh. viajou até ao Quênia para estudar os hábitos e costumes daquele povo. Chegando ao Quênia, ele fez uma investigação uh, antropológica em torno, eu, essa, essa eu em torno eu dos hábitos e costumes de, daquele povo. E, curiosamente. Ele virou-se para um grupo de crianças e disse: Eu dou-vos esta cesta de doces. E pôs a cesta de doces junto de uma árvore distante das crianças. E disse: O primeiro que chegar até aquela cesta de doces, come os doces todos. Curiosamente, as criancinhas todas deram as mãos, correram juntas para a árvore gritando: Ubuntu, Ubuntu, Ubuntu. E juntas chegaram até a árvore, tiraram os doces e cada um comeu um pedaço daquele doce. Curiosamente, o antropólogo americano virou-se para as crianças e, e perguntou: o que significa Ubuntu? Uma das crianças apontou para ele e disse: tio, Ubuntu é você, Ubuntu sou eu. Ubuntu somos, somos nós. O Ubuntu é amor, aquilo que o Doug Murras fala muito nas suas Prega palestras, e, e nós ainda não cons conseguimos atenção. Aqui nós temos dois fatores, Play. Observar e absorver. Espiritualmente falando, play, enquanto nós estivermos nesse processo de reclamação. Reclamar é emanar para o universo tudo aquilo que nós não quer, não queremos. Ah, eu não, eu não gosto da, da Fulana, a Fulana não gosta de mim, ai, ah, a minha sogra é ai, ah, o meu pai é, é isto, ah, no emprego o meu chefe não gosta de mim, ah, eu não gosto daquilo que faço. Nós vamos atrair para o universo uma, uma data de agrégoras negativas que vão corromper e fazer mal energeticamente aquilo que nós somos a nível espiritual. E eu aqui vou-te dar mais um adágio dizendo assim o passarinho não é feliz porque canta ele canta porque é, é feliz. feliz então se nós em pequenos adágios e em pequenas mensagens que são emanadas de forma espiritual todos os dias para nós nós não conseguimos absorver quanto mais seres humanos se atenção Flac, se os animais que estão à nossa volta conseguem emanar esse sentimento de pertença esse, esse senti sentimento de reconhecimento porque é que nós os seres humanos não conseguimos fazer isso só um segundo, eu estou a receber agora uma mensagem do profeta BM Samuel uhum. uh, o profeta está a ver o programa e diz o seguinte Fly manda-me bem. Iban vou mandar 100 mil Kwanzas para a campanha Rosa Angola e vou mandar 100 mil quanzas para a luta ou a causa da Luzmira. Deus abençoe. Estou a gostar do programa porque estou a aprender. Vamos aplaudir o profeta BM Samuel, que está atento ao programa. Normalmente costuma oh, é, a partir e de... ficou tudo. Não, não, não. Eu agora, eu agora gostaria de falar porque uh, há tempos atrás eu fiz um comentário per, perjurativo ao BM Samuel num, num post no Facebook onde eu digo que BM Samuel é. BM Samuel, a.k.a. BM Charlatão. <laughs> e atenção, aí está o sentido negativo do ser humano. Quem diria que num momento como esse, o, o, o pastor ou o profeta BM uhum. Samuel uhum. ia abraçar a nossa causa? Exato. E ele está a fazer isso. Então, aí está. Atenção, até o momento é a única pessoa que ouviu o que o, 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 o Ângelo disse então, olha. e encaminhou já a sua doação Para rapidamente. Pastor. Isso. Deus me perdoa e eu espero que você também possa me perdoar pelo perjúrio que eu emiti contra si, e eu não estou a dizer isso para ganhar algum tipo de, de galardão por parte do profeta, não eu estou a dizer isso porque eu sou ser humano uhum. porque eu erro e enquanto errar eu estou sujeito a cometer perjúrio e a, e a pecar e mais uma vez há aqui um adagio que diz assim certa vez um homem caminhava por uma cidade e ele caía e levantava-se dizia eu sou pecador Caía, levantava-se e dizia: Eu sou pecador. Caía, levantava-se e dizia: Eu sou pecador. Sabe o que é que aconteceu, Pelé? Ele acabou por ser pecador. Mas na mesma cidade havia um outro homem que percorria pelo mesmo caminho pelo, do pecador e tinha muito mais quedas do que o pecador. Mas ele caía, levantava-se e dizia: Eu sou sábio, eu sou salvo. Caía, levantava-se e dizia: Eu sou sábio, eu sou salvo. E acabou por ser salvo por causa da sua fé. Uhum logo nestas pequenas experiências e, e, e eu não quero cortar aqui aquilo que é o raciocínio da minha parceira temos tempo o programa está extremamente interessante vamos continuar temos mas tempo. É, é importante que nós tenhamos essa capacidade estamos numa mensagem do profeta Benjamim Samuel uhum. ele vai oferecer uma mota na campanha rosa a, a campanha rosa Angola ele quer oferecer uma mota para contribuir a nível de serviços Boa. Boa. ele está aqui o profeta está a ver o programa Ok? Luzmira, ias acrescentar também aqui alguma coisa, não é? é e assim, é, pronto, eu não discordo do, daquilo que, mi, que o Ângelo esteve aqui a dizer, uhum. mas eu quando falo que há oportunismo, eu trabalho em prol desta causa há, há 11 anos, eu quando abracei a Liga Angolana contra o Cancro como voluntária, eu ainda fazia tratamento de quimioterapia, e enquanto eu fazia o tratamento de quimioterapia, vendo a dificuldade daquelas pessoas na mesma condição que eu, eu decidi que eu ia fazer alguma coisa para mudar aquela realidade. E foi exatamente no momento que eu fazia a quimioterapia que eu ganhei consciência uh, do que, que estava a passar comigo e de que maneira é que eu podia usar o meu sofrimento, uh, a minha dificuldade para poder mudar a realidade. Porque eu acredito que todo jovem numa sociedade, e aliás qualquer pessoa, Deve ser um agente de mudança e de mudanças positivas. Fantástico. Todas as pessoas que quiseram, que quiserem se juntar à Liga Anglona contra o Cancro ou a qualquer outro movimento são bem-vindas. Uhum. Mas é importante que nós saibamos, uh, enquanto pessoas, enquanto instituições, respeitar todo um trabalho que existe em prol de uma causa. Eu costumo Fantástico. dizer: a luta contra o cancro não não é um negócio onde nós estamos para ganhar dinheiro. Eu sou uma paciente oncológica, que eu passei, eu sei o que eu sofrimento. Eu sei o que é Nós passar somos... pela quimioterapia. Eu sei o que é viver é sem ter veias, porque hoje para fazer um exame eu sou capaz de levar três horas para picar uma veia, porque eu passei por isso. Eu vivo a realidade dos pacientes oncológicos diariamente, porque muitas vezes eu estou na minha casa a dormir a madrugada e me liga uma guerreira, uma paciente no hospital a gritar: a "Luz, de mira, por favor, socorro, estou a morrer" está percebendo? Eu uhum. sei o que é isso uhum. e logo quando eu sinto que tem pessoas que querem apoiar que querem lutar contra isso eu tenho que recebê-los de muito bom de muita boa vontade porque eu entendo que essa luta não deve só ser só minha ninguém na minha condição perfeita, vai acreditar e vai mentalizar que vai conseguir fazer passar essa luta sozinha mas há muita, muita infelizmente as pessoas são tão, tão tão qual é o termo que eu ia que eu ia que eu ia tão mais Uhum. Eu estou a dizer instituições que usam o nome da causa para promoverem ações e atividades, buscam patrocínios e grandes patrocínios para conseguirem ajuda. Acho que tu... uhum. Eu estou a dizer, Flay, que a Liga contra o Cancro que atrapalha todo ano conforme as outras associações que vão surgindo e eu aplaudo mesmo, uh, encontra dificuldades para conseguir, por exemplo, apoio. Eu não estou a pedir para mim. Eu vou fazer uma sensibilização até no quinto desinferno, de passo o fácil termo. Eu, a, a liga Anglana contra o cancro vai aos mercados. Vai aos mercados, vai à periferia, vai na base. Vai ali onde muitas vezes os médicos da oncologia não têm tempo para ir. O que é que eu tenho comigo? O que é que eu levo comigo? Guerreiras, que são pessoas que também são pacientes e que vão para lá para distribuir cartilhas e perguntar mamãe, sabe ler? Não, não sabe ler, vou te explicar. Já ouviu falar o que é o cancro? Não, nunca ouvi. Estás a ver essa irmã aqui, essa senhora que está aqui? Sou eu. Estás a ver o que, que é isso? Isso é uma cicatriz. Sabe por quê? Porque eu tenho um cancro. Tive um cancro e me amputaram a mamãe. É verdade, minha mãe. É impossível isso aqui ter na internet. Eu tirei na internet, então eu vou tirar a minha roupa no mercado. O que acontece? Eu já tirei a minha roupa no mercado para mostrar a minha cicatriz e dizer, estás a ver isso? Ai, minha vida. Mas isso mesmo é verdade. É verdade. Mas tu fazes aqui saber, tu fazes saber, em Luanda aqui, eu faço isso saber é também eu mostrar. hoje sinto essa necessidade porque as pessoas só acreditam quando tu poste, tu poste um, um, um. eu removi a, uma, a mama duas, do, um, uma mama eu não fiz uma reconstrução da mama eu vivo há 12 anos sem uma mama conforme podem ver aqui na imagem que é a imagem também do cartaz é, em que eu apareço, independentemente de só ter uma mama, a amamentar a minha filha. E eu tive dois filhos depois do cancro e amamentei a ambos os filhos, apesar de só ter uma mama. No, no programa, tu tirarias, visualizamos como é que ficou? Eu tiraria. Por esta causa, eu não, eu não teria problema de mostrar para mentalizar as pessoas e para e para dizer que este é um mal que existe. Sou segundo, segundo Luzimira: isto é um trabalho para salvar vidas. Isto é um trabalho para salvar vidas. Hoje as pessoas dizem que ela usa a cicatriz. Qualquer pessoa pode cica, usar a sua cicatriz que é para ganhar dinheiro. E eu hoje pergunto se haver uma única pessoa. Estão quem... o, o, o som está baixo, pessoal. Atenção, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Estavas a falar, Luzma. É, import anos... é importante nós transparecermos isso, não é? Sim. Uh, mas, mas continuando, durante 12 anos? Durante 12 anos. E eu comecei a fazer o ativismo dentro do hospital, sozinha, ninguém me pediu. Eu saí num belo dia, me senti bem, depois da quimioterapia, eu olhei para aquilo tudo à minha volta e disse, eu posso mudar essa realidade. E foi num dia do meu aniversário que eu nem levei um bolo, porque eu fiquei muitos anos depois do diagnóstico, que eu nem cantar parabéns para mim conseguia. E eu disse, hoje eu vou tirar um dia para ir ficar com os pacientes oncológicos e levar um sorriso e passar a minha mão, estender a minha mão a quem está a fazer quimioterapia. Ah. E foi assim que eu comecei a fazer o meu ativismo dentro do hospital. O hospital reconheceu-me enquanto paciente e ativista, convidaram-me para entrar para a Liga Anglona contra o Cancro como voluntária. Depois de três meses, fui convidada para fazer parte da direção da Liga Anglona contra o Cancro, como primeira vogal. Terminado o meu mandato de três anos de primeira vocal, surgiu um desafio para ser a presidente da Liga. Nunca wow. e jamais havia passado pela minha cabeça que eu um dia seria a presidente da Liga Angolana contra o cancro. Uhum. Mas apareceu esse desafio no momento e que eu abracei porque eu, enquanto paciente, mentalizei que esta é uma luta que deve ser de toda e eu devo fazer a diferença nesta luta. E nesta luta tu faz Neste praças, momento eu, nós vamos à Liga Angolana, eu mulheres, não diria à tu... Luzimira. a, a Liga, Liga, porque a Luzimira Apresenta a voz de todas as mulheres que são vítimas desta doença. Exatamente. E eu hoje posso dizer que sim, a Luzimira mulher, conseguiu mentalizar um grupo de mulheres que hoje vão às, vão às empresas, vão aos mercados e não têm vergonha de mostrar a sua cicatriz. A Luzimira foi a primeira mulher em Angola jovem, com cancro da mama, que apareceu para um programa de televisão e disse eu tenho cancro da mama e mostrou a sua cicatriz. Eu não tinha, não não, não me perante um programa, mas levei comigo imagens e passei imagens em telas real uh, daquilo que estava a passar comigo. E quando muitas mulheres viram aquilo, elas mudaram de mentalidade, uau! Ela tem uma coragem. E muitas pessoas começaram a ir ter comigo nas redes sociais. Luzimira, eu também tenho cancro, por favor, me ajuda. Vi o teu programa na televisão, ouvi-te falar na rádio e eu também quero pertencer à associação. Luzimira, ouvi o teu depoimento disseste que não tinha filho, hoje tem filho. Eu também Inspire me na tua história. Hoje, eu consigo inspirar muitas mulheres e muitas pessoas coisas que eu só faço porque se calhar, vivi na primeira pessoa essa situação Exatamente. e não teria feito se fosse de frente. Hum. E é com muita tristeza. Quando eu vejo muitas vezes famosos, pessoas que têm poder de influenciar, pessoas que têm 5, 20 mil, 15 mil influenciadores Sim. que nos seguem nas redes e que não conseguem abraçar essa causa com dignidade, com respeito. Porque o que é que elas fazem? Quando eu, Luzimira, que como dizem, quem é a Luzimira? É uma simples paciente. Não é ninguém neste país porque não tenho renome, porque não, não, não tenho um emprego, um emprego XPTO, porque não sou famosa, porque não tenho isso e não tenho aquilo. Como muita gente, muitas vezes estou conotada, o que é que as pessoas, quando a Liga vai pedir apoio, as pessoas abandalham, as pessoas tratam-nos mal. Eu estou a falar de portais aqui no nosso país e posso mencionar, se for necessário, o caso, não. que eu vejo a passarem reportagens diárias para falar de, de, de separação do famoso que separou, do famoso que divorciou, da famosa que, que, que lutou, mas não são capazes de passar uma mensagem de sensibilização como deve ser. Não são capazes. Muitas vezes nós ligamos lá na Controcância, mandamos programas para esses portais, Sim. e dizemos a Liga Anglona contra o Cancro trabalha o ano todo, mas no outubro nós é, vamos intensificar a nossa campanha. Por favor, só queremos cobertura, porque uma informação da Liga Angolana contra o Cancro, bem passada, no, neste programa, neste portal, vai fazer a diferença na vida de muitas pessoas. Sim. E somos banidos. Não nos respondem. Mas quando chega Outubro Rosa, são as mesmas pessoas, são as mesmas instituições que vêm ter e que não têm respeito a qualquer hora, a qualquer momento, acham que a Luzimira ou oh. que oh. uma guerreira da Liga Angola contra o Câncer tem que estar disponível para ir dar depoimento. Fly, eu já disse, vou voltar a dizer. Daqui para frente, eu não vou para nenhum programa de televisão para contar a minha história, porque Angola conhece a minha história. Chamem-me num programa de televisão para falar da real situação. Da oncologia em Angola. Isto, para mim, é que é o problema e pra daqui para frente é o meu foco. Falar de como é que nós podemos mudar a realidade do cancro em Angola. O que é que nós podemos fazer para mudar a realidade do cancro em Angola? Porque da história de guerreiras para fazer programas bonitos na televisão, eu acho que Angola já tem demais. Mas nós precisamos de tomar atitudes que, de facto, cheguem uh, uh, até ao nosso governo. E a quem de competência para fazer a diferença nessa luta? Uhum. Flávio, nós estamos a dizer que nós hoje temos no poder uma primeira dama que devia ser uma patrona. Eu estou a dizer que nós temos uma vice-presidente que é mulher. Eu estou a dizer que nós temos uma ministra das Finanças mulher. Eu estou a dizer que nós temos uma presidente da Assembleia Nacional mulheres que deviam ser as patronas da luta contra o cancro em Angola. Eu estou a dizer que eu sou uma filha, que eu sou uma mãe, que eu sou alguém que não tenho forças nem estrutura para continuar a carregar esta cruz se não tiver o devido apoio. E muitas vezes sou tida como aparecedora porque vou para o programa do Fly e tiro a minha blusa para dizer às pessoas que sim, tive um cancro. Sim, tive um cancro e tenho uma cicatriz por causa de um cancro. Mas que eu não gostava que mais ninguém pudesse passar por aquilo que eu passo, porque é difícil ser paciente oncológica aqui em Angola e em todo o mundo. É difícil viver com um diagnóstico de cancro em Angola e em todo o mundo. E nós não podemos continuar a banalizar esta realidade porque não nos atinge diretamente, porque não atinge a nossa filha, porque eu também sou filha de alguém, eu também sou esposa de alguém, eu também sou mãe de alguém. Eu ontem vi a minha filha de 4 anos, entrou para o quarto de banho enquanto eu tomava banho, e a minha filha olhou para mim assim, mamãe, o médico tirou a tua xuxa. E eu disse assim, filha, o médico tirou a xuxa da mamã, porque a mamã tinha um malzinho na xuxa e tinha que tirar a xuxa para a mamã ficar melhor. Mamã, ela tirou a roupa. O médico vai tirar a minha xuxa? Sabe o que é eu, eu ouvir isso da boca de uma criança de 4 anos? Eu tenho todos os motivos, eu perdi anos pessoas. Eu, infelizmente, estou marcada pela morte de muitas pessoas que eram muito próximas a, a, a mim, e são pessoas que eu muitas vezes recebo na associação que vêm e que me têm como fonte de inspiração. para Eu estou a dizer que é você sair da tua casa para ir ver um paciente oncológico, um uma pessoa com quem você convive e procurar para a pessoa e tentar dizer mesmo está que está aí. Porque a pessoa definhou, porque a pessoa transformou porque a pessoa envelheceu neste processo. E eu não peço que as pessoas apoiem a Liga Angolana contra o Cancro, peço que as pessoas apoiem a luta contra o Cancro. A luta contra o Cancro não é a Liga Angolana contra o Cancro. Já temos então uh, o profeta Bem Samuel, uh, que deixa 100 mil kwanzas para apoiar essa luta. Uh, temos alguém também que pede para não divulgar o seu nome, deixa mil kwanzas para apoiar a luta. Uh, ele escreve no, no, no comprovativo: luta contra o cancro. Uh, as pessoas estão a ver e naturalmente elas vão identificando-se com a mensagem que é passada aqui no programa. Uh, e claramente nós sentimos aqui uh, a Luzmira uh, na sua abordagem. Há uma, há, há, uma, há uma parte que chamou uma atenção e a Luzmira falou, mas depois o Ângelo também uh, tinha abordado sobre isso, que é a questão da, das crenças, da credibilidade e, e a informação depois que é passada ao adquirir uma doença do gênero. Eu, eu, eu gostaria que o restiro... Ângelo uh, no início tentou falar sobre isso e depois houve aqui um corte da minha parte sim, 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 mas sim, sim. agora estendo aqui a minha questão né? mas as pessoas, a falta de conhecimento é assim, di diante de tantas verdades uh, ditas pela Luzemira há aqui a história de Jean Jerome que uhum. fala sobre a verdade saindo do poço uh, certa vez a verdade e a mentira andavam juntas e a mentira virou-se para a verdade e disse assim: Senhora Verdade, está muito calor, que tal se ambas mergulhássemos nesta lagoa? E a Verdade, embora desconfiada da mentira, aceitou o desafio e mergulharam. E enquanto a Verdade nadava, a Mentira saiu sorrateiramente da lagoa, roubou as roupas da Verdade e fugiu. A verdade, atónita, olha em volta e chama pela mentira e não a vê. Então, sai nua da lagoa e anda de vilarejo em vilarejo à procura da mentira. Logo, diante dessa situação, o mundo e as pessoas diziam: Que horror! Senhora Verdade, será que você não tem vergonha de andar nua e crua pela rua? Sem saberem qual era o verdadeiro motivo que fazia com que a verdade. Andasse nua. De tanto procurar a verdade, de tanto procurar a mentira que tinha fugido com a sua roupa, voltou para o poço, mergulhou no poço e lá ficou até os dias de hoje. Logo a verdade virou mentira e a mentira virou verdade. Diante desse diapasão, uh, Fly Squad, a pergunta que não se quer calar é mudança. E. Uh, a minha parceira aqui falou sobre um aspecto Bastante importante Mudança, mudança, mudança Mas a, a, a pergunta que não se quer calar é Quem quer mudar? Se tu perguntares Quem quer mudar? Todo mundo vai pôr a mão no ar e dizer Eu quero eu quero a mudança Não, as pessoas vão dizer Eu quero mudança, eu quero mudança Eu quero mudança Mas se tu perguntares assim Quem é que quer mudar? Ninguém vai pôr a mão no ar Existia no século V Um filósofo grego chamado Heráclitos Heráclides costumava dizer o seguinte: nenhum homem pode pôr o mesmo pé no rio duas vezes. Primeiro, quando ele puser a segunda vez o pé no rio, o rio já não é mais o mesmo. O rio mudou as suas margens. Segundo, esse homem mudou, esse homem se transformou. Certamente aquilo que nós estamos a, a, a presenciar aqui é um testemunho de mudança mudança de uma pessoa que, diante de, de crenças, de padrões, de dogmas. De misticismos, de, de tradições, que é o caso da, da nossa parceira, porque todos nós viemos de, de, de famílias cheias de crendices. Crendices a todos os níveis: crenças familiares, crenças tradicionais, crenças populares e crenças adquiridas. E ela teve que suportar, teve que passar por esse deserto. E depois veio ao longe aquela palavra bíblica que lhe disse assim. Estreita é a porta que conduz à salvação, mas largo o caminho que conduz à perdição. E ela preferiu, diante da verdade que se escondeu, entrar pela porta estreita uhum. e viver. E ela continua a caminhar diante desse longo deserto que é a vida, que é essa vida dura que se lhe é proporcionada. Mas ela preferiu viver. Lá, squad, é, é preciso que nós percebamos aqui uma coisa. Todos nós temos e somos os autores da nossa própria vida. A vida que tu tens hoje, a esposa que tu tens, os filhos que tu tens, até os pais dos teus progenitores, foram escolhidos por ti. E tudo o que nós vemos aqui são reflexos dos nossos pais. Pais, o que é que são pais? Pessoas ávidas por influenciar significativamente nossos pais. E nós? De forma reflexiva olhamos para eles e dizemos: Não, eu não sou igual ao meu pai. Não, eu não sou igual ao fulano, eu não sou igual ao cicrânio. Não. E tu vês isso hoje, Fly, olhas para uma sociedade doente, uma sociedade onde as emoções estão no rubro, onde nós atingimos o mais alto nível de todos os padrões mentais, são as depressões. Hoje tu vês centenas de pessoas que vivem uma vida nas redes sociais onde mostram uma coisa mas são pessoas absolutamente de de deprimidas nós vivemos numa sociedade onde nós estamos cheios de máscaras sociais onde as pessoas não mostram aquilo que realmente são em detrimento daquilo que realmente deveriam mostrar e eu consigo perceber aqui e uh, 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 eu estou a passar todo todo este, este paradoxo de palavras para que quem tem ouvidos para ouvir ouça quem tem boca para falar fale e quem tem olhos para ver veja o que é o sofrimento desta mulher? Porque eu não consigo estar na pele dela e eu não consigo sentir aquilo que ela, que ela sentiu. Passei por um câncer realmente, venci o câncer, mas ela é mulher. E olha o que é que são as mulheres, Fly. As mulheres são os seres mais sublimes que existem na humanidade. As mulheres são as criaturas mais inteligentes do mundo. As mulheres dominam sobre aquilo que é a vontade do, do, do homem. E olha, com dores terás filhos e o teu desejo será para o teu marido. E a mulher. E, e eu, Atenção, com dores terás filhos e o teu desejo será para o teu marido. E Deus disse ao homem: porque destes ouvidos à voz da tua mulher, maldita é a terra por causa de ti, espinhos te ca e carros também te produzirão. E comerás a erva do campo, porquanto és pó, e ao pó te tornarás. Nós temos, nós temos aqui uma oportunidade de mudar nós, quem nós somos. De forma espiritual. O problema do ser humano não está no fórum psicológico, não está no fórum emocional. Para além do fórum emocional, está acima de tudo no fórum espiritual. Nós temos que perceber que nós estamos aqui para prestar um testemunho. E qual é o testemunho? O amor ao próximo. Quando o ser humano conseguir perceber que a salvação da humanidade está no amor ao próximo, tu terás uma angola mais firme e mais coesa. Enquanto nós se nós pararmos de reclamar tanto e passar a agir mais assim como ela está a fazer nós teremos uma Angola mais próspera quando nós sentirmos que determinantemente nós temos de sair da zona de conforto e o que é a zona de conforto? é o conformismo, eu achar que tenho um bom emprego tenho uma boa casa tenho um bom carro e isso me basta e eu tenho 300 mil seguidores nas redes sociais e isso me basta o mundo não é isso exatamente o que, que adianta? Angela, desculpa, só que interromper. Não. Eu ter 15 mil, 20 mil uh, seguidores numa rede social e não poder transformar absolutamente nada. Lu, Lu, olha aqui o que ela está a dizer. Do que adianta o homem ganhar o mundo todo se perder a sua própria alma? <laughs> Dito de outra forma, é exatamente isso, Fly. Sim. E é, e é aquilo que eu digo, não é querer, não é querer um, denigrir aqui nenhuma imagem, mas, por favor, eu ia pedir aos nossos famosos, em particular aqui em Angola, que sejam mais do que famosos, sejam celebridades. Celebridades são aquelas pessoas que usam do poder da fama para transformar alguma coisa positivamente à sua volta. Infelizmente, nós vivemos muito envolvidos no nós somos muito egocentristas e acabamos não vendo o que, é que está a passar à nossa volta às vezes é um gesto pequeno às vezes o que a liga Angola com precisa nem é que vocês me digam Luzimira vou transferir uh, 100 mil quanzas. é saber Luzimira como é que eu posso ajudar como que forma é que eu posso de que maneira é que eu posso me tornar voluntário eu penso as pessoas que vão lá à oncologia. há pessoas que estão a perguntar aqui nos comentários vão lá à oncologia liga... ver aquela realidade uhum vão lá viver a realidade dos pacientes oncológicos eu não penso que doem a liga angolana contra o cancro eu para ir fazer uma palestra de sensibilização vou com o meu humilde carro Comprado com meu dinheiro, eu hoje estou numa condição fly que para receber um e-mail eu tenho que apagar cinco e-mails e sem e, e, e sem imagens porque, porque... é chamadas de mensagem e informação que vem de todo lado porque estamos no Outubro Rosa o meu telefone só não explode porque enfim Sim. é muita informação e é um telefone que é meu pessoal qualquer pessoa vai ter com qualquer pessoa pede número não há respeito e querem que a pessoa tem aquele entendimento. Quando muitas vezes te posicionas e dizes, pá, alto lá que temos que manter aqui a ordem, então tu já viras arrogante porque te posicionaste, já viras uh, isso, já viras aquilo, Vai. porque as pessoas não querem entender olha, olha. Uh, que, tudo tem, que tudo tem um limite, que tudo tem, que tudo tem. Precisa que se dê tempo para que as coisas aconteçam. Eu não posso uh, permitir que uma pessoa que tem o poder de falar do cancro o ano todo, que pode muito bem na sua rede social enquanto influenciadora, uh, enquanto famoso, enquanto artista não consegue promover nenhuma ação social em prol de uma causa uhum. e quando chega outubro uh, então quer aparecer para fazer, porque o co... é pior é que quando acaba outubro tudo Exato. acabou Fly, quando eu digo que as pessoas são oportunistas, as pessoas não entendem é que as suas quando chega outubro, todo mundo faz, todo mundo. Angola vira cor de rosa e é bom. Eu começo a sentir que, afinal de contas, nós já temos mais consciência sobre uh, este problema. Mas que não seja só no mês de outubro. E como é que fica o novembro azul? É um movimento que não tem vida, é um movimento que não tem peso. E como é que o fica? Novembro azul é sobre o novembro azul o é com cá, essencialização é. sobre o cancro da apóstrata. Assim, e é o cancro mais frequente nos homens em Angola, na nossa realidade. Exatamente. Do mesmo jeito que o cancro da mama é o com maior incidência para as mulheres, o cancro da apostrata é o cancro com maior incidência para os homens. E é só para ter uma noção, o próprio fly que é um influencer, uma pessoa muito. influencia várias pessoas, nem sabia o que é o novembro azul. É grave perceber para saber? peço desculpas por isso, Flay, porque é uma coisa que nós, hoje em dia, nós temos que saber isso. E tem pessoas que sabem disso, não querem nem saber. Eu vou pedir, eu vou olhar para o Ângelo, Ângelo, tu tens uma fisionomia, Flay, tu tens uma fisionomia assim de um homem e tal. Interessante, eu vou precisar de um rosto para o Novembro Azul, para ser campanha do Novembro Azul, só para dar o rosto, para dizer assim, passo o toque retal, que é importante, homem, se toque. Faço toque retal, 40 anos, vamos fazer a avaliação da pós-trata. Tô... E ele vai me dizer assim, mira, esquece isso. <laughs> eu me conotarem, vou aparecer na televisão, vou fazer um cartaz com a minha cara para dizer que eu tenho cancro da pós -trata. Não faz isso, esquece isso, que morram todos, mas a minha cara não. Já uma resposta do gênero? Eu já tive resposta do gênero, Flay. Eu já tive resposta do gênero dizer... Assim, quantas palavras fly, que... eu estou a dizer. Como vamos. Todos, organiz... mas a minha cara... Vamos organizar uma festa de Natal solidário para as crianças oncológicas. E eu vou ter com o um cantor, com famoso, angolano, e dizer assim, a Liga Angolana Contra o Cancro é uma organização não governamental sem fins lucrativos. As crianças na oncologia em fase terminal, nós todos os anos fazemos uma festa para as crianças na oncologia e eles gostavam de tê-lo lá, porque a tua música está batendo, está no mercado. E ele vai dizer, eu não vou cantar naquele hospital. Eu não quero nem saber daquilo, que morram, mas ali para mim não, tá percebendo? Eu não quero estar conotado com isso, está a perceber? A gravidade de, de, do assunto. E é um, é um cantor, e eu estou a lhe olhar, estou tá a ver, mas, é mesmo, tá, não, mas a resposta é mesmo mas Não precisa divulgar quem foi. A resposta, ele sabe quem é, eu não preciso divulgar quem, quem, quem é, porque ele tem consciência, ele e outras pessoas que também têm consciência do assunto. Tá olha, parceira, pode usar o meu rosto para a campanha uh, Outubro Azul. Novembro Azul. Novembro Azul. Já temos um rosto, mas todos os rostos, os outros, não, os outros rostos são, são bem-vindos. E vamos pode, usar assim. Pode porque dar, eu... eu gostava que o movimento novembro azul ganhasse não. tanta força quanto o, novo, o movimento de outubro rosa. E sabes porquê? porquê? Porquê que esses movimentos ganharam cores e, e, e meses? Uh, qual, é, qual, é, qual é a simbologia que foi utilizada para descrever, por exemplo, outubro e a cor rosa para associar ao cancro da mama? Porque simplesmente a cor rosa é uma cor que identifica a mulher. Uh, yeah. Se prestar atenção, Flay, quando a sua filha nasceu, uhum. acredito que a sua mulher, não, claro, algumas claro, já vão yeah. mais, assim, para outras cores diferentes, mas na sua maioria a cor do rosa é uma cor que identifica a mulher. Então, como o cancro o da mama é uma cor que normalmente... A escolha do mês foi aleatória. Como é, uma cor, é, uma, é um cancro que acomete normalmente as mulheres, então associaram a cor rosa ao cancro da mama por acometer maioritariamente às mulheres mas olha Flay, falando do não existe um, uma, uma causa assim mais, mais específica falando para falando do novembro azul, agora quebrando aqui o, o tédio eu preciso fazer definitivamente o, o toque retal nunca fez, não. não está com 46 anos estou com 46, preciso já de fazer uh, confesso que tenho estado a fugir <laughs> mas o, o, atenção, hoje existem métodos mais modernos Exatamente. também para fazer o, o, o controle ainda dias falava, falava assim lucemia. através de, de exames de sangue uh, tem conhecimento sobre o, o, o cancro da próstata, atenção, se não Sim. faço relação oh, daí a é pergunta azul. aos Exatamente. meses Exatamente. Uh, mas, é, mas, é, mas é ali que, que depois acredito que fica um pouco confuso né? vou colocar o termo contradição Luz de Mira, tu apontas o dedo e diz que romantizaram não achas que esse, essa essa romantização surge a atribuição de cor e mês à doença porque por exemplo clama-se por uma necessidade de falar sobre isso todos os anos não num tempo específico num tempo específico traz glamour toda a gente quer estar atualizada quer se sentir tu queres demonstrar que estás informado vais utilizar o azul ou o rosa no mês adequado para provar um ponto às pessoas essa romantização não surge em detrimento daquilo que é a associação que se faz ao nome ao mês não, foi. O perigo não reina aí? Não. Eu acho que hoje em dia, infelizmente, há mesmo aquele fator que eu, já, que eu já mencionei: oportunismo. As pessoas encontraram nisso uma forma de faturar, de fazer dinheiro, de irem buscar apoios, de irem buscar patrocínios para fazerem coisinhas pequeninas no mês de outubro e depois, no ano todo, já não fazerem absolutamente nada. Quando eu falo romantizar, é esquecerem-se do sofrimento das pessoas que padecem de doença, é dizer que eu apoio a causa, mas não poder conviver com o pessoal da oncologia, é não saber a real a realidade uh, do paciente oncológico, e é não se envolver naquilo que é enfrentar o que tem que ser enfrentado para juntos podermos combater. Este mal. Muitas vezes, ou por algumas pessoas, isso é, uh, uh, nós somos conotadas como pessoas do contra. E a Lutimira, tu estás aí, então, estás a falar de ser política. Por exemplo, né? chegar e dizer que o governo de Angola podia implementar a vacina do HPV, ou chegar, tu não podes falar sobre isso. Não convém que se fale sobre isso. Está a perceber? Mas são as mesmas pessoas que no Outubro Rosa apoiam um movimento. Tiram dinheiro das empresas, das instituições, para apoiarem. Atividades, não mais valia, coisas, atividades, é uma mais-valia que seja o ano todo flyer. Que façam o, o ano todo. Que não esperem simplesmente o outubro, porque todos os dias, naquele hospital, pessoas são diagnosticadas com cancro e pessoas morrem com cancro. Nós não podemos continuar a falar do cancro só em outubro. As pessoas têm que ter consciência que este é um problema de saúde pública e que cada vez mais pessoas são acometidas com esta doença. Eu estou a dizer que tem pessoas que estão a morrer sem chegar os diagnósticos, sem ter um diagnóstico e muitas vezes quando chegam aqui estudam no está já muito avançado da doença hum. e que não conseguem chegar à cura porque não conseguem sair de uma província para outra. Nós temos que descentralizar os serviços. De oncologia. Tem que haver um programa nacional de combate ao cancro, tem que ser aprovado a nível da nossa a Constituição, a nível da nossa Assembleia, um programa nacional de combate ao cancro, que se diz que de cabine ao cunene nós vamos implementar nas igrejas, nas escolas, nos hospitais, programas, programas de rastreamento. É disso que nós temos que falar. Esta é que deve ser a nossa luta. É chegar junto do nosso governo e exigir que mais se mas, façam em esta é, luta. Exatamente, Luzimira. Luz eu, eu, eu chego a concordar contigo, mas primeiro estamos fazer aqui um acréscimo. A luta deve ser a todos os níveis. Mas há aqui uma preocupação, penso, não é? Uh, a falta de conhecimento e dali surgir a ignorância. Por exemplo, uh, quando tu referenciaste há pouco sobre teres convidado alguém para fazer parte da campanha Uh, do cancro da próstata, e a pessoa, uh, tu usaste um termo muito agressivo, com base na resposta que te foi dada sobre que, que morram. Eu Exatamente. Exa Lá está. É a falta de informação. Também, Atenção. é a falta Entende? de informação. Quando as pessoas começarem a perceber as consequências e o facto de todos nós podermos amanhã contrair essa doença sendo vítimas da mesma, naturalmente o engajamento e o empenho será outro e aí, como é que essas pessoas as... vão saber se nós não falarmos? não, não, não se é, nós só é falarmos ali, é ali, no mês de outubro é ali, é ali que eu pois, uh, iria te reforçar uh, com o facto de estamos a fazer um programa do gênero para informarmos as pessoas como prevenir-se o que pode con fazer-nos contrair como ajudar as nossas os homens, inclusive o Ângelo, está aqui para isso, não é? Eu acho que essa é uma preocupação. Eu estou a perceber propriamente aquilo que o Ângelo vai dizendo sobre agirmos, uh, mas uh, sem descartar aqui tudo aquilo que está sendo dito, atenção. Mas às vezes o agir acaba por ser importante porque eu, particularmente, estou a ser uh, cada vez mais consciencializado desta doença e, naturalmente, vou tendo preocupações porque, imagina, tenho a minha mulher e duas filhas. Vou estar mais atento porque estou aqui a obter mais informações. Primeiro é informar, não quero definir pautas. Atenção, só estou a dizer: o acréscimo da informação é a parte importante. É importante. Aliás, é a informação as pessoas devem saber. é a base para este problema, porque quando nós tivermos as pessoas informadas, uh, elas também vão poder se posicionar e fazer aquilo que é o seu papel dentro da própria causa. E ainda nessa senda de, de, de informação, uh, diga-me diga uma coisa: né? nós. Quem está a chegar agora, nós falamos há pouco sobre uh, os fatores que causam isso e o que é o cancro da mama, mas uh, há também questões, eu acho que a Luzmira uh, pode responder-nos. Por exemplo, como é que a alimentação e a atividade física influenciam na prevenção uh, do cancro da mama? Então, na verdade, o, os exercícios físicos vão atuar como um combate, um combate ao sedentarismo, Sabemos que o sedentarismo leva as pessoas ou induz as pessoas à, à obesidade, por exemplo, e, e a desenvolver também outras patologias, nem né? além da da, da da obesidade, se assim podemos considerar como patologia. Uh, agora, um estilo de alimentação saudável, uh, na verdade, está comprovado cientificamente e agora pela OMS, mais recentemente, uh, que uma das principais causas do surgimento do cancro também está associada. Ao consumo de, de, de carnes fast vermelhas. Os fast foods. Os fast foods, hum, as comidas processadas, uh, as comidas industrializadas, as as comidas que contêm elevados níveis de, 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 de produtos químicos uh, processados e transformados, uh, todos esses, no final, induzem ao surgimento de doenças e, e entre essas doenças, pode, pode haver um cancro. Hoje, se nós prestarmos atenção na nossa. Na nossa, na nossa como é que eu digo? Dentro daquilo que é a nossa cultura uh, e dentro daquilo que, que, que é a nossa base de alimentação, nós já temos muitos produtos naturais. Hoje uhum. nós temos muita fruta, nós a banana, o ananás, o abacate, que é uma fruta muito boa, que tem, que tem características muito boas de preventiva, porque uh, tem muita vitamina e todas as mais. Nós temos a batata doce em grandes quantidades, nós temos a inhame, nós temos muitas verduras, muitas hortaliças e tudo isso são produtos que nós podemos encontrar no nosso mercado informal e a, e a preços uh, acessíveis, que qual, uma pessoa com um salário básico consegue para um supermercado ou para um mercado Mercado informal e comprar um bocadinho, uma jimboa de 500 ou mesmo até de 100 ou de 200, uma rama de batata, uma cove, um repolho e tudo isso chegar a casa com um peixe, um peixezinho, aquele peixe que nós muitas vezes ignoramos, pe o peixe sardinha, que é um potencial em ômega 3 que no, que no final acaba sendo um, um, um bloqueador, porque o ômega 3 é um, do, é, é, é um dos elementos que contém. O antioxidante e que acaba sendo um, um protetor para o surgimento do cancro. O peixe atum, que também temos muito no nosso mar, em Angola, e que muitas vezes é desvalorizado e que até não é assim tão caro, também contém ômega 3 e acaba contendo o, a, antioxidante que também é um inibidor para para o surgimento do cancro. Então, coisinhas assim muito pequenas, que muitas vezes nós ignoramos, mas que fazem uma diferença muito grande. Uh, quando nós temos o hábito de usar produtos processados, uh, industrializados, aqueles que levam muito tempo, são, são, são feitos fora do país, muito uhum. distante, passam por aquele processo todo. Depois, só para chegar até em Angola, vão para o navio, o navio chega até tirar e tudo mais. É tanto tempo que o produto já sofreu alteração. Quando vai para o nosso organismo, quando nós fizemos o consumo deste, deste um, alimento, ele já não tem propriedades nenhuma que vão enriquecer o nosso sistema imunológico. Uh. Então é muito importante nós investirmos num estilo de alimentação saudável, tendo como base os produtos naturais da nossa terra, que até uh, certo ponto acabam sendo mais econômicos do que os produtos industrializados. Ok. Esse é um dos métodos, não é? É um método de, preve... de. Acaba sendo também um método preventivo. Ângelo, enquanto alguém que passou por essa experiência, por exemplo, uh, pronto, recebeu uh, a informação por parte do médico e até, inclusive, uh, realçou que havia um erro, né? Sim. Uh, nessa questão de ser benigno e depois foi informado que era maligno. A nível psicológico, como é que se encontrava o seu ego? Passou por um processo cirúrgico, onde lhe foi retirado, né? para uh, a esquerda a mama esquerda, yeah. eh, homem né, contraindo uma doença. Lá está. Eu vi que falava pouco a falta de informação. Yeah. Homens desconhecem. Eu leio comentários do género. Eu não sabia que os homens apanhavam isso. Aliás, yeah. quando me ligaste pa, a dizer que estavas de volta, isso foi no início do ano, se não tem erro. Foi, foi ali no mês, mês de abril. Porque abril. passaste por esse processo. Abril. Eu estava longe de imaginar que isto, yeah. nesse aspecto, entre nós acontecia. Yeah. Então, uh, como é que foi? O, o, o teu ego foi afetado? É assim, nós temos que perceber que o ser humano tem três estágios particular. Hoje, a astrologia já é uma ciência comprovada e faz parte daquilo que é o desenvolvimento do ser humano. Para além do, da astrologia, nós temos o karma. O karma é, é aquilo que, que é o nosso destino. E para além do destino, nós temos o livre-arbítrio. E o livre-arbítrio é, parecendo que não, é o, é o processo mais ambíguo, a nível daquilo que é a essência do ser humano. Porque aí nós temos a decisão e escolha quer para o bem, quer para o mal. Entretanto, falando de, de, do, do processo da, da, da informação, nós saímos uh, de, de, de 1914 até 1954 saímos da era industrial. De 1954 até 1999, nós saímos da era Industrial para a Era da Informação. De 1999 para a década de 2000, o mundo sofreu um cataclismo muito grande, porque passamos para a Era da Comunicação. Mas comunicação só é válida quando é informada. O que acontece, infelizmente, na nossa sociedade, é que nós informamos aquilo que na, na, na perspectiva de Jean, uh, Jérôme Lerom é tudo uma grande mentira em detrimento daquilo que realmente deve ser informado e o que é que deve ser informado? questões pertinentes como estas que não devem ser informadas apenas não apenas no mês de, de, de outubro não apenas no mês de novembro, mas no ano todo, obviamente que quando eu descobri que tenho um, um câncer, isso alterou absolutamente toda a minha estrutura, a estrutura uh, uh, laboral que eu tive que deixar de trabalhar, alterou a minha estrutura social... Deixou de trabalhar, mas não perdeu o emprego? Não, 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 não perdi o okay. emprego, mas tive uh, que... Houve flexibilidade por parte da empresa? Não, atenção, trabalho. porque eu, eu, eu tive repouso médico uhum. e esse repouso obrigou-me a estar em casa durante um tempo Deve até... Era uma licença médica, é isto? Licença médica. Uhum. Isso alterou a minha estrutura social, porque, de certa forma, eu tive que, que me tornar uma espécie de sociopata. Para quem não sabe, sociopata não é uma pessoa que... Sofre de debilidade mental, mas é uma pessoa que se afasta da sociedade em detrimento de um processo qualquer. Depois, alterou a minha estrutura familiar, porque isso mexeu com, com as emoções, não só as minhas emoções, mas as emoções da minha esposa, as emoções dos meus filhos. Mas eu preciso... atenção quando tu falas sobre sociopata. Te... Não, não. Atenção que o sociopata Sim. é uma pessoa que, em detrimento de um processo qualquer, afasta-se do ciclo social. Sim. É uma pessoa que deixa de comunicar. Desenvolve uma patologia. Vira uma patologia. Atenção. E, e, pode, e pode ser grave. Pode ser grave. Por exemplo Por exemplo, alguém que, que esteja sobre uma depressão, o indivíduo deprimido, porque eu depois apaguei uma depressão. Estive durante três semanas no quarto do hotel, em Lisboa, onde estava, sem sair do quarto, sem comunicar com as pessoas, sem sair à rua, com pensamentos de suicida. Eu pensei, inclusive, em me atirar do décimo andar em função do processo que, pelo qual eu estava a passar. Então, de certa forma, houve ali um instinto sociopata em mim. Não é psicopata. Atenção, não façam aqui confusão entre o sociopata e o psicopata, porque às vezes nós angolanos gostamos de pegar numa, numa expressão e, e transformar, transformar isso num meme. Num meme. Mas isto aqui não é Sim, meme, A, a está... palavra bajuladora, por exemplo, é confundida. É, isto é uma realidade objetiva. Vezes, Isso alterou a minha estrutura religiosa. A minha religi re, re, uh, religiosidade. religiosidade, a minha reconexão com Deus, voltou. Porque é em função dessa mudança. Mas o que é que essa mudança me trouxe? Me trouxe aquilo que os japoneses falam na sua existência. E falam de Kaizen. O pai, os quatro sabem o que é que é dizer Kaizen? Não, não. Kaizen significa mudar para melhor. para melhor, ou seja, hoje melhor do que ontem e amanhã Exatamente. melhor do que hoje foi Exatamente. aquele processo pelo qual os japoneses passaram em 1945 quando a 14 de maio explodiram as bombas de Hiroshima e Nagasaki. E em Nagasaki. Uhum. O povo japonês teve que passar por um processo de disciplina. Eles tiveram que olhar para a origem dos seus antepassados, reverem aquilo que não tinham feito bem e se redimirem. Logo de 1945 a 1972, o Japão, que era e se tornou numa das, das potências mais desgastadas, porque eles não tiveram apoio exterior, tornou-se hoje na terceira maior potência, potência mundial. mundial. Devido ao quê? Devido ao espírito da mudança. Então a mudança que nós devemos procurar, nós, enquanto angolanos, é essa mudança. Não é uma mudança uh, uh, daquilo que é o cenário uh, geográfico, mas é uma mudança interna. Nós temos que deixar de procurar fatores externos naquilo que são os nossos problemas internos. Porque tudo o que, o que acontece connosco começa intimamente e primeiramente dentro de cada, dentro um, de de nós. cada um de nós. Exatamente. As doenças que nós temos, os problemas que nós temos, as pressões pelo qual nós, nós sofremos, os problemas que nós enfrentamos, tudo começa dentro de nós. Os únicos seres que não têm problemas, flash quad são aqueles que estão no cemitério. E mesmo assim eu tenho as minhas dúvidas. Então nós precisamos de mudar. É mesmo, é verdade. Mudar a nossa maneira de pensar, mudar a nossa maneira de falar, mudar a nossa maneira de agir, mudar a nossa maneira de olharmos uns para os outros. É e você quer, você quer ver onde é que as pessoas têm reflexos? Hoje? E todo mundo pensa que o outro está errado? Entra nas redes sociais. Todo mundo comenta pejorativamente prejur porque todo mundo vê reflexos daquilo que tem dentro de si nos outros. Exatamente. Eu não gosto do fulano porque o fulano isso Não, você tem que olhar para você mesmo. E quando nós deixamos de ver problemas nos, nos outros, outros, nós vamos deixar de encontrar problemas em nós. E esse é outro problema, pai, Play. Nós hoje, hoje estamos muito mais atentos aos erros que as pessoas cometem do que aquilo de bom, de positivo que as pessoas fazem. Uh, é tão fácil nos. Estarmos aqui atento para ver, ah, não, a Luzmira está a com, cometer este erro enquanto, enquanto líder de uma instituição, do que aplaudir e ajudar naquilo que de facto a Luzimira está a fazer bem. Ou seja, tudo de bom que tu fazes, as pessoas são capazes de ignorar. Comete um pequeno erro. Que tudo de bom que tu fizeste vai ser esquecido num minuto. Não fujas, não, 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 não fujas. Fuja. Hoje... desculpa só, desculpa te cortar. Eu, eu, eu não gosto muito de futebol. Eu, eu crescia de estar futebol porque sempre tive um pé muito à esquerda, mas uh, lembrei-me da história de Diego Armando Maradona na altura em que, em 1984, ele chega a Nápoles. Ele chega a Nápoles e é recebido pela squad por quase 100 mil, 120 mil adeptos que o recebem. E Nápoles, naquela altura, estava na terceira divisão. Diego Armando Maradona chega e faz uma mudança. Estratégica na equipe de Nápoles e de 1994 até 1992, Nápoles saiu da. Sai, de 84 a 92. 92. Nápoles sai da terceira divisão para a primeira, a primeira divisão. divisão. E Diego Armando Maradona começa a ser chamado de Santo Maradona. Inclusive as estatuetas de, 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 de Maradona são feitas por toda a Itália, inclusive em Nápoles. A Cosa Nostra, a mafia italiana, começou a defender Maradona e a. Uh, Fazer uma espécie de proteção em torno da sua imagem. O que é que aconteceu? Houve um Mundial, a final do Mundial, em que Diego Armando Maradona joga pela equipe da, da Argentina e é ele que marca o golo que dá a vitória é diabo, à Argentina não. e faz com que a Itália perca. A partir daquele momento, quando ele volta para a Itália, ele que era visto como um santo, Exatamente. começou a ver como um, ser visto como um diabo. Começou a, a, a ter. A Cosa Nostra afastou-se dele. Uh, o, o, o sistema político começou a cair em cima dele porque diziam que ele fazia fogo ao fisco. E ele que chegou à Itália com 120 mil adeptos, saiu lei apenas ele e a sua família e mais ninguém. Logo, a sociedade nunca vai se lembrar do bem que o Fly Squad fizer. Basta o Fly Squad fizer um único Exatamente. mal diante de todo o bem que tu fizeste. Tu vais ser visto como Exatamente. o próprio diabo personificado na pessoa humana. Infelizmente, o ser humano é assim. Mas sabes o que é, que é mais caricato? O é caricato é que as pessoas lembram-se de tudo o que você fez hoje. Mas nunca quero ninguém... Mas todo mundo já se esqueceu daquilo que você fez ontem. É, exatamente. Mas o bom de tudo, nisto, de, bom de tudo isto <laughs> é que nós não precisamos, <laughs> nos prender, não precisamos nos prender nisto. E isso é que é o melhor. É, é nós podermos avaliar. E eu hoje costumo dizer que o cancro tornou-me uma pessoa muito melhor. Graças a todo esse processo sofrido que eu passei, eu hoje consigo ser uma pessoa muito melhor, muito mais amadurecida. Aprendi a encarar a vida com uma, de uma forma diferente, com muito mais responsabilidade, muito mais disciplina, uh, muito mais empatia. Não que antes não tivesse, mas hoje uh, consigo muito mais facilmente me pôr no lugar do outro e procurar, antes de tudo, entender o outro. Mas também exijo que as pessoas me entendam, ponham-se no meu lugar uh, e tentem perceber aquilo que eu tento trabalhar. Transmitir e, eu tenho, e aquilo que eu tento fazer. E para mim, uma pessoa que luta contra um câncer há 12 anos, uh, que independentemente de estar em remissão da doença durante 11 anos, uh, não deixo de ser uma pessoa vulnerável, porque a partir do momento que nós nos expomos uh, com o objetivo de ajudar pessoas ou, ou de defender uma causa, uh, nós acabamos também. Um, nos pondo numa situação de vulnerabilidade porque as pessoas vão conhecer as nossas fraquezas e as pessoas muitas vezes vão se aproveitar daquilo que são as nossas fraquezas para poderem fazer uh, uh, coisas contra nós, que é mal. Uh, o bom nisto tudo é uh, muito mais importante do que vencer. E eu costumo dizer uh, que, uma uma vez que é uma doença que muitas vezes as pessoas não têm um final feliz, para mim, o vencer não significa simplesmente estar uh, tá curado uh, por ter. Uh, a doença controlada, mas é a capacidade de nós termos aquela resiliência uh, que nos permite perceber uh, que estar curado é aceitar a doença. É aceitar a nova condição que a vida nos impõe, é aceitar que a vida tem uh, o preconceito, a discriminação, o bem e o mal fazem parte da vida, mas ainda assim nós podemos viver a nossa vida de cabeça erguida, procurando fazer o bem e, e entender que no final ninguém é melhor do que ninguém. E, e, e isso é o, que, é o que faz a diferença, porque às vezes as pessoas fazem tanta coisa: é competição, é lutas de poder, é guerras, é isso e é aquilo por causa de coisas materiais. Materiais, de poder, de, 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 de como é que eu digo? status, de aparência, que hoje o mundo vive muito de aparências e cada vez mais. Com máscaras, esses máscaras sociais. Máscaras sociais, com esses fenômenos que vão surgindo nos últimos anos de influenciadores, de escotes, dos terapeutas, das mentorias, e que hoje qualquer pessoa que com seu trauma vira pastor e também já Ué. quer fazer milagre e também já quer fazer mentoria, mas que na verdade se nós despirmos as, marcas, as máscaras dessas pessoas, essas pessoas estão pior do que as pessoas que eles estão a tentar ajudar. Porque no final nós vamos observar que tudo isso é um processo que as pessoas descobriram, são ferramentas que as pessoas usam para poderem atingir os seus objetivos que no final, se for bem analisado, não é nada mais nada menos do que ganhar dinheiro. Porque ajudar mesmo a transformar vidas as pessoas também não estão a fazer. Vai, vai. Para saber, calma só, falando do dinheiro, vamos fazer aqui uma análise. Veja bem, amado Fly, que eh, 70% dos problemas de divórcios nos relacionamentos no mundo todo são por causa da falta de dinheiro. 89,9% das pessoas que estão nas cadeias no mundo todo estão relacionados à falta de dinheiro ou roubo de dinheiro. Então, logo nós conseguimos perceber que o dinheiro aqui passa a ser uma ferramenta que infelizmente é usada de forma pejorativa para e enriquecer de forma ilícita determinadas pessoas que, é mal. que, que usam, usam as ferramentas que possuem para enaltecer o outubro rosa, enaltecer a luta contra isto e contra aquilo, mas na verdade tudo se resume numa única coisa: dinheiro. Quem me diz que dinheiro não traz felicidade possivelmente não vive na mesma realidade que eu, porque sem dinheiro, em sistemas capitalistas ou no mundo todo, ninguém consegue viver. Dinheiro é a raiz de todo o mal, mas também é a raiz de todo, da solução de todos os problemas. Podia ser, exatamente. Desde que Podia por canalizado ser. de forma certa. Exatamente. Eu quero, eu quero perceber uma coisa do lado da Luzmira. Uh, Foi-te retirada uma mama. Uh, enquanto mulher, isso afetou o teu ego, a tua personalidade. É Após esse processo, né? uh, se em algum momento paraste para te olhar no espelho, uh, o que é que sentiste? O é que é transmitiu? Afetou-me e estaria a mentir, por mais que as pessoas pensem que a Ludmilla é aquela fortaleza, porque as pessoas olham para mim, olham para a minha imagem diz, e dizem que a ah, Ludmilla é deus muito forte. E eu costumo dizer que na luta contra o cancro não existem pessoas fortes nem pessoas fracas, existem pessoas que lutam todos os dias para sobreviver a este mal. Uh, Afetou-me, sim, não vou dizer que não. Uh, muito porque não foi fácil não foi fácil uh, como eu disse inicialmente sempre gostei muito das minhas mamas é das minhas uh, era muito bonitas uh, uh. Uh, e é um órgão uh, que afeta muito a nossa sexualidade a nossa fisionomia uh, e quando nos é amputado qualquer órgão porque nós somos um sistema somos uh, somos feitos de forma natural uh, Deus quando inventou a criatura ele criou uma estrutura e deu nos Cada órgão com a sua real função. Quando nos é amputado um órgão, é claro que nós ficamos de alguma forma afetados. Mexeu com o meu psicológico, uh, afetou sim, inicialmente, a minha autoestima, porque eu me senti. Uh, me senti eu uh, me senti diferente, diferente, mas não menos importante por só ter uma mama. E eu costumo dizer: independentemente de só ter uma mama, eu não me sinto menos mulher que qualquer uma outra mulher que tenha duas mamas. Pelo contrário, eu continuo a me sentir uma mulher muito bonita, eu continuo a me sentir uma mulher muito capaz. Felizmente, graças a Deus, tenho um excelente marido que. Uhum. O meu marido uh, não era meu marido, não era meu namorado quando eu fui acometida pelo cancro. Ele conheceu, eu era uma rapariga normal, que tinha as minhas duas mamas e não estava doente. E ele era um amigo uh, que apaixonou-se e que tentou namorar comigo. E eu não aceitei e não estava doente. Mas ele foi aquele homem, e eu digo mesmo homem, porque é preciso ser muito homem uh, para ter esse procedimento, que depois de eu ser acometida pra, pela doença, de eu ter amputado a mama, ele não desistiu de mim. Não deixou de gostar de mim. E quando eu fiquei com medo de entrar naquela relação, com medo de que se calhar ele só está a tentar insistir nisso porque tem pena de mim, porque eu estou a passar por isso e por aquilo, ele conseguiu me mostrar uh, e me comprovar que ele estava ali, que não seria simplesmente mais um mais um passageiro na minha vida, mas que estava a entrar para ficar como um companheiro. E, acima de tudo, eu permiti-me isso. Eu permiti. Mentalizei que eu tinha o direito de ser feliz, de seguir a minha vida, de sonhar novos sonhos, de lutar para realizar esses sonhos e foi a minha decisão, foi a minha escolha. Aceitei entrar para esta relação. Com algum medo, sim. Porque já tinha passado por um processo menos bom, por uma relação menos boa uh, e porque hum, acreditei que eu era capaz uh, de construir uma relação com aquele homem uh, que, em muito pouco tempo depois de começarmos a namorar, ele. Pediu-me em casamento, ficamos noivos, casamos, tivemos o nosso primeiro o nosso primeiro filho uh, e, porque gostei muito da experiência da maternidade, uh, foi uma coisa que me transformou, que elevou-me para um outro nível, uma dimensão superior a todas as dimensões que eu já, tivinha, já tinha vivido até então. Uh, então, eu repeti a 12, uh, voltei a engravidar, tenho agora dois filhos depois do cancro uh, e eu. Uh, gostava que mais homens tivessem esta coragem que o meu marido teve, porque não é fácil. Um homem que já namorou, que conhece mulheres, que já conhecia mulheres, uh, envolver-se com uma mulher, com uma mama uh, e transmitir uma segurança uh, que me permitia, em alguns momentos. Quando nós começamos a nossa intimidade, eu fiquei com aquele receio de me abrir para ele, de me mostrar, e ficava assim e dizia: Meu, não sei como é que, será, como é que vai ser a, a reação dele. Será que ele vai desistir depois de ver que eu só tenho uma mama? Uh, e quando eu tentasse tocar no assunto, ele dizia: Filha, eu não estou a ver aí uma mama, eu vejo duas, eu palpo e sinto mama. Se tu. Não vejo mama aí, eu não estou nem aí, eu estou a te tocar eu estou a sentir mama. Mas isso, para brincávamos, mas isso me, me ajudava a descontrair e a entender que era possível. Então tudo isso faz uma diferença muito grande. E quando eu vejo mulheres a serem abandonadas pelos seus maridos, uh, acontece. acontece muitas eu ainda, vezes. Eu ainda falei que a Muitas a vezes. Deu um testemunho muitas ontem. Muitas vezes mulheres são abandonadas e eles dizem mesmo: não sou capaz de ficar com uma mulher que só tem uma mama. É. Palavras duras que muitas vezes essas mulheres ouvem. É. E tem aqueles que não têm a coragem de dizer. E muitas vezes eu também entendo que não é porque queiram de facto abandonar, é porque eles próprios também é não estão preparados para viver aquela realidade. Daí a importância é. de nós falarmos mais, informarmos as pessoas e passando a informação de que não é necessariamente uma sentença de morte, porque as pessoas Sim. também ficam com medo. Depois vou estar com uma mulher que tem cancro. Câncer é aquela doença que mata, pá. vou ficar viúva. Então é para antes que isso me aconteça, deixa-me sair da relação. Não precisa ser necessariamente assim. E é o que eu disse também inicialmente: às vezes o que nos mata não é a própria doença. Uhum. Às vezes o que mata é esse preconceito, essa discriminação que muitas vezes parte da nossa própria família. Que deviam ser as primeiras pessoas a apoiar, que deviam ser as primeiras pessoas a estarem ali, a darem aquela aquele calor, aquele aconchego. E são as pessoas que vão passar a informação: olha, já ouviste então? aquele então estava a se guardar um monte agora desenvolveu uma doença vai morrer, E são comentários que nós ouvimos às vezes é dentro da nossa própria família é dentro do nosso ciclo do nosso ciclo social de pessoas amigas, de pessoas que nos conhecem de pessoas que, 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 que comem conosco e que bebem conosco fly. eu hoje me tornei uma pessoa melhor mas também aprendi, aprendi nesta vida que como um cancro também existem pessoas tão malignas, se não mais malignas que o próprio cancro se não mais malignas que o próprio cancro, porque às vezes as apunhaladas são tantas, de pessoas tão próximas, uh, que tu ficas assim, vês: Poxa, meu Deus, eu estou lutar contra um cancro, yeah, mas essa facada me matou. Estás a perceber? Porque são pessoas que tu olhas, que tu tens, e yeah, são minhas pessoas deviam ser deviam ser as primeiras pessoas a entender e eu consigo perceber que ninguém entende no final tu ficas a analisar e dizer ah, no final é entre eu e eu porque eu estou a andar com mil pessoas mas só tenho dez pessoas comigo isso dificulta um pouco mais hein? isso dificulta porque muito a vão correr bem, né? porque a falta da... muito muito porque eu por exemplo algumas vezes Uh, tive que ir sozinha para a quimioterapia que é um processo muito sofrido que te desliga e eu por ter essa estrutura muito muito pequena muito pequenina essa fisionomia assim uh, muito pequena sofri muito mais porque a minha imunidade baixava muito e porque tinha muito mais reações adversas ao tratamento da quimioterapia e muitas vezes uh, não era porque os meus pais não queriam estar naquela sala de quimioterapia comigo era porque a empresa não liberou era porque a minha mãe já não podia faltar porque as colegas passavam a vida a comentar, sou ele que tem a filha doente e não entendiam que ela estava a passar por um processo que também precisava de ajuda, mas também tive anjos e sempre tive. Eu costumo dizer se tem coisa que eu eu tenho certeza é que eu sou uma pessoa muito amada por muitas pessoas e muito especiais. Uhum. Pessoas, vizinhas que deixavam seus filhos em casa, a minha mãe a trabalhar para vir e ficar comigo quando eu fazia quando eu fizesse quimioterapia. E tudo isso me deu forças e coragem. Eu dizia: eu não posso perder essa luta por todas essas pessoas. Pela minha família, pelo esforço da minha família, por aquelas pessoas que estavam ali na torcida, inclusive pra, por aquelas pessoas que me abandonaram, que me viraram as costas. Para dizer a essas pessoas que ah, vocês me viraram as costas, mas eu continuei, estou aqui. Esse abandono, tu consideras isso como um uh, dos traumas mais profundos a nível do relacionamento uh, pessoal? Sim, pode ser um dos traumas mais profundos, porque é no momento. Muita coisa que acontece. É, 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 é neste momento que nós, a pessoa está fragilizada, tu estás a viver um processo de uma doença que é muito sofrida, e de repente tu te vês sozinho, tu olhas para um lado e olhas para o outro e vês que tu não tens, não, não tens apoio, não tens suporte. Porque às vezes o que tu precisa é alguém que diz: vamos caminhar. Vamos, que eu vou te acompanhar na sala da quimioterapia. Essa é daquela sala da quimioterapia e encontrar o teu irmão lá fora e dizer: vim à tua busca. Tem pessoas que saem a cambalear daquela sala da quimioterapia e vão, caem na rua até chegar à casa porque não tem quem os acompanha que é péssimo. Um paciente oncológico não pode de forma nenhuma ir para uma consulta de oncologia sozinho, porque todas as consultas que nós vamos de avaliação nos pedem exames e nós temos que apresentar resultados. E nem sempre o resultado é bom. E quando nós vamos para para uma consulta em que o médico pede o exame, nós nunca sabemos o que é que vai vir dali. Às vezes a, a informação que você que tu vais receber é que a doença está voltou. E você já imaginou, você que já conhece todo aquele sofrimento a receber a informação que a doença voltou? É que quando o médico te fala, estão a ver aqui algo, tu já bloqueias. Play. Nós, os pacientes oncológicos, cada revisão que nós fizemos, cada exame, tu não tens noção, eu hoje tenho um trauma que. Eu não consigo entrar para eu quando entro por uma máquina para fazer exames, automaticamente eu fico descontrolada, porque eu já crio aquela ansiedade, independentemente de ser uma pessoa muito otimista e ter muita fé, e essa fé é que me mantém ainda viva até hoje, mas é aquele medo que eu não sei o que que a máquina vai revelar, o que o exame vai revelar. Então já cria aquilo, já te cria nervos, aquilo já te cria uma ansiedade aquilo já, e isso tudo se não for bem controlado, então depois a pessoa muito facilmente pode despoletar um processo de depressão. Tu quando, fase... na fase inicial eu não caí em depressão é uma questão que eu ainda não falei abertamente mas eu recentemente vivi um processo de depressão sim uh, isto porque eu disse que eu Tive alguns casos de perdas de pessoas uh, com cancro na minha família, e não só enquanto ativista, eu acabo me envolvendo emocionalmente com muitas pessoas sim, sim. Uh, que vêm, ter, uh, vêm pedir ajuda enquanto instituição Liga Angolana contra o Cancro. Uh, e cada vez que morre uma pessoa com cancro, são pessoas com quem eu lido, com quem eu tenho uma relação, com quem eu tenho um laço. Uh, e isso acaba, de forma. Eu pensei que eu tinha criado um mecanismo de autodefesa ou de defesa, mas com o passar do tempo aquilo foi me afetando aos poucos mas eu também já tinha consciência que um, um paciente oncológico em qualquer fase da vida pode desenvolver um processo de depressão mas eu mentalizei que eu não ia de, passar por nenhum processo de depressão porque eu sempre fiz as minhas terapias de aceitação e, e, e todas as terapias que eu pudesse fazer para ma, me ajudar, mas faça o grande desafio que eu vivo que é ser líder da maior instituição que apoia a luta contra o cancro em Angola e faça a todos os problemas que a luta contra o cancro em Angola representa aquilo que Começou a me afetar. Porque eu comecei a ver que eu comecei a fazer um barulho muito grande que hoje já consegue se ouvir. Hoje mais pessoas, mais movimentos vão surgindo, que é bom, eu aplaudo, mas que também muito pouco quase nada está a ser feito em prol desta causa. E eu começo a me perguntar: o que é que eu mais tenho que fazer? De que maneira mais é que eu tenho que fazer? Eu vou ao mercado, tiro a minha blusa para mostrar a minha cicatriz e dizer que eu tenho um cancro, mas a minha tia que está afetada com cancro, ou o membro que está afetado com cancro na minha família prefere ir no quimbandeiro do que ir no hospital. O que é que eu estou a fazer? Isso me afeta? Eu recentemente perdi uma tia com câncer da mama e eu me senti muito mal. Eu me senti muito mal porque eu quando comecei a fazer o ativismo eu pedi a Deus que mais ninguém na minha família passasse por essa situação. Eu cada vez que morre uma das minhas Sofredoras, uma das pessoas que está neste processo comigo, é como se também morresse um pouco de mim, porque hum, eu entendo que muitas vezes essas pessoas não morrem porque hum, simplesmente porque têm a doença. Essas pessoas morrem porque não têm o apoio que eu tive. Essas pessoas morrem porque hum, não têm pessoas que. Hum, orientam e que acompanham como deve ser. Porque as pessoas às vezes mentalizam e ah, a Mira, tá aí, tá bem, tá tudo bem com ela. Uh, Esquecem-se que eu sou também uma paciente oncológica, que eu tenho uma doença crônica, que eu vivo com isso, que eu sei que a qualquer momento, independentemente da minha fé, de toda a minha coragem, de toda a força que eu, que eu uso, o cancro está aqui dentro de mim, vive comigo dorme comigo todos os dias acorda comigo todos os dias uh, e eu entendo que as pessoas algumas pessoas que estão à minha volta que deviam ser as primeiras pessoas a entenderem ainda não entendem isso e, e mais do que tudo uh, eu desenvolvi um processo de depressão sim porque sempre tive sempre fui uma pessoa muito ansiosa uh, e é claro que sendo uma paciente oncológica me torno muito mais ansiosa e com essas perdas que eu fui tendo neste processo e outras situações menos boas que foram decorrendo uh, na minha vida, que vão decorrendo na minha vida, desde problemas familiares que afetam a saúde dos meus pais e outros problemas, eu, uh, eu fui me tornando cada vez mais vulnerável. E também costumo falar: não sou tão mais velha, mas também já não sou tão jovem. Tenho 40 anos, logo já, já começo a ter aqui maior senso de responsabilidade, já começo a sentir mais o peso da idade, e tudo isso no final se reflete naquilo que é a minha, da minha, a minha constituição psicológica. E por mais que eu crie uh, muros ou barreiras uh, para contrapor este cenário, é a minha realidade. Uh, é a minha realidade. Eu hoje tô, não estou a trabalhar porque recentemente passei por um processo de depressão. Eu ano passado saí de Angola porque tinha problemas neurológicos. Inicialmente eu saí daqui porque sabia que tinha problemas neurológicos e já estava um ano com aquele problema e que eu não via a solução. E que é um problema que surgiu depois da Covid. Tive duas vezes Covid e depois da segunda vacina da Covid eu fiquei com um, com um desequilíbrio hormonal. Uh, cheguei ao ponto de ter uh, problemas de articulação. Na fala, eu quase que. Chegou uma altura que, quando tivesse alguma fase de emoção, uh, eu não conseguia praticamente articular as palavras como devem ser. Uh, comecei a ter bloqueios mentais e tive que sair daqui porque tinha um problema ne neurológico. Estando em Portugal. Uh, fui para um processo de, de, de para um acompanhamento psicológico e neste processo então descobriram que o meu problema não era só neurológico mas era um, um, um nível muito elevado de ansiedade e depressão moderada e tive que depois então ser seguida por uma por uma psiquiatra tive que fazer algumas uh, sessões de psiquiatria tive que fazer algum alguma medicação porque depois fiquei com um transtorno de sono eu, eu podia ficar uh, quase 24 horas sem dormir isso começou a me alterar muito o meu estado neurológico e, e, e sim, Fly, qualquer pessoa uh, como eu ou qualquer pessoa normal está uh, sujeita a desenvolver uma depressão pior, né, para as pessoas na minha condição. Uh, e hoje eu não estou a trabalhar porque tenho juntamente exatamente por causa desta questão. Uhum. Uh, mas eu entendo que as pessoas não entendem porque as pessoas me vêm a fazer ativismo e dizem: Ah, então ela diz que não está a trabalhar. Apresenta um relatório médico que não fui eu que inventei, que os médicos avaliaram. E pelo, e pelo tipo de trabalho que eu faço uh, na minha empresa, que me faz um salário, os médicos acharam que eu devia me retirar por um tempo até me sentir melhor. Mas eu continuo a fazer ativismo porque eu uh, vivo hoje por esta causa. E eu já disse: Eu assumi esta causa e abracei esta causa no pior momento da minha vida. Uh, num dia que depois de uma sessão de quimioterapia eu já não acreditava que viveria uh, e naquele pior momento da minha vida eu fiz uma aliança com Deus e pedi a Deus que me deixasse viver mais um pouco e que em troca da minha vida eu lutaria todos os dias que me restasse em prol dessa causa e eu acredito que Deus fez o melhor, fez a parte dele e eu tenho feito a minha, a minha parte, tenho procurado fazer a minha parte sei que algumas pessoas não entendem e muitas vezes, quando eu fico o pé uh, e me imponho enquanto líder de uma associação, enquanto pessoa, para dizer às pessoas que eu também sou humana, que a minha instituição, independentemente de precisar de apoio de parceiros, de patrocinadores, é constituída por pessoas. Eu tenho uma vice-presidente, que é uma mulher já de idade, que tem uma filha especial e que muitas vezes. Deixa a filha dela para poder dar esse suporte a esta causa. Todo e qualquer trabalho que nós fizemos, uh, fizemos por meios próprios. Eu não tenho um telefone da instituição, eu uso o meu próprio telefone pessoal para fazer trabalhos da Liga Angolana contra o câncro Eu não tenho um carro da instituição, eu uso o meu próprio carro, que nem comprei com o meu dinheiro, que foi um carro oferecido pelo meu marido para ir às palestras, ao mercado, fazer palestra. E muitas vezes sou estou vida, obrigada é. a aceitar desrespeito de né? palestras que salvam vidas, Sim. desrespeito de parceiros, de instituições e de pessoas que te humilham porque tu não tens. Porque sabe que a Liga Angola contra o cancro? Ela precisa que lhe deem para poder fazer. E se ela quiser fazer, então ela vai ter que nos dar em troca protagonismo. E isso é o que mais me tem cansado. Ultimamente, eu, falei, eu nunca me senti. Tão cansada, mas tão cansada como me sinto agora. Pior de tudo, eu vejo que as pessoas ainda não entenderam isso. A Lusmira começou uma causa. Eu não sou a única, eu não sou a primeira. A Luzimira não é a luta contra o cancro. Eu represento o rosto e vozes de muitas mulheres em Angola que estão na mesma situação que eu e que não podem aparecer aqui para dizer ou para falar uh, determinadas situações. Mas são Ns Luzimiras que já perderam a vida, mulheres jovens que podiam estar aqui. Como nós, com as suas famílias e, e terem uma vida normal ou não normal, tão normal como a minha, que é marcada por sofrimento, que é marcada por perdas, que é marcada por dores, que é marcada por tanta coisa, mas que ainda assim eu não abro mão dela, eu não abriria mão da minha vida, eu não desistiria do sonho de continuar a viver. Para mim. Hoje a minha oração todos os dias já não é para ter um bom carro ou uma boa casa ou o que for a minha oração de todos os dias hoje é poder viver mais um dia para ver os meus filhos crescerem porque eu já não tenho medo da morte mas tenho medo de deixar os meus filhos órfãos muito pequenos porque sei da importância de uma mãe na vida de um filho e é isso que dói eu vejo mulheres vejo morrerem mulheres muito jovens Todos os dias que podiam viver se tivessem um diagnóstico precoce como eu tive. E nós precisamos falar disso. Eu hoje criei um lema que diz: Angola pode. Na luta contra o cancro, Angola pode fazer melhor. Exatamente. Luzmira uh, e Ângelo, uh, eu particularmente vou ouvindo uh, os vossos depoimentos como pessoas que representam uma causa ou uma luta. E, e essa deixa que a Luzmira deu aqui agora, que a Angola pôde, uh, acaba por me fazer intensificar mais o pedido das pessoas que estão do outro lado. Uh, porque, assim, Luzmira, eu sou uh, praticamente alguém que acredita que olharmos uns para os outros é fundamental e se nos unirmos as coisas podem mudar e nós podemos fazer mais e melhor. Okay? Uh, eu entendo as, as tuas uh, reivindicações. Ouvi elas desde o início do programa. Uh, claro que todos nós passamos pelo mesmo processo, mas eu, particularmente, acabei por uh, desenvolver uh, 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 a ideia de que temos que ser nós a fazer e depois os outros vão vir. E eu vou-te dar aqui os parabéns, de coração, vou-te dar os parabéns pela forma como tu estás a conduzir a tua luta. Peço que nisso o mais importante é nós temos uma direção uh, e continuamos com o mesmo processo uh, o Ângelo é que é bom de adagios, o Ângelo tem aqui boas formas de trazer uh, metáforas que se calhar podem nos ajudar a, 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 ou a ilustrar mais uh, um pouco daquilo que são as nossas ideias então, uh, retórico eu vou, eu, vou, eu vou pedir que coloques o Iban na tela para olhar aqui as pessoas que estão a ver, temos quase 500 pessoas a ver o programa um, e essa mensagem é especial, mas antes dessa mensagem, eu, em nome da minha organização, eh, e isso é de coração, sentindo aqui a necessidade, vou fazer o mesmo que o profeta BM Samuel fez, eh, a doação de 200 mil Kwanzas, onde 100 vai para o lado do Ângelo e, do, e 100 vai para o lado da Luzmira, eh, em nome dos reis do rompimento, RRPL, que é a nossa empresa, e aqui em nome do Fly Podcast. Nós vamos fazer essa doação e eu gostaria que vocês aceitassem que é a nossa contribuição. É Nós todos os dias lutamos por alguma coisa uh, e hoje nos identificamos com essa causa. Portanto, você que está aí do outro lado, há um há um detalhe que agora sim eu vou falar, ok? Agora sim eu vou falar. Normalmente quando sou arrastado por uma polêmica que nunca é causada por mim, mas sim por quem está do outro lado, quando se incomoda com alguma situação... As pessoas querem a minha resposta. Eu não costumo responder por nada. Eu, o meu foco é trabalho. Mas essas mesmas pessoas têm o péssimo hábito de fazer críticas dos quais eles são os principais protagonistas. Você vai dizer que o programa não tem qualidade, mas nunca estás quando existem programas que no teu conceito são de qualidade. Você devia estar aqui. E vamos entender que essa mensagem é extensiva, é para todo mundo que aponta, porque este programa só quer polêmica. Nós fizemos isso desde o primeiro dia. E isto é um programa que está aqui para falar sobre saúde pública. Você não está aqui. Mas amanhã, quando um assunto que é de interesse de quase todos, porque nós não podemos controlar o interesse das pessoas, nós não obrigamos ninguém. As pessoas vêm porque querem. E eu precisava que as pessoas estivessem aqui. Estamos a ver aqui ah, o testemunho do ângelo, o testemunho da Luzemira. As pessoas precisam de nós. Atenção! As pessoas precisam de nós. Precisam que nós nos abracemos, demos as mãos, no, no, com o sentido de tentarmos mudar aqui um paradigma e salvarmos vidas. Esse é o propósito. Onde é que tu estás? Onde é que tu estás nesse momento? Quando a Luzmira está aqui a clamar por uma ajuda, quando o Ângelo está aqui a realçar aspectos que são muito importantes, as causas estão ali e tu não abraças. Nós fizemos isso constantemente. Atenção, não estou aqui a me vangloriar nem a deusar nada. Estou a expor um problema que é praticamente nacional. As pessoas querem criticar aquilo que tem grandeza. Elas querem fazer parte de uma bolha. É engraçado, é uma contradição dos diabos. Você critica o programa por ter audiência, mas não está no programa quando ele não tem audiência, que você critica que tem. Um programa como esse. Isso é tão contraditório. Eu gostaria que. As... Eu vou mandar um abraço também à minha página uh, Angola Depressão. Eu estou a receber o, os links. O Angola Depressão. Está nessa altura a captar aqui a mensagem dos dois lados e a partilhar para trazer aqui mais pessoas. Não Simples. tem partidos, não tem lado. Ele tá, é, é da mesma forma que ele posta os memes, está a postar esse detalhe. Eu gostaria que as páginas que crescem quando o Fly Podcast tem uma polêmica pegassem trechos Sim. desse programa e fizessem. Eu não falaria se vocês fizessem alguma vez. Entendo que falando agora, vocês irão afastar-se irão ignorar. É normal, mas. Tenham a hombridade de quando há um meme partilharem, quando há um programa que precisa partilharem também, para chamar a atenção às pessoas. As pessoas devem ser alertadas. Eu não culpo as pessoas por não estarem aqui. Talvez, se calhar, eu não promovi conforme devia ter promovido. Talvez seja uma falha minha. Mas é importante que as pessoas que normalmente estão ali para criticar aquilo que elas acham errado, elas acham atenção. Você não pode classificar aquilo que tu achas errado como algo. Você não pode generalizar de que não, isto não tem e devia ser assim. Não, é a tua opinião. devemos caixas de pessoas, é o que elas acham, é o que elas querem. Deixem só serem livres e tomarem suas decisões. Agora, se você aponta o dedo para um detalhe, então venha também para um outro detalhe. Referenciar, partilhar e mostrar que sim, estás aqui para aplaudir quando a gente tenta fazer algo em benefício dos outros. E isto é um programa que é para benefício de outras pessoas, que nem sequer estão aqui. Essa hora estão na porta de um hospital. Estão num sítio que não tem condições e precisam. Vamos agora nos unir. É importante isso, ok? É importante isso. Não prestem sua atenção em polêmicas e tal. Nós fizemos tudo e mais alguma coisa. Esse é o nosso propósito. E eu quero que você que está aí do outro lado, o Iban está na tela. Vamos lá. Partilhe o programa. Traga aqui mais pessoas. E pelo menos coloque os teus 1.500, 200, duzentos. Aquilo que tu tiveres, vamos ajudar. Vamos ajudar as, as ligas que existem ali, a luta contra o cancro. Não te esqueças, desde o início do programa foi dito, qualquer um pode ser vítima. A ajuda que dás hoje pode ser um benefício para ti amanhã, porque vai-se uh, vai criar condições para abraçar as pessoas que infelizmente são vítimas de situações do gênero. A Luzmira, o Ângelo foram vítimas e sobreviveram. Estão aqui conosco para contar a história na primeira pessoa. Sobreviveram à falta de condições. Estão aqui nós não queremos que os outros passem por isso. Eu não quero passar por isso. Se algum dia, batendo na madeira, algo do gênero chegar, eu quero sentir que fizemos uma campanha em benefício de pessoas assim e estamos a colher os frutos. Isso pode ser bom para nós, para os familiares. Portanto, está aí o IBAN na tela, não né? é? Agora, é, agora, é agora que eu quero sentir. E eu estou a ver pessoas aí nos comentários a elogiar e falar assim, senhor: não, o IBAN está na tela. Elogia com comprovativo. Eu estou a pedir mesmo, elogia com comprovativo. É fundamental. O, a, a primeira pessoa que fez isso agora foi o profeta BM Samuel. Já mandou 200 mil kwanzas para, sem para o Ângelo e sempre para Luz Mira. Eu estou a mandar 200 mil kwanzas também. Sem, e vocês sabem que normalmente eu não intervenho em doações. É um critério que deixamos para o público fazer, mas isso é uma causa que todos nós vamos nos beneficiar. Em algum dia. Um amigo, um familiar, saber que não. As ligas estão ali. O Ângelo veio o carro como oferta que me deram na semana Rosa Angola. Eu, é, isso é uma sucessão, né? Mas, é. Exatamente. É. E nós temos a Liga do Cancro, ok? Eu não quero falar por vento. Portanto, vocês se puderem fazer alguma coisa que façam. É fundamental. Ah, tens que parar de fazer programas com fulano. Não me coloquem em rota, nós podemos programa com todos. Mas quando você aponta o dedo no o programa com fulano, tem a decência de vir cá! E dizer que sim, este é o programa que eu vou apoiar. Partilhando, deixando um like, deixando aqui alguma doação. Não é só o comentário. É assim, eu, eu, tenho, eu tenho que ser Eu vou ser insensível um pouco com aquilo que são os comentários, porque eu preciso que as pessoas se toquem. Ok? Eu não gosto muito de apontar dedos. Quem me conhece sabe disso. Eu não aponto dedos. Eu gosto de partir para a ação. Olha, é assim, é assim. Falta quanto? 10 mil está aqui. Vamos. Não tem 10 mil, vou bater a porta daquele gajo. Vai me passar 10 desde... mil. Eu vou mandar mensagem aos gajos que costumam. Cadê o pai Diesel? Não, os meus amigos. Eles costumam fazer doações. E não... é. Olha, eu vou, eu, vou, eu, vou, eu vou ligar ao pai Diesel. Vou ligar ao pai Diesel. Vamos ver se ele me atende essa hora. Não, tenho que ir buscar. Tenho que buscar dinheiro para a luta contra o can... ah, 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 Para as ligas que estão ali. É, vou, vou, não vou colocar no outro falante porque eu não sabe que estou em direto. Eu não costumo. Uh, expor as pessoas, mas já estou aqui a ultrapassar uma linha. Mas ele é um amigo meu e, e eu gosto dele por causa disso. Né? A questão da solidariedade é importante. Diz eu! Fala aí, meu chefe, como é que é? É para o meu irmão, desculpa lá te ligar, eu estou em direto, velho. Espero que não te sintas mal por isso, mas eu faço, conheço. Yeah? Nós estamos a fazer aqui um, um programa, um, a falar sobre o Pânico da Mama, que é o mal que afeta uh, os homens e as mulheres. Temos aqui duas pessoas que passaram por isso, Elas falam na primeira pessoa e particularmente também representam ligas eh, que vão cuidando de pessoas que padecem da mesma doença. Portanto, estou aqui a desenvolver uma campanha, é peça a primeira pessoa que vê uma agora a cabeça para ligar, para saber se é preciso contribuir aqui com alguma coisa. Entenda que o profeta BM Samuel já deu 200 mil quanzas, porque são duas pessoas de, de, de organizações diferentes. Eu também dei agora 200 mil kwanzas. É, pai, queria saber se é possível termos aqui é, um contributo do teu lado, com que puderes, óbvio, né? É, é possível. Posso agora para o outro falante, né, pai? Diesel? Ótimo, perfeito, perfeito. Está aqui o pai Diesel, está agora no outro falante, uh, e diz, já, ele já disse que é possível. diz estamos a te ouvir. Ok, antes de tudo, não consegui ouvir muito bem, mas sei que sempre haver aí uma campanha acerca do da

São as mesmas, são as mesmas. Aquelas que já tens. Pronto, pronto. Eu vou contribuir também com 100 mil plantas agora. Boa, boa, perfeito. Chegou-me de surpresa. Eu sabia que podia contar contigo. Só fiz isso mesmo. Eu sabia disso. Sem problema. Então, desejar aí o fórum todo que aí muita força. Obrigado, Pai Lito. Com certeza. Eu não tenho o braço do paciente. Pai, hum. muito, muito obrigado pelo trabalho que tem desenvolvido. Nem sempre eu posso participar, mas tenho visto todo o trabalho que tu tens feito. Hum. E só tenho que te agradecer. E não ligo muito o pessoal que, de uma maneira ou de outra, tenta boicotar o teu trabalho. Isto vai acontecer sempre, mas vai acontecer sempre. É só tu lembrar na história de Jesus Cristo. Você tem hum. feito o feito que tu nunca fizeste, que é ressuscitar mortos. Hum. Mas, assim, mas ah, Então agora se pergunta, quem é você? Hum. A figura de Jesus Cristo. Então, continua a trabalhar. Caminha para a frente, para a Yua. Quem tem o próprio trabalho aqui está no escuro e eu sei hum. também eu, eu já te disse, porque você é mobrada. Eu já te disse, mano. Cada passo que você dá, pai de mim, também estava tá aqui. Eu vivo isso há muito tempo. Com isso, há muito tempo, todos os dias, quem vê a internet, cada dia tem uma matéria nova do pai dizia. Uhum. Então, e eu já então, sei lidar com essa situação. Então eu não ligo. Porque quem não deva, não tem a Não deve. Então fala, caminha para frente, continua a fazer o que você estava tá a fazer e deixar aí, rapaz das melhoras, aí o que frota aí. Eu vou acabar eu também agora com 100 mil bandas. Eu acredito que muita gente também vai fazer o bet Quem está vendo o Maia... Quem tiver mil quasas, quem tiver dois, quem tiver cinco, vamos ajudar. O FUNI já deu a iniciativa, então nós vamos contribuir. Boa. Diesel, muito obrigado, obrigado. pela contribuição, meu irmão. Obrigado, É cara. nós, é nós. Vou ligar agora um outro brado meu, Genilson, vem. Um é, aplauso para o pai, Diesel. Já <laughs> Boa, vamos agora ligar para o Genilson. Vamos já começar aqui a recolher um pouco da massa, né? Uh, Estás yeah. hmm. a, a ver o programa, né Janilson? Oh E ele está a falar de mim ele Não está tá, tá a ver o programa Mas está <laughs> <laughs> yeah. Mas olha, não não esse, esse, esse é o assunto que Vamos falar depois Estou a ligar Janilson Olha uh, e vou te pedir desculpas por estar a fazer isso Estou uh, a ligar em direto uh, Nós estamos aqui a fazer um programa Uh, sobre o cancro da mama, e acabamos de, de ter aqui depoimentos muito fortes sobre algum tipo de necessidade. E o profeta Bem Samuel uh, foi o primeiro a fazer a doação, ele doou 200 mil kwanzas, porque temos aqui pessoas com organizações diferentes, não é que carecem de apoio. O profeta deu 200 mil kwanzas, eu fui também praticamente o segundo a esses níveis de valor, fiz a doação de 200 mil kwanzas também. Uh, ca... 100 para cada organização e acabei de falar com o pai Diesel que fez a doação de 100 mil kwanzas, vamos dividir 50 para cada organização. Então, epá, eu estou aqui numa de recorrer aos meus bradas, que sei que por norma têm esse caráter solidário, uh, envolvem-se em causas. Nem tudo é divulgado, né? mas estou já aqui a partilhar. Portanto, queria saber se epá, se puderes, ali né? alguma coisinha uh, para dar aqui aos nossos convidados que representam essas organizações. Estou em direto, estamos em direto. Mas não estás. No... Atenção, não estás no outro falante. Não sei se tás... não estás ouvir né? Genilson. Ok. Não, não estamos. não estamos em direto, mas não te ouvimos. O pessoal não te ouve. Bom, então agora posso pôr no outro falante, Genilson. Ok, Genilson Eventos, está aqui. Genilson, tás... agora só agora estamos a ouvir, Genilson. Dizias? Ok. Ok, claro, boa noite. a acompanhar o celular

Uh, fico muito feliz pela tua conta. Eu sabia que podia contar contigo. Epa, mano, e, depois, e depois vamos então falar sobre o nosso assunto. Yeah? Tá, está bem, mal porta. E estamos juntos. Perfeito. Obrigado. É assim, eu não vou tomar a liberdade de ligar para toda a gente. <laughs> claro. Mas essas pessoas, claro que sem exprimir os outros que também contribuem dentro da RRPN, mas essas pessoas são uh, aqueles que normalmente costumamos ter contato, não é? Uh, e e eles eh, por norma costumam dentro daquilo que é os nossos trabalhos sempre que há uma causa eles oferecem-se para colaborar não é e aquilo que eu estava a tentar dizer à a, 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 a Luzmira lá está uh, eu, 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 eu vou lendo aqui nos comentários liga para não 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 espera não não me coloquem essa responsabilidade não me peçam para ligar vocês podem fazer as vossas doações. alguma coisa que for, não faz eu tomei a liberdade de ligar para os meus amigos Há pessoas claro. do qual eu não tenho intimidade nenhuma e eu não vou colocar a fatura na conta dessas pessoas, nem o peso. Claro. Os meus amigos, nós temos essa abertura, esse tipo de relacionamento, não é? Uh, e, e eles me autorizaram em algum momento, Fly, quando estiveres a precisar, eu estou aqui, se eu puder, eu não sou obrigado, mas se eu puder, há sempre alguma coisinha para dar claro. e lá está. E isso é que no final do dia é importante. Enquanto isso, uh, há pessoas que já começaram a fazer as suas doações. É o Fly Podcast. Nessa altura, temos aqui alguém que. Ah, mandou... Este, não, mas este mandou para cá o MBWay. isto não, este não é o nosso MBWay. Isto já são euros. O pessoal que está em Portugal. Pois. Este não, não mandou para nós. Este não é o nosso, nosso MBWay não é este número. Eu vou mandar aqui. Número do MBWAI. Uh, e yeah, há... Yeah. Vamos já voltar à nossa conversa. Uh, porque há aqui pessoas que estão... Haver e associar-se à causa. Claro que quem não puder uh, fazer a doação, nós entendemos. né? Uh, e é completamente normal. Uh, apoio para o Ângelo a Lusmira. Uh, Moisés Romão deixa 5 mil Kwanzas. A Mirma do Carmo deixa 10 mil Kwanzas. Gratidão. Um, quem mais? Uh, essa é uma mensagem de alguém que deixa mil quanzas, uh, é de coração, uh, escrevê-la na mensagem. Alguém que fez agora uma doação de 2500 Kwanzas. Uh, não deixou o nome, conta, né? para escrever. É? Todo pouco conta, claro. todo é pouco aí. conta. Apontem aí, ok? E vão separando, pois elas estão a ser endereçadas dos dois lados. Vão fazendo a divisão dos valores, muita atenção nesse detalhe, Ok. Temos aqui mais 4 mil Kwanzaas, aqui vai mil meu de contribuição e vai mesmo fazendo os valores que não tiverem mensagens do género, vai, vai, vai mesmo partindo. Se agora é 4 mil, da do mil de Castro, vão dividindo, dois aqui e dois ali, ok? Uh -huh. Temos que apoiar aqui as causas de forma... ...igual. Uh, uh -huh. é, é o pouco que o pessoal pode contribuir, claro. nós somos e todo, e pouco pouco é conta, muito. todo pouco conta, todo pouco conta. Se é juntarmos muito. um pouco de cada um, com certeza faremos o um muito de todos, Exatamente. Né? O Guilherme um, de Carvalho deixa 10 mil quanzas. Fantástico. Há um, quem pede o nome da conta. Eu vou mandar com muito gosto, Sou eu, Felipe Chiala, para quem está ver e depois se calhar pode perguntar. Uh, uh, o homem disse que temos o nosso MBWay. Mas olha, não recebemos a notificação, então quer dizer que o valor não entrou. Uh, entendam que o, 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 a equipa do Fly Podcast continua sólida. Está aí o Pai Diesel acaba de mandar o comprovativo. Fantástico. Está uh, aí, está feito. A uh, contribuição do Pai Diesel acaba de entrar. Só para que saibam, o Cooper, que é o nosso uh, colaborador. Faz agora uma doação de 10 mil quanzas, onde uh, a divisão será feita para cada lado e a recomendação também que ele deixa. Mete aplausos para o Copa, está aqui a trabalhar. Uh -huh. Estamos aqui a fazer a nossa campanha, estamos aqui a tentar contribuir, ok? Um, porque eu uh, liguei a lanterna. É fundamental e, e, e vou, vou, vou vou manter aqui o alerta às pessoas que estão a ver o programa uh, temos aqui alguém que manda mais 5 mil quanzas e diz 2.500 para cada lado muito ah, obrigado. obrigado eu não escrevo o nome não é mas uh, deixa aqui a mensagem um, para os nossos convidados uh, vamos lá uh, eu uh, e, e quero continuar a apertar na tecla de, de alertar as pessoas, não é? Uh, Luzmira e Ângelo. Agora temos mais pessoas no programa a assistir. E a Luzmila, no início do programa, falou sobre muitas coisas. Que eu, inclusive, tinha uh, perguntas relacionadas ao que já estava a abordar. Isso, às vezes, <laughs> corta-me um pouco. Porque, pronto, nós temos aqui um, um guião. Como disse no início, não sigo guiões, mas isso é um programa específico. Uhum. E nós queremos informar aqui com alguma substância. Mas falou sobre, na altura que foi diagnosticado o cancro da mama, não, não, ainda não tinha sido ah, agraciada pela bênção de ser mãe e, e teve que uh, ter o, o processo de, uh, de menopausa. Né? Eu, eu, eu quero que explique detalhadamente como é que isto funciona. Né? Porque provavelmente há muitas mulheres nessa altura uh, que se calhar foram uh, é afetadas por essa doença e, e não têm informação suficiente. Como é que é este processo dá... eu, eu nem sei como lhe colocar essa pergunta, né? mas acho que entendeu uhum. o meu ponto. Quero que, que, que também nos dar aqui luz sobre isso para o pessoal estar um pouco ilustrar. Pronto, então para dizer que o tratamento contra o cancro é multidisciplinar. Hum. Uh, então, ele varia muito uh, pelo tipo de tumor, uh, o estado em que foi diagnosticado. E quando é diagnosticado no estado inicial, uhum. uh, ele tem um tratamento que também tem muito a ver com a característica do próprio tumor. E eu, a princípio, tinha indicação para fazer quimioterapia, radioterapia uh, e estaria tudo bem. Mas como já havia aquela invasão intradutal, eu disse que o tumor já tinha saído da mama e já tinha mais 21 ângulos nas axilas, uhum. uh, na axila, e um dos quais era positivo. Então, isso mudou o protocolo. Eu tinha que fazer uh, uh, essa hormonoterapia, que é um tratamento com adjuvante, que tem como função bloquear uh, o, o, o fator hormonal. Porque, normalmente, quando as mulheres começam uh, a fazer o tratamento da quimioterapia, para quem está ainda em idade menstrual, que é uma mulher fértil, uh, para algumas células, automaticamente, com o tratamento elas. Entram por uma menopausa ou deixam de menstruar uhum. e depois já não têm retorno. Mas para alguns casos, eh, o período continua. E quando o, o, as mulheres têm período neste, per, nesta fase de tratamento. Elas têm muito mais fator hormonal que pode depois despoletar o surgimento de outras células malignas. Uhum. Então, para evitar que essas, essas células se reproduzam de forma maligna, eles fazem esse bloqueador hormonal que muitas vezes passa por esse processo de menopausa. Uhum. No meu caso, por não ter uma menopausa natural, eles tiveram que induzir com tratamento. Mas tudo isso eu só passei porque na altura Angola não podia avaliar se eu era uma receptora uh, negativa, ou seja, se os meus receptores tumorais eram positivos ou negativos. Uh, então, por uma questão de segurança, uh, os médicos acharam por bem, porque é um protocolo da saúde que fizesse, na, pronto, né? uh, na eventualidade dos, dos meus receptores serem positivos, eu já estaria protegida com a medicação. Só que depois de, de um ano eu recorri, tive que sair fora de Angola para fazer essa avaliação, e descobrimos que os meus receptores eram negativos, então foi suspensa toda a medicação e dois meses depois de terem suspendido a medicação, eu tive retorno do meu período. Uh, fiquei durante aquele período focada no meu tratamento e na minha cura que era o meu objetivo principal e quando então uh, depois uh, me casei já depois de ter tido o câncer eu tive, como tinha o período normal, eu engravidei de forma natural. Tanto é que quando eu fiquei grávida eu própria não queria acreditar, nem né? achei que não era, que não era normal e que para eu engravidar teria que passar por algum procedimento médico, porque já tinha passado por aquele processo da menopausa, mas foi uma coisa muito natural, eu engravidei normalmente sem precisar de nenhum, de nenhum tratamento. E pronto, a maternidade deu-me uma outra visão né da vida, né? foi aquilo que eu já disse, fez-me ver a vida numa outra expectativa, aumentou muito a minha vontade e os meus motivos para continuar nesta luta. Eu antes tinha como principal motivo para lutar e vencer o cancro. Hum, os meus pais, a minha família, o, a minha família sobretudo os meus pais queria continuar a viver por eles e depois então da maternidade os meus filhos, os meus pais e a minha família passaram a ser a minha maior a minha maior motivação para lutar dia após dia e, e vencer esse mal. Um, eu uh, preciso uh, Perceber aqui, um, existem avanços na pesquisa uh, que impactam a prevenção? Sim, existem. Uh, se nós prestarmos atenção, há coisa de, de uns 3, 4 Só anos. para financiar os eventos também já acaba de mandar o comprovativo da doação dos 200 mil quanzas. Perfeito, obrigada. Obrigada. Uhum. Prontos. Então, para dizer um, que... Ai, falei, desculpa, perdi-me. Se, existe, se existem avanços exato, exato. na pesquisa da prevenção. Existem, sim. Estava uh, a falar aqui do caso da matriz uh, norte-americana muito famosa, Angelina Jolie, uhum. uh, que a coisa de três, quatro anos ela passou por um processo de, de remoção de alguns órgãos como forma de prevenção. Uh, o que que aconteceu? A Angelina Jolie teve a mãe com câncer da mama. E ela esteve a fazer um estudo genético que revelou que ela tinha 50% de chance de desenvolver um cancro de mama. Uh, e como forma de prevenir, então, ela teve que retirar as mamas uh, para não ser acometida por um cancro. E, e depois os ovários. Os ovários porque Porque, na verdade, o cancro, uh, até certo ponto, acaba sendo também uma doença uh, hormonal, com influência hormonal. E porque o principal, o principal motivador dos hormônios é o ovário. Então, ela fez essa remoção dos ovários, porque tinha... O, o, o fator genético uhum. aí presente, uhum. uh, que é para poder então uh, fazer essa prevenção. Então, do, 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 dos fatores preventivos que eu conheço, de, com base nas pesquisas que eu tenho estado a fazer, dentro daquilo que são os avanços da medicina, eu acho que a remoção do, do, dos órgãos, para quem tem um fator positivo, para quem tem um fator genético positivo, uh, a remoção dos ovários e das mamas para o cancro da mama, acabam sendo também fatores preventivos. Uh, mas fazer aqui uma chamada de atenção: esses procedimentos só devem ser feitos quando tem mesmo fortes indicadores, porque às vezes as pessoas só dizem não por uma questão de medo e, de, e de, de segurança, eu vou preferir já remover para não ser acometida pela doença. Então chamar aqui a atenção que existe isso isso não é um processo que nós temos que fazer simplesmente porque temos medo ou porque queremos nos prevenir. É importante ter aí um fator bem bem patente porque depois ao removermos esses órgãos nós podemos ter também um de, de, de de, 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 podemos ter um déficit, um défice como é que eu digo, de... há um termo que se usa é que de repente uma falha. Uh, e depois temos a necessidade de fazer a reposição hormonal. Daí então as pessoas terem também este cuidado e esta atenção para não fazerem esses procedimentos simplesmente por medo ou, ou por uma questão de segurança, mas que tenham motivos suficientes uh, uh, para poder então ter este critério. Uh, e também a medicina já prevê isso, para fazer esses procedimentos tem que haver um critério, se bem que também as pessoas têm livre arbítrio de poderem decidir aquilo que é melhor para si, tendo tendo em conta que são adultas, mas é muito importante também fazer aqui essa chamada de atenção. Hum. Eu fico muito preocupado com as crianças, elas são muito afetadas por isso. Uh, qual, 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 qual é o mecanismo que a escola. Se, se é que existe essa comunicação na escola para instruir? para ajudar na prevenção, algum cuidado? Uh, nos tem, no sistema é de educação nós conseguimos ter uh, essa mensagem a ser transmitida já nas crianças. Uh, Permita-me responder esta pergunta. Uhum. Nós temos dois tipos de alicerces educacionais. O primeiro grande alicerce é a família. O meio social onde você está inserido. Uhum. Digo agora, você não tem a capacidade de influenciar o meio, mas o meio te influencia nas escolas você vai aprender apenas aquilo que é essencial porque o professor tem essa obrigação de passar a informação básica para o teu uh, desenvolvimento e evolução não só física mas uh, mental, social como pilar de estrutura de uma sociedade mas o primeiro pilar é a família lembre-se que se não houver valores, princípios, Educacionais dentro de um lar, não vai haver fora do lar. Primeiro passo que nós temos que ensinar aos nossos filhos, e isso eu digo aos meus filhos assim que se levantam, antes de vocês saírem do vosso quarto para fora, façam a vossa cama. Então nós não podemos esperar que seja uh, uh, que sejam as escolas as principais responsáveis a definir o padrão socio emocional socio-psicológico e socio de um cidadão. Devem ser os pais. Vou repetir. Pais. O que é que são pais? Pessoas ávidas por influenciar significativamente. Daí, o primeiro reflexo, e, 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 e eu tive a oportunidade agora de, de olhar, por exemplo, para o tipo de comentário que as pessoas fazem. As pessoas fazem esses comentários de acordo com aquilo que é o estrato social ou a realidade onde estão inseridas. Porque o Fly vê essa cor cor de rosa, o que você está vestido é cor de rosa. Mas eu não vejo as coisas no mesmo, no mesmo prisma, porque eu não tenho os mesmos olhos que o Fly tem. Então nós não podemos esperar que os outros vejam a mesma, as coisas da mesma maneira, maneira que nós. A questão não é aquilo que você recebe. A questão é a forma como você recebe aquilo que você recebe. Então não podem, atenção. Na minha opinião, e, e se eu estiver errado, depois que me corrijam, não devem ser as escolas a dar o primeiro passo. É o meio social onde você está inserido. O meio social e o primeiro pilar o fundamental é a família. Hoje nós temos famílias destruturadas, temos jovens uh, da maneira como, como temos, cheios de dopamina, ou, ou, ou seja, com um, um, um nível alto de, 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 de emoções. Uh, em, Porquê? Porque as pessoas têm os conceitos de princípios e valores absolutamente distorcidos, Flay. Antigamente não era assim. E depois vai dizer, é, esse cota vive no século passado. Tá bom, a minha pergunta é, você escovou os dentes ontem? Flay, você lavou os dentes ontem? Sim ou não? Sim. Pronto, você escovou os dentes hoje? Você escovou os dentes amanhã? Não, você ainda não escovou os dentes amanhã porque você não sabe o que é que o futuro vai trazer. Logo, nós não temos a capacidade de mudar o passado porque o passado é imutável. O que passou, passou. E você vai ver que depois deste programa, amanhã as pessoas já não se lembrarão mais do podcast que falou sobre o câncer da mama. Porque as pessoas estão conectadas hoje, aqui e agora. Mas o que vai definir aquilo que são as diretrizes dos princípios e valores e de uma mudança de mentalidade é aquilo que nós estamos a observar aqui hoje e agora porque isso é que cria o futuro quando você fala na máquina do tempo não é o passado que você uh, viveu e que não pode trazer mais à tona é o futuro que você vai vivenciar por intermédio dos passos que você vai ter como diretrizes agora aqui no presente então não podemos estar à espera que sejam as instituições a fazer aquilo que nós como Tutores, como pais, como responsáveis, como reflexo de uma sociedade, devemos fazer. Ah, mas não, mas o flano o eu não gosto dele, ele está cheio de reflexos negativos. Está bom, que atire a primeira pedra quem não tiver reflexos negativos dentro de si. Se existir aqui entre nós, no seio da humanidade, algum santo, algum santo pecador que não mereça que se lhe atire uma pedra, que atire a primeira pedra nos outros. Aí está o grande dilema das sociedades, aí está o grande dilema da nossa sociedade. Nós estamos à procura e andamos à procura do Messias, quando nós temos o Messias dentro de nós. Nós uh, achamos que a resolução dos nossos problemas está na igreja e achamos que, que os pastores devem ser exemplo, devem ser exemplo realmente. Os pastores, os profetas, os apóstolos. Mas quem deve ser o primeiro o primeiro exemplo? Somos nós. Sabe porquê falei? Porque nós somos co-criadores da nossa existência. Nós temos a capacidade de criar um script da nossa vida agora e esse script ser a história mais perfeita e harmoniosa que existe nesse mundo. Nós temos a, a, a história da nossa vida nas nossas mãos. Olha, vou dar mais um adágio só para terminar. Não, dê vários. Existia numa cidade grega, numa cidade grega, um velho que era chamado de velho sábio. Entretanto, na antiga Alexandria havia dois jovens, filhos de plebeus, que estudaram na maior de todas as universidades do mundo, Alexandria. Logo eles voltam para a sua terra e ouvem que lá na terra onde eles viviam havia um velho sábio que não estudou, que não passou por escola nenhuma. Que era chamado de sábio. E eles que vieram com aqueles diplomas, cheios de estatuto e, e egocentrismo, chegaram à cidade e disseram um para o outro: como é que é possível um velho que não estudou ser chamado de sábio? Diante de nós que estudamos na melhor uh, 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 universidade do mundo, que é Alexandria. Então um virou-se para o outro e disse: já sei o que é que nós vamos fazer. E o outro disse: o quê? Vamos fazer o quê? Ele disse: vamos chegar junto do velho sábio. E eu vou levar um pássaro nas minhas mãos. Eu vou pôr o pássaro atrás das costas. Se ele disser que o pássaro está vivo, eu vou esmagar o pássaro e logo as pessoas vão saber que o pássaro está morto e vão-lhe chamar de intrujão. Se ele disser que o pássaro está morto, eu vou abrir as mãos e as pessoas vão ver que o pássaro está vivo. E logo vão deixar de lhe chamar de velho sábio e o título de sábios vai ser nosso. Então lá foram eles e levaram toda a cidade. Com ele junto à, à porta do velho, do velho sábio bateram a porta e o velho sábio atendeu de forma amigável: jovens, bom dia, boa tarde ou boa noite, de acordo uh, o dia em que estivessem inseridos. O que desejam? Toda a cidade atrás, pronta para tirar pedras e para julgar e para condenar o velho sábio. Eles disseram: Não, velho sábio, temos uma questão para te fazer. Eu tenho um pássaro atrás das minhas costas. Este pássaro que eu tenho comigo está vivo ou está morto? De forma educada e tranquila, o velho virou-se para os jovens e disse: Meu jovem, a decisão e a solução está e sempre esteve nas tuas mãos. Ou seja, a decisão de estar morto ou estar vivo sempre esteve na mão do jovem. Quer dizer que nós temos a decisão e a solução. Para todos os nossos problemas nas nossas mãos. Então, por que é que hei de crucificar e condenar o meu próximo e achar que ele é que é culpado dos meus problemas, quando os meus problemas eu próprio é que arranjei? E por que que eu hei de achar que uh, os, os meus pais é que estão errados, quando eu, filho, não sigo aquela máxima da Bíblia que diz: amai e respeitai os, os teus pais, que quereis prolongar os teus dias sobre a terra tá bom. Até que ponto é que eu... Eu estou aqui a falar, né Mas até que ponto é que eu sou e consigo ser um pai tranquilo para os meus filhos? Há tempos atrás, a minha filha fez uma entrevista uh, do tipo, papá, diga o que é que você acha do, dos teus filhos. Eu tenho muitos filhos. Não vou dizer quantos. Não vou dizer quantos para não assustar a humanidade. Porque senão, senão aqui o povo angolano vai logo me condenar. Uh, são uma equipe de futebol pronto uma não, equipe tu, tu, tu de futebol pronto. Se tu, é, tu sabes como... tranquilo tranquilo são são, não, são são 12 mas eu, eu só tenho oito em minha casa 8 comigo e lá eu fui falando a minha filha mais velha foi fazendo o, o vídeo é a, mais a mais velha tem 23 e, e foi fazendo o vídeo e perguntando o pai o papai o que é que o papai acha dos, dos teus filhos e lá fui eu dando a opinião dos meus filhos mas de forma perjurativa fui falando daquilo que são os seus defeitos e não falei das suas virtudes. Logo, ela mostrou o vídeo aos irmãos e as meninas, de forma, obviamente, na defensiva, disseram: Nós também não gostamos do papá por causa disto, disto e daquilo. Em algum momento, o ego me subiu à cabeça e lá fui eu defender aquilo que é o, o meu preceito enquanto pai. Mas depois, eu tive que me rever, dizer assim: Pô, mas não é que eles têm. Tem razão naquilo que eles estão a dizer em relação à minha pessoa. Porquê? Porque existem os tais reflexos que nós vemos nos outros, mas que não são dos outros, são nossos. Play Squad, se em algum momento você olhar para mim e dizer Ângelo Reis, olha, não gosto do Ângelo porque o gajo é um gajo bué egocêntrico, ele tem a mania que sabe tudo. É porque em algum momento você tem a mania que sabe tudo, só que você não consegue rever esse reflexo em ti. Logo você exterioriza nos outros em forma de reflexo, espelho. Por isso é que você tem uma sociedade doente, onde as emoções estão num nível de cataclismo, porque uh, a sociedade está doente emocionalmente, a sociedade está doente espiritualmente. Daí um nível enorme de doenças físicas, do fórum físico, porque as pessoas não são gratas. Nós somos ingratos. Olha, até a arara, o, o corpo. Respondeu. Respondeu. O ser humano é ingrato para com o seu senhor. Nós devíamos ser mais gratos. Olha, depois da história aqui da, da, da minha parceira, mano, eu, eu, eu várias vezes tive que baixar a cabeça e, e tava eu, eu, quase. Eu te vi. E, quase, tive, tive quase a pedir para, para sair porque não aguentei ver o sofrimento da minha parceira. Mas isso é empatia. É o que nós precisamos mais. Nós somos antipáticos uns para os outros. eu até não vou falar, falar dentro do meu relacionamento. Passo a vida a criticar a minha parceira por isso e por aquilo. Não, vou deixar de criticar a minha parceira e criticar mais a mim mesmo. Em vez de estar a falar dos erros dela, vou falar das virtudes dela. O que é que isso vai mudar? Vai mudar todo um ímpeto a nível social, a nível familiar, a nível espiritual. É isso que nós precisamos. Que venham aqui mais pastores e que olhem para o seu próximo e digam assim: pô, plano. Gosto das tuas virtudes por este e aquele aspecto. Venham aqui mais artistas e digam assim: mano, aquilo que tu fazes a nível artístico é um benefício, um beneplácito para o desenvolvimento da sociedade angolana. Venham aqui políticos e nesse tabuleiro de xadrez que é a política, dizem aquilo que não pensam e pensam aquilo que não dizem. Mas que digam alguma coisa. Que venham para aqui cidadãos desta Angola, desta mátria que é a nossa. A nossa terra, o nosso país, e digam assim: Eu amo Angola, porque Angola, apesar de todos os problemas, é a terra que eu escolhi viver. Então, tá bom, tá tudo mal, mas lembrem-se de uma coisa: No fundo do túnel existe sempre uma luz que brilha para todos nós. E lembrem-se da papoila: a papoila é uma planta que cresce no meio do lamaçal. Ela fica lá no meio da, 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 da lama, no meio, meio do fundo da lama. Mas quando ela apanha um raio do sol, ela desabrocha de uma maneira fantástica e absorvedora. Então vamos observar mais, vamos absorver mais, vamos respeitar mais o nosso próximo e nos amar mais. Nós estamos... Olha para o mundo hoje, mas atenção, isso é bíblico. E é míssera que aconteça para que depois venha o reinício. Nós vivemos em loopings, sabe porquê que vivemos em loopings? Porque nós re repetimos de forma cíclica aspectos das nossas reencarnações que não conseguimos acertar no passado, então vivemos no presente para a nossa evolução espiritual. Por isso é que nós temos momentos em que vivemos um determinado preceito e depois ficamos com a sensação de já termos vivido aquele momento. Porque Deus nos permite ter evoluções espirituais. Nós estamos aqui para isso, para evoluir espiritualmente, faz quadro. Essa humanidade que está agora a ver este programa ao vivo e a cores certamente amanhã já não se recordarão mais do que eu estou aqui a dizer hoje. Porquê? Porque alguns vão absorver este conhecimento intrínseco que nós estamos a passar em benefício de uma causa que é justa, mas amanhã todo mundo já esqueceu e todo mundo já está apagado às fofocas. Às intrigas, aos reflexos negativos, porque as pessoas não percebem. Muitos têm ouvidos, mas não veem, muitos têm olhos, mas não, não conseguem ver, e muitos têm mente, mas não conseguem pensar. Mas atenção, vou para terminar. O tempo é veloz e escasso. E nesse, e nesse propósito de nascimento, crescimento, envelhecimento e morte. Nós temos este tempo para fazer a diferença. Mas atenção, mais um adagio. Conforme dizia Mão Jacoan, o tempo é o melhor dos mestres. Só que infelizmente acaba por matar todos os seus equipos. Olha, eu, eu, eu sinto que fazer um programa só de adagios, porra. Yeah. Não, mas é que um ponto de sabedoria eu particularmente adoro. Uh, aquilo que me faz aprender e vou fazer aqui a retenção uh, e infelizmente é brutal isto Sim. com chave de ouro é. Olha, uh, temos aqui umas doações só para já no final do programa não é? uh, e há pessoas que fazem parte da liga da, da liga, uh, a liga é contra, o contra o cancro a referenciarem que a presidente precisa de descansar ah. exatamente. É, é. Obrigada, obrigada, Boa noite, pai. Todo mundo sabe que com muito pouco, uh, muito fácil faz. Aqui vai o meu 2.000 kwanzas, muita força para os manos. Não é fácil fazer um trabalho como esse nesse país do Punga. Yeah, yeah, é yeah, yeah. um, quanto isso, uh, mais uma doação vmb isto são 10 euros. Fantástico. Um, uh -huh. Estão a apontar aí, atenção! Ei. Aqui temos mais uma doação. Boa noite, Flyker. Quero já parabenizar essas duas pessoas guerreiras que se encontram aí. Pois, feliz, infelizmente, faço parte de uma família com algum historial câncer, de várias mesmo. batalhas câncer. Com o câncer. Conheço a dor de perder entre queridos com essa maldita enfermidade. Deus, Deus, vos vos a oportunidade de renascer, pois ele é especialista em rever voltas e quando ele diz sim, homem algum é capaz de dizer que não. Por pelo voto de Partindo aqui a minha pequena contribuição de 4 mil, quando 2 mil será para ambas partes. Fantástico. Para ambas, com o carinho de Adriano Ferreira. Também agradeço, Adriano. Os um, mais aqui. A doação de 10 mil quanzas Alguém que não deixa nenhuma mensagem, comprovativo. 10 mil. Temos aqui uma senhora já, que não final, a pedir o MBWay Também quer fazer a sua doação para a amiga do cancro. Luta o cancro, desculpa. uma mensagem que não vem com Mais dois mil kwanzas são noções. Os mais velhos têm tido. que é pouco é nosso. E é muito é dos outros. Portanto, a minha contribuição vai para os dois convidados que agradecer pelo que têm feito pela sociedade aqui no Obrigado por trazer estas duas figuras com personalidade própria no programa. Sousa, guardado, é quem esta é uma versão que vem de fora. Fantástico. Diz que está a dar errado. Estou bem no nível e não posso perceber. Ela quer muito doar. Eu penso que é só insistir, não sei. O que é que é possível? Estranho. Okay. Bem, a princípio é tudo a nível de, das doações até o momento, mas vou pedir então à Luzimira uh, que deixe aqui a sua mensagem, se possível, né? uh, e agradecer também a tua presença no programa. Uh, e a palavra para concluirmos. Então, eu ia começar por agradecer ao Flay pela oportunidade de estar cá no teu programa. Até o Inosso, que é um programa, é nosso. É um programa nosso, todos nos identificamos com, esta, com, uhum. esta, com este programa uh, e que tem transformado muitas vidas. Uh, eu acho que as doações que nós recebemos hoje são importantes, uh, mas mais importantes do que as doações, mais importantes do que receber algum valor, que de facto também... Vai ajudar muito as nossas instituições, uh, é, sobretudo passar esta informação, que é de suma importância e é relevância, uh, para dizer que quem esteja a passar por isto neste momento, que a vida não termina com um diagnóstico, uh, vocês devem ser as primeiras pessoas, nós devemos ser as primeiras pessoas a acreditar na possível cura. Uh, tudo começa em nós, na nossa mente, e só chega ao nosso coração aquilo que de alguma forma passou pela nossa mente. Porque antes do coração sentir, a mente pensa. Então, cuidemos da nossa mente, uh, cuidemos uns dos outros, vamos aprender a respeitar, a amar. Não vamos esperar estar numa situação de vulnerabilidade ou passar por certas, por certas provações na vida, uh, para entender que nós não somos melhor que os outros, que ninguém é melhor que ninguém. E que toda uma luta que muitas vezes nós fizemos em prol de questões materiais, desperdício de energia, de competição, de quem faz melhor, de quem é melhor. Uh, no final é, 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 é insignificante, porque a vida é muito mais do que isso. Uh, é melhor um ato de amor, um ato de empatia, um ato de respeito. Eu costumo dizer, pessoas passam, mas os seus feitos ficam. Uhum. Uh, e muitas vezes pessoas que já não fazem parte deste mundo ainda são aqui chamadas porque nós dissemos, olhamos assim, faz quem dera que aquela pessoa que vê aqui é já teria feito já teria agido já teria resolvido e quando muitas vezes temos pessoas à nossa volta e que nós olhamos e estão ali e, ah, não estão uh, não diria que não tenho por ter um termo muito pesado mas não não servem para muita coisa e vou reforçar aqui uh, com todo respeito uh, a minha petição aos nossos aos nossos famosos uh, uh -huh. vamos fazer mais vocês podem vocês têm esse poder vamos nos unir não esperem chegar o outubro rosa para ir pedir a Liga Angola contra o canco para ir palestrar ou para ir testemunhar. Vamos fazer essa luta contra o cancro, vamos unir sinergias para fazer essa luta contra o cancro em Angola acontecer. Não é uma, uma, uma causa só do nosso governo, como eu já disse. E dizer aqui ao governo de Angola, ao Ministério da Saúde, ao Hospital de Oncologia, que o que a Luzimira faz não é uma afronta ao vosso trabalho, mas é chamar aqui a responsabilidade Uh, para o que mais pode ser feito, para amanhã não temos que, que bater no ombro de uma mãe que perdeu um filho e por isso ficou sem nome, para dizer que infelizmente lamentam e não podem fazer mais, porque sim, a Angola pode fazer mais na luta contra o cancro. A Angola pode fazer melhor pela luta contra o cancro. Uh, e é um esforço que depende de todos nós. Uh, e quem estiver a passar por essa situação, continue. Desistir nunca é uma solução. Uh, ninguém sabe do amanhã, nós sabemos do hoje, do presente, do agora. Amanhã ninguém sabe como será e amanhã pode ser o dia que vão anunciar a cura total e definitiva do cancro. Fantástico. Então, se neste momento nós estamos nessa condição, vamos acreditar no amanhã, porque amanhã, na verdade, pode ser melhor que hoje. Fantástico. E de deixar aqui também a minha mensagem de solidariedade uh, ao Ângelo e a todos os pacientes oncológicos, associações e pessoas singulares. Que de facto tem feito um trabalho positivo com o objetivo de facto de ajudar a esta grande causa uh, e, e fazendo a diferença na vida de muitas pessoas. Fantástico. Olha, eh, antes, do, antes de tomar a palavra, só alertar aqui ao pessoal que é Purifilter, está aqui no IBA na tela. Purifilter, que é um dos patrocinadores do programa, temos o patrocinador oficial que é o Baza, o ah. é da Unitel, e eu vejo aqui um comentário no YouTube, né? espero uh, que seja a página da Purifield. por acaso não pensei eles no YouTube mas vamos lá um abraço é o Jaime Soares um amigo meu e o dono da empresa ah. uh, então Ângelo as últimas palavras são que primeiramente uh, se cumpram aquilo que são as premissas de Sua Excelência Presidente da República de Angola uh, camarada João Manuel Gonçalves Lourenço naquilo que concerne a uh, Corrigir o que está mal e melhorar o que está bem. Uh, certamente que uh, todos os políticos que de alguma maneira estejam a ver este programa possam olhar para aquilo que são as necessidades ligadas a doenças do Fórum Patológico, tal e qual como é o câncer, com alguma atenção. E sendo politicamente corretos, uh, deiam a César o que é de César. E a Deus, o que é de Deus. Eu espero que novos caminhos se abram na vossa frente. Que o vento sopre levemente às vossas costas. Que o sol brilhe suave e morno em vossos rostos. Que a chuva caia de mansinho em vossos campos. E até que nos encontremos aqui novamente amanhã num Fly Podcast ou em qualquer outro evento que vise a mudança de paradigmas da sociedade angolense que Deus Todo-Poderoso nos guarde nas palmas das suas mãos. ...também 10 euros uh, deixando aqui a mensagem de que nós voltaremos na sexta-feira. que pessoal, vamos fazer com aquele rapaz aí, né? é? isso, isto, não né? é Aquele poliglota. Uai, desculpa, queria só fazer aqui passar aqui uma informação muito rápida se me permitires, uhum, tá que bem. tem a ver com o programa da Liga Angolana contra o Câncer, os eventos que nós estamos a realizar já agora na festa do, do, da campanha Outubro Rosa uh, estaremos a, a realizar então no dia 27 de sexta-feira uma peça teatral denominada E se Outubro não fosse Rosa, em forma de arte performance, uh, que será uh, no Cinemax de Bela Shopping uh, estaremos com a doutora Stella Constantino, a Sandra Bande Doutora Bertuna Manança, oncologista, e as pacientes oncológicas que vão apresentar em palco, em forma de teatro, a realidade. Uh, eu vou estar do, lá com vocês. A, a realidade da, do, do cancro em Angola. Fazemos questão. Eu, Não, eu vou estar, fazemos porque eu tenho, eu tenho uma parte da peça, okay. que é o poema. Parte perfeito, do poema. Perfeito parte do poema se eu vou fazer então, tá, oh, pronto, eu não sabia, não tinha essa noção é tudo bom, a, acho que a Sandra, a Sandra Banda não passou porque eu também não tenho estado a participar dos os ensaios, dos ensaios okay, mas pronto perfeito. Tá. Uh, já no sábado dia 28 faremos então a grande marcha de conscientização e solidariedade para com os pacientes vítimas do cancro também organizada pela Liga Angolana contra o Cancro e os parceiros com o patrocínio da, da Mundial Seguros uh, que vai começar, ou tirar o ponto de partida o Instituto Angolano de Controle de Câncer e vamos caminhar então em marcha lenta, também com pacientes oncológicos e familiares, até a Baía de Luanda, em frente à Fortaleza. E no dia 29, já no domingo, mesmo mais na feita final, faremos então a nossa gala de beneficência, uh, que acontecerá no, na, no HCTA, a partir das 19 horas. Os ingressos estão ao preço simbólico de 30 mil contas a favor da causa. E teremos uh, a participação da, no momento cultural da, da nossa cantora Ana Joice, que também esteve há um tempo ausente uh, por questões de saúde, mas vai voltar e vai voltar já para este evento uh, da Liga Angolana contra o Cancro. As gingas de Maculú, que nunca nos deixaram ficar mal, caminham conosco também uh, neste nesta, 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 nesta apoio solidário em prol desta grande causa. Teremos também o gênio Francisco, violista. Uh, o Marcelo Cruz, que te, fez uma música muito bonita em homenagem às guerreiras uh, na luta contra o cancro. O, o Richard, e entre outros, né, que estarão conosco que é para poder abrilhantar a gala. As guerreiras que vão desfilar. Teremos guerreiras uh, em tratamento oncológico que, que estarão vestidas pelo, pela nossa, nossa madrinha e, e patrocinadora Antônia do Pósito das Mulheres. Uh, num desfile muito bonito, então comprem os ingressos, ao comprar os ingressos e a participarem da gala estarão a contribuir diretamente para apoiar também os projetos da Liga Angolana contra o Cancro. Uh, esta gala terá, será com patrocínio da, da seguradora Salam. Desde já, nosso muito obrigado aos nossos patrocinadores e a todos os patrocinadores e pessoas singulares que têm estado a apoiar uh, os projetos da Liga Angolana contra o Cancro. Em é meu nome pessoal, enquanto paciente e em nome da direção da Liga Angolana contra o Cancro. Pai, uh, uh, estaria a ser injusto in se não agradecesse durante a época em que eu estive em Lisboa, esqueci-me absolutamente, e eles que me perdoem, uh, que são os meninos do AMBO. Existe um grupo que se chama Laços do AMBO, no qual eu faço, do Ambo. No qual eu faço parte, porque a minha infância foi no AMBO, o meu pai é do AMBO e eu sou do AMBO também, tenho essa parte do sul de Angola, que me ajudaram numa, numa, numa fase muito difícil da minha vida lá em Lisboa. Eu estava sem dinheiro e precisava de, de realizar um exame particular, que é o exame da genética, que é um exame extremamente caro, que é para saber o, de que níveis uh, genético é mais de mil euros, esse exame. Está aí entre os 1.200 a 1.500 euros, esse exame. E foram os meninos do AMBO, do grupo Laços do AMBO, que me ajudaram. Então... Não, não me esqueci de vocês, estou eternamente grato e. Da Pandula, Dondole, ngaça kidila, a todos. Obrigado. Como dizia Paulo, voltaremos na sexta-feira. Uh, temos um programa e na próxima semana, já no final do mês, terça-feira, acredito, vamos ter Gerilson e Israel aqui. Israel, não é? Israel, o podcast. Gerilson estará cá pela primeira vez. Temos muitos assuntos para abordar. Isso já na próxima semana. Mas sexta-feira nós voltaremos. Final da RRPL em dezembro. Sina na com o dia dele. Bilhetes já estão disponíveis. Podes começar a comprar. O contato é o mesmo. Já sabe, não perca nada daquilo que a gente tem feito. E atenção, se algo um tem que viralizar aqui, é isto que aconteceu hoje. É importante que as pessoas tenham essa mensagem. Então dê o teu contributo, partilhe. Nós ficaremos gratos e continuaremos a fazer o trabalho conforme a gente tem feito. Eu fico por aqui e voltarei na sexta nós Forte. Vimos a batalha mais esperada do ano! É. Deste lado temos a gladiador 200 e deste lado temos o gladiador 500. 200 quanzas, o make é todo teu! Com 200 quanzas tens um gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sei caro. Calma que eu não fico para trás. Com 500 quanzas, dou um gig a todo gás. Vem sem demoras, tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, Sou viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 coisas o mic é todo teu. Com um dia, um giga, um giga, um dia, um, um dia, dia, um dia, um dia. dia, tudo o que precisas. Quem te avisa a tua amiga. Big net. Um gig por 500 quanzas a Unitel ofereceu. entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já o um agente Unitel e carrega o teu plano Big Net um gigabyte por 200 quanzas o Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos o gladiador 200 e deste lado temos o gladiador 500. 200 quanzas, o Mike é todo teu! Com duzentos quanzas, tens um gigabyte Isso é algo muito raro Essa é a única vez em que o barato não sei caro Calma, que eu não fico pra trás Com 500 quanzas, dou um gig meio a todo gás Round 2 Relaxa, tudo que é bom Vem sem demoras, tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 coisas, o mic é todo teu. Um, um 3. dia, um giga, um giga, um dia, um, um dia, dia, um dia, um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, um gig e meio por quinhentos com asas A Unitelo for sale. Entra nesta onda e navega Três dias como é Vai já hoje em